Rapaziada, estamos ao vivo, hein? Fala agora o podcast, episódio 305, dia 24 de outubro. Mais um dia aqui vibrando, sorriso no rosto, aquela vibração de sempre, para mais um conteúdo de primeira. Hoje estamos recebendo aqui um camarada, um colega meu de, de, de carreira hoje, um policial penal, mas um policial penal muito mais bravo do que eu e num estado com muito mais trabalho que o meu. Então, tá aí, Oliveira. General ou Marcelo Oliveira? É assim, tenho várias maneiras de, de eu ser acionado, né? Meus familiares, meus amigos, Marcelo, é, no trabalho Oliveira, e algumas pessoas do trabalho e fora do Estado me conhecem como general. Então, para você, do jeito que você quiser, meu irmão. Então, deu uma agora, meu irmão. Então, vou chamar de general, mas o que eu gosto mais é chamar de irmão, cara. Eu chamo todo oh, mundo com de certeza. irmão. Inclusive, general do Exército, vem porra aqui, né? Eterno, eu falo, porra, irmão. Aí o chat fala assim: Porra, caralho, o Globo tá chamando general de irmão. Porra, é, porra, aqui é no podcast somos, o clima né? é esse, porra. É. É? E nada contra os generais, né? Porque eu trago eles aqui também, mas agora, esse nome não tá muito em alta no agora Brasil, não. Né? Parada, o já general tô... já esteve mais em alta, eu né? Já tô à vontade, viu? Isso é. é perigoso, porque Isso eu já é tô bom. à vontade. Isso é bom. Então, se tu tá à vontade, sinal que você tá no Fala Globo Podcast, que essa é a característica aqui, pô. Deixar convidada à vontade e feliz. Meu irmão. Oh, fechou então. Então, meu irmão, vamos nessa aí. Como eu falei, por, o Oliveira policial penal aqui no Rio, Rio de Janeiro. Que, pô, é aonde tudo começa, onde tudo acontece, né? Para parte boa, parte ruim. Acontece muita coisa. Né? Né? a parte boa, a MPB, a praia, né? Uhum. A política, a capital do país. E, infelizmente, para o crime, na parte do crime, né? Que é o, o tema que a gente está aqui. Comando Vermelho, as milícias, rebelião. Acho que aqui é o grande berço da criminalidade. Até historicamente falando, é o grande berço da criminalidade é o Rio de Janeiro. Se você pegar um livro de história falando sobre criminalidade, facções, a parte faccionada, é Rio de Janeiro, né? Desde falando Jacaré, Falange Vermelho, aí, depois vai vir Comando Vermelho. Então assim, é uma é histórico, né? Pois é, irmão, tudo acaba começando aqui, né? E aí depois vai tendo a repercussão por Rio. E não é diferente na polícia. A polícia aqui, também por isso tem muita experiência, muito experimentada, muito trabalhada. E eu quero ouvir aí, cara, de tu. Você não é o primeiro convidado é, da Polícia Penal. Nós conversamos lá bem no início do canal com Alves e também com o Thiago. É foda, já são 300 podcasts, então tem que tomar cuidado porque eu esqueço de alguém e depois ficar ruim fala pra mim. 30 né? anos, fala 300, fala 300. Só que. Eu acho que, pô, o mais cascudo sim é você, irmão, que nós conversamos aqui do Rio. Não tô te jogando essa responsabilidade, fica Não, à vontade. Mas a responsabilidade é nossa. É. Né? Eu assumi quando eu fiz o concurso lá atrás, né? Exatamente. Então tu já tá com 26 anos de casa aí, irmão. Fala, aí, irmão, vamos começar essa história aí, cara. Cara, entrei em 97, já vai fazer quase 27 anos, né? Entrei direto, aí fiz o concurso, passei, acabei fazendo lá o curso de formação e, e fui selecionado dentre aqueles que começaram para ir direto para serviço, que na época era serviço de operações externas, né? Não tinha nomenclatura de serviço de operações especiais. E já era para fazer essa parte de transporte de preso, é, parte de eventuais problemas da unidades prisionárias, a gente que resolvia, era um grupamento que fazia tudo. Isso já em 97. E vou te dizer, quando eu cheguei em 97 isso é uma realidade difícil de aceitar em outros estados ou para outras realidades. Em 97 já tinha arma na cadeia Sim. já tinha armas só que era mais armas artesanais mas já tinha arma na cadeia em 97 a quase 27 anos atrás já tinha arma na cadeia então assim realmente aqui no Rio de Janeiro é tudo meio desproporcional a nível nacional né pô, você vai ver que hoje em dia começa a aparecer fuzis em alguns lugares começa a aparecer armas em alguns lugares arma na cadeia pô isso sempre foi uma realidade no Rio de Janeiro. Né? Agora, com a tecnologia presente, com uma série de implementações de tecnologia que houve no Rio de Janeiro. Então, posso falar de Rio de Janeiro. Realmente aqui melhorou bastante. Mas até um certo tempo atrás, porra, era uma coisa assim. Era bem complicado atuar no Rio de Janeiro, intramuros. Intramuros. Toda vez que a gente entrava numa, numa unidade prisional, a gente sabia que a gente ia encontrar. E a gente, geralmente, a gente encontrava coisas bem pesadas. O negócio foi uma, uma crescente tão complicada, tão complicada. E eu, eu faço questão de falar isso porque não faz parte da, da, da realidade da grande maioria. Aí eu comecei, a né, Encontrei armas artesanais, revólveres, pistolas, pistouse. Aí... Tem um dia que eu entrei na unidade, a gente bateu de frente com sete fuzis dentro, dentro da unidade. Que isso? Sete. Fuzil. Sete fuzis dentro da cadeia. <laughs> isso. Então chegou um momento em que aí foi o JIT criado. Não que o serviço não era bem feito. O serviço era bem feito. Só que era de uma maneira mais empírica. Eu trabalhei com os fundadores do SOI. Né, do isso que a gente falar, o SOI, o JIT é o quê? Início de 2000, né? 2001, 2002... É, é o quê? 2004 começou o JIT GSE, né? E hoje em dia tem GOC, que é o serviço de operações com cães, uhum. tem outros grupamentos, está vindo a Recap, que é a coisa mais recente, que é de Recaptura. Mas quando foi criado lá o CoESPEN, né, o curso de Operações Especiais Penitenciárias, isso foi em 2004. Eu já estava no SOI desde 2007. Então, assim. Teve uma, um período do só e mais um período que o JIT foi testado demais. Então a gente trocou muito tiro dentro de cadeia. Era uma favela, entre muros. Você entrava na unidade, você não sabia o que você ia encontrar. Então o JIT, ele foi criado para ter anteparo balístico. Todos os nossos CPIs são balísticos. A nossa doutrina é de combate balístico, é de combate de arma de fogo. Então a gente atua, hoje em dia, dentro das unidades com um instrumento de menor potencial ofensivo, que é que é uma coisa que realmente funciona, são equipamentos que realmente funcionam, só que a gente fez aquela transição, de, antigamente tocava o alarme e a gente traga o um fuzil na cadeia. Aí um dia chega um cara e fala assim, não, a partir de hoje vocês vão entrar com arma, vai ser essa calibre 12 aqui, com essa munição aqui do elastômero. Aí a gente olhava assim entre a gente, como é que é? Como assim? Peraí, cara. Lá dentro tem fuzil, Porra, tem a gente, tudo. Como... A gente tá trocando tipo de fuzil, como é que você vai falar que eu vou, é. vou é, é, zarabatana? É, é, é xilingue? xilingue? Não, como assim? Eu vou dar bolada de borracha no cara. Quer dizer, o cara me dá tiro de fuzil e eu, eu. Então, assim, até a gente entender como é que a técnica funcionava e realmente funciona, realmente. Tanto que hoje em dia o Brasil inteiro funciona dessa forma. Atua dessa forma. Só que nós atuamos de maneira muito incisiva, né? Irmão, deixa eu fazer um parênteses aí, antes da gente começar a falar sobre só a para para. Falar para o público e tentar entender por que que existia essa realidade, né, cara? Porque não é esperado que dentro do ambiente prisional tenha fuzil. Não é esperado que tenha 38, que dirá fuzil, meu irmão. E por que, que isso acontecia, né? É, minha leitura é a sociedade está pouco se importando para o ambiente prisional, porque ela quer uma parte, uma grande parte. Ela acredita e quer que o cara pague o crime dele. Então não está preocupado com o que acontece ali. O Estado por sua vez é, deixou esse ambiente aí abandonado e se preocupou só em, em, em apresentar na Polícia Civil em dar a notícia e parece que acabou o crime ali, né, cara? Só que tudo isso vai continuar dentro do ambiente prisional. Por que que existia esse ambiente, cara, com fuzil, com armas, é, muitos colocam isso na conta do policial. É, fala pra gente, como que chega sete fuzis dentro de, um, de uma unidade, cara? Eu acho que era um, foi uma série de fatores que contribuíram. Muitos fatores contribuíram. Desde como era estruturada a secretaria, porque quando se divide a responsabilidade, automaticamente ninguém tem culpa. A polícia penal antigamente não era a polícia penal. O cara era um agente penitenciário, beleza. Só que você toma conta aqui dentro, mas o muro era quem tomava conta do muro a okay. polícia militar. Então, se fugiu, a culpa foi da PM ou foi do agente penitenciário? Então, o agente penitenciário lá fazendo o trabalho dele, fazendo o trabalho dele, e de repente o cara pegava o muro ali, subia, botava uma corda descia, e descia, o cara falava: pô, não vi sair. Isso, isso é um peso muito complicado. Dividir a é responsabilidade. Comando não se divide, isso já é uma coisa já de. Da, da área militar, mas eu não sendo militar, eu não sendo militar, mas uma coisa que a gente tem certeza: comando não se divide. Então a responsabilidade, quando a responsabilidade passou a ser toda da SEAP, o mundo começou a girar de uma maneira muito mais consonante. O negócio ficou muito mais tranquilo. Porque agora é o seguinte: nós lançamos a bola, nós interceptamos a bola, se tiver que alguém defender, vai defender. O juiz, como é que funciona? Tá, como é que está o campo aqui? Vamos, vamos cuidar desse campo aqui. Então, meu time, eu que escolhia com quem eu ia jogar. Antigamente não era assim. Você chegava para jogar num time, você não sabia se tinha criança, se tinha velho, se tinha. É, quem é que joga aqui? Então você chegou, você foi convidado para jogar uma pelada que ninguém sabia jogar bola. Então isso era muito complicado. Isso era muito complicado. Tecnologia não tinha. Não tinha como verificar nada. As cozinhas eram dentro da cadeia. Aí entravam caminhões de carne congelada. Como é que se revista um caminhão de carne congelada? Então assim, deu margem a muita coisa. Como realmente entrou? Não dá para saber. Não dá para saber. Não teve uma investigação como uma, uma aquele, aquela. Olha, nós descobrimos que foi assim. Mas quando tirou a cozinha de dentro da unidade, a nossa vida melhorou bastante. Aquela enxurrada de arma acabou. Aquela enxurrada de coisas dentro da, da unidade acabou. Então virou um, um, aquele gato e rato. O gato e rato ele sempre vai existir. Seja na rua, seja na unidade. Agora, aquela enxurrada, aquela avalanche de coisas, acabaram. Se misteriosamente, se foi a tecnologia que veio, raio-X, hoje em dia tem o raio-X para você verificar o que está entrando, detector de metais, aquele negócio todo. Então, a tecnologia, hoje em dia é tudo sendo filmado, então tem muita coisa que nos ajuda a impedir que isso aconteça. Mas impedir 100% é complicado, porque a tecnologia ela não funciona sozinha, depende de quê? Material humano. E o material humano, só por ser humano, ele já é falho. Nem sempre ele é corrupto, ele já é falho. Aí você é aliado à corrupção, que a corrupção é uma outra coisa inerente ao ser humano, que a máquina não é corrompida. A máquina ela pode ser burlada. Corrompida ela não é. E o ser humano pode ser. Então, o que que realmente acontece? E eu vejo lá a sua grande maioria de pessoas honestas e trabalhadoras que tem lá. Mas como em toda a carreira, tem um engenheiro, tem um médico, o um juiz tem. Qualquer carreira que a gente falar aqui, tem a corrupção. A corrupção, ela está envolvida na sociedade. Não importa em qual sociedade, mas a corrupção faz parte da sociedade. E vou te dizer que lá é uma das sociedades menos corruptas que eu conheço. Que a grande maioria pô, trabalha para caramba. É, irmão, eu sei que tu me falou agora. pô A parte de estrutura. Pô, Entra um caminhão, frigorífico ali. Um, carne congelada a arma vai ali dentro como é que você vai revistar tá, dentro tá de uma carne revista. congelada, uma peça inteira de uma se carne você que... não tem se você não tem um um, um scan, alguma coisa do tipo para poder passar e, e se permite isso aí o material humano que tá ali fala bom, é assim mesmo, tem autorização alguém autorizou entrar aí pega o material humano que tá lá dentro da cozinha na sacanagem e vai descongelar Exatamente. e vai fazer a arma chegar lá então assim se o estado de, permite ficar uma bagunça a bagunça convém e antigamente e, assim o poder da mídia né o acesso à informação que é o que você faz aqui é acesso à informação né esse aí, o trabalho que você faz é fantástico antigamente com acesso à informação então assim era tudo muito mais difícil então era tudo muito mais sigiloso as informações eram muito mais verdade o que, que a sociedade quer a sociedade queria uma coisa só. É aquilo que aparece nos filmes: investigação, prisão, julgamento. Parece que existe um, uma porta mágica que, quando bota o cara dentro da cadeia, o mundo acabou. E não é. O mundo continua girando, o mundo continua girando. Então o cara simplesmente coloca lá dentro, acabou. Era um zoológico humano. O cara simplesmente queria o quê? Tirar, né? Alijar esse cara da sociedade. Tirou o cara da sociedade, todos os problemas da sociedade estão resolvidos. E não estão nunca estiveram e lá dentro é aquele mundo louco aquele mundo louco que só quem está lá dentro sabe como é que é é uma sociedade própria regras próprias tudo funciona de uma maneira própria aquilo ali determina como a rua vai ser é o que acontece dentro da cadeia que decide o que vai acontecer na rua nada acontece na rua sem que a cadeia esteja sabendo ou autorize dependendo da demanda do que for acontecer na rua se a autorização da unidade prisional isso não acontece e é o telefone que faz isso? Não é o advogado, é a visita. Tem vários meios que ele tem de mandar uma informação para a rua, uma determinação para a rua. E muita gente fala assim: não, é o celular que faz isso. Não, não é o celular. Infelizmente é o mal-profissional advogado. É o mal-profissional, seja da área penal, seja desse corpo terceirizado, médico, enfermeiro, assistência social. Tem tanta gente envolvida no numa unidade prisional, que não é policial penal. Os que trabalham lá dentro. Então, assim, começa uma rede tão complicada, tão. que abre a margem daquele. Ah, quer saber? Ah, pode ter sido qualquer é. um. Então facilita até ser o mesmo. É, irmão, tu fez uma afirmação aí que é muito conhecida e é muito propagada aí pela mídia. Ah. A liderança que comanda o crime de dentro da cadeia. Né? Aí o PCC surgiu dentro da cadeia. Aí, porra, a liderança do Comando Vermelho. Guerra no Rio de Janeiro, ordem parte dentro da cadeia. Isso aí acontece há anos. Eu escuto isso, por meu entendimento aí de vida. 30 anos eu escuto a mesma as coisa. As lideranças das facções criminosas estão nas unidades prisionais. Isso é um ponto em qualquer estado do, em qualquer estado da federação. As lideranças são presas. Isso é um fato. Alguém tem dúvida disso? Então, a liderança do Comando Vermelho está presa. Porque existe hierarquia dentro da liderança. Mas a liderança, a liderança do PCC está onde? Preso. Presa. Presa. A liderança do Comando Vermelho, presa. A liderança do Terceiro Comando, presa. A liderança... As lideranças estão presas. E por que não que acaba o comando, cara? Só que existem os braços, os, as pernas, os abdômenes. Existem aqueles tentáculos. Não vai acabar nunca. Porque quando você corta uma cabeça, nasce outra. Você cortou, tirou o rabo da lagartixa, vai crescer de novo. Vai crescer de novo. Sempre vai crescer de novo. Agora, tem que atuar. Tem que combater. Tem que combater para o cara achar que não está fácil. Agora sempre vai aparecer um, um outro rabo de lagartixa. E na minha opinião não passa de um rabo de lagartixa. Pois é, irmão. Eu, eu, eu fiz essa afirmação para te perguntar o seguinte: muita gente que tá em casa por não ter o conhecimento bota na conta do policial. Mas nesse ponto mostra que a polícia está trabalhando. Afinal, a liderança tão presa, então. certo? Agora o que, que cria esse ambiente, cara? onde você a, a violência só aumenta, a, o ambiente prisional, a cadeia, continua ali com as lideranças, os caras governando isso. Eu não quero te botar em... Eu em, tenho isso. várias teorias é. e de diversas formas de responder essa mesma pergunta. Eu vou te falar uma coisa, que a gente está falando do público, né? O público tem diversos públicos, né? Tem os admiradores, tem aqueles haters, tem os... Cada um tem a sua maneira de observar. Aquele mesmo fato. Cada um olha de um lado da laranja. Mas é um fato que alguns estados, alguns municípios, têm um combate maior à criminalidade. Sabe quem cria esse combate? A população, em alguma uma parte, uma parte, que eu acho até que, acredito que seja uma minoria, acha que o problema é da polícia, a polícia é violenta. Esse Estado é violência porque a polícia, a polícia é violenta. A polícia não é violenta, pô. Não importa se é Polícia Penal, Polícia Civil, Polícia Militar, a polícia não é violenta, pô. A polícia é feita de pessoas normais, como eu e você. Como alguém que está assistindo a gente aqui. Quem cria esse estado combativo é a criminalidade, pô. Cada vez que eu saio, com maior chance de eu não voltar para casa, faz com que eu seja muito mais combativo na rua. Seja... De, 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 intramuros, pô. Seja. Na Polícia Civil, a Polícia Militar, a Guarda Municipal, não importa. Lobinho, escoteiro, não importa onde você está. Quem transformou hoje o trabalho, né? Sou lotado no grupamento de intervenção tática. É, Para aqueles que não conhecem, é o grupamento responsável de fazer a retomada do Estado na unidade prisional, que ela foi né, momentaneamente né, tomada pela massa carcerária. E eu faço é o isso especializado muito... é o da Polícia especializado Penal. grupo especializado da Polícia Penal. No passado tinha que acionar o BOP, agora não precisa mais porque tem o, isso, o grupo. Isso, por que, que as rebeliões no Rio de Janeiro acabaram? Porque, porque tem... antigamente era o BOP. Mas não é porque o BOP não fazia um bom trabalho. É porque o trabalho na rua é completamente diferente da unidade prisional. O cara, ele assaltou um negócio aqui, precisou correr pra cá. Aí ele entra numa casa. Aí ele aproveita e faz uma família refém. Ele pretende morar naquela casa? Ele vai ficar naquela casa? Ele tá brigando para ficar naquela casa? Não, eu agora a partir de agora eu vou não, fazer uso capião aqui, eu vou morar aqui com essa família, eu sou filho dessa senhora. Não é. O cara tá com medo de morrer. Ele já sabe que ele não vai mais conseguir fugir. Então ele quer se entregar. Ele quer negociar. Ele tá só com medo de morrer. Verdade é essa. Ponto. Dentro da unidade prisional. O cara tá lá dentro. A unidade está tomada. Ele quer se entregar para quê? Ele vai continuar preso lá. Então ele quer o quê? Dias de festa. Eu quero quebrar as portas. Eu quero acessar os documentos de taca-fogo. Eu quero quebrar tudo. Quero exercer a raiva. Sei lá o que, que ele quer. Mas ele quer criar facilidades para ele. Quero quebrar aquilo que o Estado construiu. É depred... Vou depredar completamente o patrimônio. Para quê? Para que depois eu fique aqui com as portas que. Não vou poder me trancar porque a porta é quebrada. Que eu quebrei aqui a parede até reconstruir. Ele quer festa, ele quer algazarra, ele não quer se entregar. Então, aquele, aquele modus operandi de negociação, de negociação de conflito de rua, não pode ser aplicado em uma débita porque não funciona. É uma rotina completamente diferente. Espera aí, eu tenho que mostrar para o cara que ele tem que se entregar. Senão vai acontecer alguma coisa. Não é, Ele não está com medo de morrer. Porque ele acha que lá dentro não vai acontecer nada. E até chegar o BOP naquela época de Aí naquela época, as primeiras 72 horas da Polícia Militar, aí depois que ia passar pra gente. Quando estava acabando as 72 horas, eles resolviam. E, enquanto isso, o policial, que na época não era policial penal a gente penitenciário, sendo torturado, o terceirizado sendo torturado. A família, às vezes, do preso estava sendo torturada, porque não é o familiar dele, mas é o familiar daquele cara que trabalhava né, dentro da unidade prisional, então ele já é margiado, ele já é. Ele é seccionado. O cara que trabalha dentro da unidade prisional já é mal visto pela massa carcerária. Você sabe muito bem disso. Então, o familiar desse cara já. Não, isso aí não é família, não. Isso aí é refém. Então, assim, era muito complicado. Então, todo aquele cenário desgastante, agressivo, para eles era tranquilo. Com a criação do JIT em 2004, já mudou tudo isso. Porque veio uma resolução que falou: olha, as primeiras 72 horas são da SEAP. A gente resolve esse problema em 20 minutos, meia hora, a hora. A gente estava falando da liderança, irmão. Acabou que fizemos esse parênteses aí do, do, do BOP, da, dessa atuação do JIT, que no passado era o BOP. Mas aí, como é que explica a, toda, toda vez a mesma notícia? A ordem partiu de dentro da cadeia, liderança que comanda o crime de dentro da cadeia, cara. Essa, essa, essa provocação aí que a gente tava, iniciamos. Vamos responder ela, cara, com a tua experiência. A minha experiência diz que as lideranças sempre estiveram e estão dentro da unidade prisional. A grande liderança pensante das facções, a gente está falando de, de 30 anos. A pena máxima aqui, é 30 anos? A gente está falando de um período de 30 anos. Nesse período de 30 anos, eu tenho 27. Tem caras que quando eu entrei estava preso e tá preso até hoje. Eu já tenho 27 anos de serviço. O cara está preso até hoje. Por eu exemplo. Vi o cara preso? Quem? Belamar? Não, esse viram Mar não tudo ser preso. preso, não. Esse cara viram tudo ser depois, preso. Né? Tudo ser preso. Grande parte que morreu e foi preso. Agora eu vi alguns caras, alguns homicidas que estão presos ainda. Repercussão na mídia de liderança, né, no caso. O Marcinho VP. O Marcinho VP. Marcinho VP tá. O Celcinho ficou preso um tempão, O Celcinho ficou, mas tá na rua. Venceu. Quando Rádio. eu cheguei já tava preso. Mas Isso. tá na rua. Mais recente agora. Recente. Recente. Tá lá na rua. Então, assim, começou essa. O liderança de Comando Vermelho. Porra, abelha, tá na rua. Abelha tá na rua. Se era pra estar tá na rua, se não era, não sei. Esse é um assunto jurídico. Não sei se deveria estar na rua. Mas o cara é a liderança do Comando Vermelho. Onde processos processo respondia? Quem botou na rua? sei. Mas alguém deve saber. Pois é, e aí responsabilizam a polícia, né? Como se a polícia não desse conta do ambiente prisional e por isso a violência é do jeito que é, cara. É, aí se o policial, porra, é padrão né? dentro do regulamento, o policial que não quer é, expandir a, a, a tua parte de competência... Aí a gente, a gente não nos comunica a gente não fala, né? E aí acaba que esse ciclo se repete. Quando pega um celular dentro da cadeia, porra, a culpa é do policial que é corrupto. Quando o cara está comandando um crime dentro da cadeia, porra, a culpa é que o policial penal é incompetente ou é corrupto. Quando na verdade é, tem toda uma rede, uma estrutura que permite que o cara Hoje em faça dia, isso. Posso dizer com total. Total tranquilidade em relação a isso e hoje de um trabalho que é feito é um trabalho muito forte para realmente abafar, abafar que eu digo é de coibir, né, de impedir que isso aconteça. Hoje nós temos a primeira secretária policial penal. Até hoje nunca foi um policial penal. Então, sinceramente, cagavam. Pode falar cagavam ao vivo? Pode. Pode. Cagavam. Porra. Cagavam pro sistema. O sistema é o quê? Uma gratificação. Vou para lá, ganho bem. Alguns foram presos, então devia, devia haver corrupção, né? Se alguns foram presos, então supõe-se que havia corrupção. Na alta cúpula. Se acontecia, se não acontecia, eu não sei. Mas que tiveram muitas prisões aí, nesse tempo pré teve. Era só uma maneira de ganhar uma gratificação e talvez, quiçá, muito mais do que uma gratificação. Hoje em dia, não. Pô, nós estamos pela primeira vez com a gestão de um policial penal. Pô, o trabalho está sendo um trabalho voltado para realmente atividade fim. Está sendo comprado aquilo que a gente precisa. Está sendo feito aquilo que a gente sempre brigou para que fosse feito. Então, hoje em dia, tem respaldo para se trabalhar. Hoje em dia, você trabalha com uma visão diferente. Pô, antigamente, você fazia ou deixava de fazer, você fazia um bom trabalho, o cara fingia que foi ele que fez. Nem sabia o que tinha sido feito. Se fosse errado, foi você que fez. Então, difícil trabalhar assim. Hoje em dia tem respaldo para trabalhar. Hoje em dia nós temos um. Pô, de boa. De 27 anos, desde quando não era secretaria, e hoje é uma secretaria, desde que na época, quando eu entrei, era um departamento. A, me, a melhor secretaria que eu vi é a atual gestão, pô. E é a gestão de uma policial penal. Então eu tiro o meu chapéu para minha secretária, porque é a melhor gestão que eu já vi em 27 anos. Sem a menor sombra de dúvida. Isso aí dá uma esperança para gente que vão vir tempos melhores. Com certeza, porque na rua só acontece aquilo que o sistema não consegue segurar. E, e, e por que isso, cara? Vamos falar dessa, dessa, dessa relação rua com quem está dentro. A, a, a gente costuma falar que não tem vácuo de poder, né? Então, como você falou. Você corta a comando liderança. Comando não se divide. Comando não se divide. Nossa, Mas é, se você prendeu a liderança, lá na rua não vai ficar vazio, logo alguém vai assumir. Então, se tem o 01, tem o 02. Pegou o 01, 02, vai ter o 03, 01 e por aí vai. O Rio de Janeiro agora está em guerra há um bom tempo. Né? Repercutiu o caso dos médicos e agora repercutiu ontem. Mas essa guerra já está acontecendo há um bom tempo. A morte do Eco em 21... O cenário aí... se modificou completamente. Nós mesmos já começamos a ver esse cenário de uma maneira diferente. A população começou a ver esse cenário de uma maneira diferente. Porque no começo era agradável, era amistoso. Enquanto o Rio de Janeiro é perigoso, sempre foi. Né? Aqui sempre foi perigoso. Não, Agora eu moro num lugar tranquilo. Foi amistoso, pô. A população gostava. E os policiais gostavam. Era o quê? Um grupo de policiais que. Não, a partir de agora não tem mais criminalidade aqui. Beleza? No caso da milícia, né? Milícia. Sim. Não, agora aqui não tem mais tráfico. Tráfico aqui não existe. Porra, que beleza. Até palmas. Fantástico. Não tem assalto? Até que viram que era gostosinho. Tava gostosinho, pô. Caramba. Água, gás, não sei o quê tal. Porra, quantos, quantos milhões por mês? Pô, acho que a gente pode ganhar esse dinheirinho aí. Acabou, pô. Acabou. A milícia ela traz uma, uma parte simpática à sociedade. Hoje em dia, como é que tá? Dentro da unidade já rachou. Eu entrei, no, eu entrei numa época que você tinha vagabundo e extermínio. Ou o cara era simpático a polícia, ele era extermínio, era considerado extermínio. Esse cara aqui, ele não é vagabundo. Ele matava vagabundo. Então, era considerado extermínio. Então você tinha vagabundo extermínio. extermínio era fechado com a polícia, pô. Vagabundo o mesmo preso. É o traficante. traficante. É o, ladrão, o cara é preso, tá. normal. Isso. Normal. Então, você tem um cara preso normal e o extermínio. O cara extermínio ele é simpático à, à atividade policial, mesmo preso. Então, esses caras geralmente trabalhavam como colaboradores. Beleza. Então era muito claro. Ou era salsicha ou linguiça. O cachorro-quente é salsicha ou linguiça. Hoje em dia o cachorro-quente tem carne, tem alface, tem... Purê. Pô, mas é cachorro-quente, pô. Purê é de, feito de carne moída. O cachorro-quente... É... Não, é crítica não, porque eu sei que tem estados que o cachorro-quente é assim mesmo. Mas o cachorro-quente virou uma zona. Porque você não sabe mais... O cara é milícia. Beleza. Mas, Mas tem miliciano que não pode conviver com outro miliciano, não pode ser da mesma cadeia, porque são facções dentro da milícia diferente. O cara que é ex-policial não quer ficar preso com miliciano. O cara que tá preso como policial não quer ficar com miliciano, porque não tem nada a ver, porque esse miliciano é mais vagabundo do que polícia, porque esse cara é fechado com tráfico. Esse... Então, o cara que tá preso no que é chamado de né? parada de homem né o crime o crime aceito dentro da massa carcerada que é o parada de homem o cara que rodou mas ele não era vagabundo não era ladrão não era sequestrador o cara rodou numa situação dele é um crime aceito dentro, dentro da própria massa carcerada do próprio também tem essa aceitação mas hoje em dia virou uma bagunça uma bagunça o polícia preso não se entende com milícia preso eles não se entendem pô não pode tirar banho de sol junto? Não pode ficar preso na mesma galeria? Não pode. Não. Eu sou ex-polícia. Aquele cara é miliciano. Você é pré, você é tralha. Você é vagabundo, pô. Já começa lá dentro. A racha já tá lá dentro. Então você vê que nem eles que estão ali dentro daquele... Eles se entendem, pô. Aí a milícia se juntando com o terceiro pra atacar comando vermelho. Pô. Irmão, isso que você tá falando é interessante, cara. É... Quando eu cheguei no, no sistema penitenciário federal, eu não entendia isso, porra. Porra, aqui é a ala do Comando Vermelho ali, é de não sei quem. Caralho, que porra é essa, irmão? Como assim? Junta essa porra toda aí, cara. Aí os mais antigos, não tem como, vai dar problema, eles vão fazer a aliança aqui que vai interferir lá fora, Pô, realmente, faz sentido. Tem gente que fala assim, não, porque eles vão se matar, eles vão se matar, nós vamos se unir. Isso. Aí, aí eu comecei a entender, porra, faz e sentido. E na penitenciária federal isso criou certos elos verdade, a penitenciária você transferiu o cara de um estado para uma penitenciária federal tem a sua parte positiva tem o seu isolamento da sua área de atuação ok, beleza, mas e as alianças que são feitas lá, isso. na hora que você bota junto num banho de sol, eles começam a conversar pô. eles são inimigos até a página 2 então nesse momento é que a gente vai se unir, por quê? o inimigo do meu inimigo é do meu amigo, amigo e o interesse é comum né cara traficar e ganhar mais dinheiro através do, do crime eu quero estar bem dentro da cadeia eu quero ganhar mais dinheiro na rua eu quero dominar mais espaço eu quero mandar na porra toda é isso que eu quero eu quero dominar eu quero abraçar o mundo é isso que eles querem pô dominar a porra toda então qual é a facção que vai mandar o Rio de Janeiro tá bom para caramba eu prefiro várias facções brigando do que uma facção mandando na porra toda porque enquanto eles estão brigando, a gente ainda tem chance, pô. E aqui o negócio é complicado, você sabe disso. Sim. Então, irmão, aí, pô, eu comecei a perceber isso, né? Essa separação. E aí, depois, como eu sou muito moderno, teve, mais recente agora, a, a guerra do NEM com, com... eu não sou velho, não. Eu sou old school. É, eu pô, sou vintage. Tu é cachorro <laughs> Aí teve a guerra do, do NEM com o 5-7, né? sim. E aí, pô, parece que teve o esse Racha acordo. O dentro da própria Rocinha, né? É, o Racha dentro da própria Rocinha teve esse acordo junto com o PCC, que vem aonde? Do, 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 do presidente federal. Eles iam se unir, mas também não deu certo. Não deu certo. Eles não conseguiram se unir aqui, porque lá no Conselho Pirata, todo mundo quer ser o rei pirata. Entendeu? Ninguém quer ser o comandado pelo rei pirata. Então todo mundo vota nele mesmo. Então essas uniões sempre dão errado. Ainda bem. Sempre dá tá errado. Porque eles são burros pra cacete. É a nossa sorte isso. Porque ele, cada um vota em si. Então nunca existiu o Repirata. Se um votar no outro, o cara é campeão. Pô. O cara é eleito. Porque todo mundo vota em si. E essas uniões são o que? São momentâneas. São momentâneas. Se a milícia se uniu com o terceiro comando, se não vai, alguém acha que isso aí vai prosperar? Não vai, pô. Não vai prosperar. Se é que existe essa união... Porque divulga-se muito que existe essa união entre né, facção com milícia. Se existe essa união, ela não vai perdurar. Eu vou atacar você, vou atacar você, vou te minar, nós vamos fortalecer. Quando eu ver que ali enfraqueceu e eu tô ficando forte, eu vou atacar ataco aqui, pô. Eu não vou querer que esse cara cresça. Porque ele vai querer me atacar. Então eu vou atacar você, vou dar um golpe nele e vou mandar. É assim que eles funcionam, pô. Sim. Então nunca dá certo essa estratégia de união da criminalidade, porque não é de maneira organizada. Na verdade, o não, crime é organizado, mas a estratégia não aqui, é organizada. Né? E tomar aquilo É, até aqui. Mas, irmão, olha só, vamos estruturar nosso papo aqui da seguinte forma. Começamos a falar o quê? É, há 30 anos as lideranças vão presas e comandam de dentro do, do, do presídio. Aí eu te questionei por que isso. Você me respondeu. E aí, fiquei com o entendimento que não basta o cara estar tá preso sem toda a rede de apoio. Tem visita, tem mal advogado que vai levar a informação e não necessariamente é celular. Aí nós chegamos e, e partimos para o ponto onde é que tu falou: porra, o cachorro quente hoje tem de tudo. Ou seja, tem o, o ex-polícia, aí tem o um miliciano. Esse cara não quer ficar junto. Aí tem o um comando vermelho, tem o um terceiro comando. Tem o TCP, tem a ADA, tem um, uma série e tem de. Uma de cadeia, tem, uma é facção, é? tem uma facção só de cadeia, sabia? Tem uma facção só de cadeia, sabia? Só de quê? Só de cadeia. Facção só existe na cadeia, pô. Sim. Povo de Israel. Povo de Israel? Povo de Israel. É uma facção que só cresce. Mas tem alguma ligação com o peixão no. ali no. Sabe o que é o povo de Israel? Ah. É o lixo do lixo. É, o, é aquele cara que ele não consegue ficar mais na facção, e eles vão se unindo. É o cara que a gente chama de seguro. É aquele cara que. Tá. Nem a facção quer mais. É o cara que já pediu seguro. Então, eu, eu, ele não presta pro Comando Vermelho, ele não presta para isso, não presta pra aquilo. E eles, vão, eles foram se unindo e foram abraçando todo mundo. Todo mundo pode vir. Todo mundo pode vir. Todo mundo pode vir. Vou te dizer, é a facção que mais cresceu no Rio de Janeiro, tá? Dentro da massa carcerária, é a, é a facção que mais cresceu. Porque acabou abraçando o neutro. Existia o neutro. O cara não é faccionado, vai numa cadeia de neutro. Pô. Como é uma facção que não é institucionalizada, ela está disfarçada no meio do neutro. Mas e que fora? Qual a influência? A influência, eu não sei exatamente como vai ficar, mas daqui a um tempo isso vai mexer na rua, porque tem mais unidade hoje em dia em Bangu de povo de Israel do que do Comando Vermelho. Tá. E aí o povo de Israel é uma alusão àquele cara que não tem um próprio Estado lá, igual era ano passado. Exatamente. Meu Deus. Meu Exatamente. Deus. É o povo de Israel. Tá. Ele tá aguardando a terra prometida, pô. Tá, irmão, aí vamos lá então. Então Com... ele tá aguardando a terra prometida, ele vai buscar essa terra, pô. Pois é. Ele vai buscar. E aí, cara, como é que dentro do ambiente prisional você fecha essa conta? Eu, eu citei a minha pequena experiência lá no Presídio Federal. Que na minha cabeça não fazia muito sentido. Pô, já que todo mundo está aqui isolado numa liderança, por que, que tem que ficar separado? Aí depois eu fui entender que ali no pátio de Banho Sol, na mesma aula, o cara do Pará, que é a liderança no Pará, está conversando com o cara do Rio de Janeiro. E o cara do Pará vai ser preso aqui na Rocinha. Aí o cara lá de, de Rondônia vai ser preso lá no Complexo do Alemão. Porque eles estão se unindo, pô. As facções que não tem nada a ver. E tu concorda que o cara lá no Pará, que não tem uma estrutura e não tem a Marícia, que o cara do Rio de Janeiro, que é mais experiente, porque aqui o crime começou mais cedo, pega o bizu com um o cara do Rio. Com e, e esse cara do Rio fala: meu irmão, tu pode expandir lá. E ele dá a estrutura, dá o contato. A rede que chega no Rio, chega no Pará, chega em Rondônia e esses caras se fortalecem então quais assim quais são as grandes redes de, de, de caráter nacional tem tem criminalidade espalhada no Brasil inteiro quais são as duas grandes redes criminosas que temos no Brasil hoje Comando Vermelho e PCC pô. sim Comando Vermelho e PCC Ah, qual é a maior qual é a mais organizada não sei alguém deve saber mas eu não sei mas o oh, é Comando Vermelho e é PCC pô então PCC atua num certo pedaço Comando Vermelho atua em outro pedaço aqui Aqui no Rio de Janeiro é Comando Vermelho, mas aqui tem outras facções. São Paulo é PCC, basicamente. Em alguns lugares do país são PCC. Ah, tem braço do PCC fora do país? Dizem que tem. Com certeza. Tem braço do Comando Vermelho fora do país? Dizem que tem. Então, como é que essa rede já se organizou de uma maneira perigosa? Perigosa, pô. E real. É factível, pô. É factível. É só você parar e observar, pô. Estão preocupados com. Se aqui tá tendo um carro que vai na rua e volta? Se, se o cara vai descer com. Porque aqui é assim, né? O cara desce pra roubar uma padaria de fuzil. Normal. Que é normal, né? Poço gasolina, o cara vai roubar teu carro com três fuzis. No Janeiro. Rio de Janeiro, infelizmente, já ficou normal isso. Tá preocupado com isso? Pô, o negócio vai ser muito mais grave do que isso. Com essa organização que eles estão pretendendo, daqui a pouco, eu não sei o que vai se tornar o Rio de Janeiro ou o Brasil, pô. Se essas facções se unirem, eu não sei como é que poderia ser essa resposta da sociedade. Porque a sociedade vai ter que dar uma resposta. Porque o Estado, nós representamos o Estado, o Estado, ele tem uma resposta. Agora. Uma pessoa decide qual é a resposta que o Estado vai dar. O Estado ele tem que tomar conta disso. É a responsabilidade. O Estado é o Estado. Nós somos representantes do Estado. Eu represento o Estado há quase 27 anos. Eu sempre soube o que eu tinha que fazer. Eu sempre fiz o que eu tinha que fazer. Mas amanhã, quem vai decidir o que, que eu tenho que fazer? O que, que vai ser feito? Não sei. Como essa, essa rede está se estruturando de uma maneira tão, tão enraigada, hoje em dia dizem que as facções estão promovendo, né? já estão partindo para o âmbito do particular. Estão virando empresários. Estão tratando a criminalidade de uma maneira estruturada, como se fosse uma empresa. Eles estão realmente virando empresários. Amanhã vão ser o quê? O empresário, depois que ele deixa de ser empresário, ele se torna o quê? Aonde xera, onde será que pode chegar? Será que amanhã é, a gente vai encontrar isso no, no processo eletivo? Não sei. Amanhã não, né, irmão? Hoje já tem, né? Até. É, não, assim, <laughs> eu, eu tava até com dificuldade de entender o que você tá querendo dizer, que você foi dando uma volta e ia falar, é... meu irmão... É, mas fala... hoje em dia a gente tem que dar volta pra fala, falar das coisas. Fala minha língua aí que eu sou meio burrinho, cara, e se é... você não, não desenhar eu não entendo. Mas assim... Eu... Porque o Porque... empresário, você... depois Porque... que ele adquire o, o dinheiro, eu consigo patrocinar o que eu quiser. E aí falta o poder. E talvez o dinheiro consiga eleger um macaco, pô. Com dinheiro você bota o hipopótamo. No poder, assim, um, uma girafa, pô. Basta ter dinheiro para convencer que aquilo ali é positivo. Então, onde isso pode chegar? Não sei. É, irmão, na verdade, já chegamos, né? Eu quero te entender contigo o seguinte: nós estamos correndo atrás do rabo aí, cara, aonde o Estado, e aí com a tua experiência de, de, de policial, né? É, se. Olha lá, irmão, o Presídio Federal, tu trabalha no Presídio Estadual, Rio sim, de Janeiro. Sim. sim. O Presídio Federal nasce em 2006, com o propósito de é, isolar as lideranças. Então, tu, tu tira o cara do Rio e joga o cara para Porto Velho, Presídio Federal de Porto Velho. Aí nós falamos que esse cara vai ter contato com a liderança do Pará, com a liderança de outro estado, da Bahia e tal. E já é sabido que ali dentro, como eles estão tendo contato, estão conversando igual eu e você estão conversando aqui, tu vai falar: porra, como é que é no Rio? Pô, e assim e lá pá, e aí eles vão se fortalecendo eu conheci o bangu na época que o bangu 1 era uma cadeia que ela foi construída para ficar com as lideranças quando você tava em bangu 1, que você não, não, não foi lá para atuar de maneira né não foi lá para intervir de uma maneira né fazer intervenção dentro da unidade rebelada o preso ele falava abertamente para você pô o preso ele conversa, ele conversa, ele fala, ele conversa. Tudo que ele quer é poder falar contigo, para poder atingir os objetivos dele. Mas ele, a princípio, ele conversa contigo de maneira normal, pô. O meu chefe, se o senhor tiver algum problema, pode falar. Não é para corrupção, não. Se o senhor tiver algum problema, se o seu carro for roubado, se o senhor te passar por alguma dificuldade, esquece esse negócio de facção. Aqui em Bangu a gente resolve qualquer coisa. O cara de uma facção falava que em qualquer facção eles resolveriam qualquer coisa, pô. O cara vira fala para você, falava isso pra você lá atrás. Está falando de 20 e quantos anos. Pô, meu chefe. O problema é que o senhor tiver na rua, o senhor vem pra cá que a gente resolve. É, mas eu não tenho problema nenhum de, de facção, não. não. Qualquer problema, não importa onde seja, esquece facção. Traz pra cá que a gente desenrola. O que, que ele quer com isso? Ele queria o quê? Você, ele quer mostrar poder. Aquilo que o senhor não pode resolver, eu posso resolver para o senhor. E o senhor representa o Estado. E o senhor não pode resolver? deixa que a gente resolve. E o cara vinha sem pedir nada de troca. Pô, meu chefe. Roubaram meu carro. Estava sem seguro. Onde foi, meu chefe? Ah, vou ver se eu consigo mandar o carro de volta para o senhor. Nunca aconteceu comigo. Mas já ouvi falar de casos parecidos com esse: do cara chegar e ir na unidade para poder desenrolar para mandar o carro de volta. E o carro voltar. A moto voltar, pô, perdi minha moto, não tinha seguro. Pô, meu chefe, vamos ver se a gente consegue mandar voltar. E mandava voltar. E qual é o recado disso? Que o, que o crime tem o mais poder... O recado é o seguinte... Tem mais poder, crime, que, inclusive, que o crime. Eu polícia. consigo resolver aquilo que o Estado não conseguiu resolver. Aquilo que o senhor acha que o senhor manda em mim, mas, na verdade, o senhor depende de mim. Exato. Pediu alguma coisa em troca? Não. Tá devendo alguma coisa aí? Não. Pesado isso Mas aí, o né? recado foi dado, pô. O recado foi dado. O cara depende de você para comer. Na verdade, que ele tá preso, ele depende de você para tudo. É. Ele depende de você para comer, para se vestir, para socializar, atendimento médico, ele depende de você para tudo, para tudo. Então ele tem a necessidade de mostrar que ele ainda tem um poder. Por como é que eu sou um líder de facção e eu não mando nem se eu vou comer agora, se eu vou eu só posso ir no banheiro. E se eu tiver acesso ao banheiro? Se eu não tiver acesso ao banheiro, até para entrar no banheiro eu tenho que pedir. Se eu estiver na galeria precisando entrar pra cela pra poder usar o banheiro, depende de mim, pô. Não, você quer usar o banheiro? Calma aí, vou abrir a porta do que eu quiser. Então o cara, para usar o banheiro, depende de mim, pô. Depende de tudo, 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 tudo. Imagina pro cara que na rua mandava, desmandava, fazia, acontecia. Pô, de repente depende de você pra tudo. Pra você. Quero mandar uma carta. Eu peguei a época carta. Hoje em dia <laughs> quase não vai mais carta, né? Pô, o cara mandar uma carta depende de você, pô. Então ele tem a necessidade de se autoafirmar. De mostrar que ele ainda tem poder. E o pior é que ele sabe que ele tem. Ele tem poder na é. rua. É. Lá dentro não tem. Então ele tem que mostrar dentro da unidade que ele ainda tem poder, pô. Só como é que ele vai mostrar pra mim que ele tem poder dentro da unidade? Na rua ele tem, né? Porque ele liga. Se ele tiver um telefone. Né? Vai mandar um contato através de um advogado, mandar um recado pra alguém, sei lá, qual é a forma que for. Ele vai mandar um recado e lá fora vão fazer aquilo que ele determinar que tem que ser feito. Não vai ser feito porque eu mandei. Não, não vai fazer porque eu não mandei. Aconteceu isso daí, sem eu mandar, mata os cara, passa os cara, pô. E aí? Agora dentro da unidade. Como é que ele exerce isso? Como é que ele consegue exercer isso? Não, meu chefe. Deixa aqui dentro da cela eu resolvo. O senhor não vai ter problema. É o sonho do policial penal. Deixa eu aproveitar esse gancho aí. É, tá tendo guerra com o Comando Vermelho com milícia. Aí, porra o Comando Vermelho, em tese, né? Foi matar o miliciano. Executaram os três médicos no quiosque na Barra da Tijuca. No dia seguinte, o que, que aconteceu? Os vagabundos o quê? Mostrar poder. Mas de que forma? Que, que quem, quem, quem assassinou os médicos, no dia seguinte, todos apareceram mortos. No poder de quem? Do Estado, da polícia ou do crime organizado com Mano Vermelho? Aparentemente do poder paralelo, né? Porque eles tentaram passar a imagem de que foi uma coisa não autorizada. Os caras fizeram foi isso uma cagada. Não, essa cagada não tá autorizada. Você não pediu autorização para ir lá fazer essa cagada. Então, se foi fazer sem autorização, paga o preço. Né? Foi isso que eu ouvi dizer. E, isso a, é e aí mostrou o que para a sociedade? Ó, o Comando Vermelho acertou as contas. Acertou Desculpa as contas. aí, família. Desculpa aí. Desculpa, sociedade. Já resolvi. Está mostrando que quem manda? Rápido. Eles. E pior que todo mundo sabe que é isso há 20, 30 anos. O que que, assim. Aonde que, que, que o Estado tá errando aí, que estamos correndo atrás do rabo, irmão? Existem coisas, né? Existe a parte ruim, né? Tudo na vida tem a parte ruim e a parte boa. Não importa se a pessoa bebe, se ela não bebe, se ela fuma, se ela não fuma, se ela usa a droga, se ela não usa. Com certeza, com certeza tem a parte sedutora, porque senão não tem a gente que, que usar, né? Cada um gosta de alguma coisa. Todo mundo gosta de alguma coisa. Sinceramente, o tráfico ele tem o seu lado sedutor. Você imagina, eles são igual carneiros que ficam no topo da montanha. Eles não podem descer, pô. O cara, normalmente, o traficante, ele tem que ficar lá em cima. Se ele descer, ele desce de bonde. Se ele andar desfilando no shopping, acontece o quê? Roda é preso e vai ser preso como qualquer bunda mole aí. Verdade é essa, pô. O que, que vai acontecer hoje em dia? Hoje em dia. A gente tem uma diferença desses dois perfis. O traficante e o miliciano, pô. Miliciano é um problema pra sociedade? O tráfico é um problema pra sociedade? É. O tráfico ele tá lá em cima do morro. O cara não consegue se interagir na sociedade. Ele não consegue morar sem ter um vizinho de porta, pô. Só se for outro nível. Mas outro, o cara não consegue descer da rocinha sem ter um vizinho de porta. O miliciano pode ser. Qual é a cara do miliciano? Qual é o perfil? Não sei, pô. O cara é o quê? Tem cara de polícia? Tem cara de vagabundo? Tem cara de quê? Tem cara de passar batido, pô. Vai morar no recreio? Vai morar na barra? Vai mandar onde quiser. Barra e recreio? Tá cheio. Tá cheio. De milicianos? Um monte. Um não, monte. não à toa o alvo era na barra e acabou morrendo os três médicos. Exatamente. Tá cheio lá, pô. Pode ser vizinho da, da tua prima. Pode morar em cima da tua mãe. Pode ser, pode conversar com a tua mãe. Você pode chegar para visitar a tua mãe, tá o cara conversando com ela, pô. E esse cara, ele tem acesso a você. É outro nível de preocupação. Eles têm outro nível de abrangência, pô. Ah, por que isso? Porque ele consegue circular. Até ele ter um mandato de prisão, ele consegue circular, pô. Porque ele não tem aquele perfil, ele não tem aquele rótulo do cara de comunidade, do favelado. Ele não tem esse rótulo. O cara vai descer lá da... da comunidade X e vai vir morar aqui? Não importa onde a gente está? Ele vai estar tá nessa porta aqui do lado? Não vai, pô. Ele não consegue se adaptar. Tem gente na, na comunidade que não sai da comunidade para nada. O, cara, o garotinho cresce vivendo na comunidade. Ele só vê aquilo ali. Então ele admira aquilo ali. Vai, né? Pô, meu sonho é crescer um pouquinho e poder formar ali seu fiel. Pô, eu quero poder formar ali na boca. Pô, eu quero poder crescer na vida. Ele só tem com uma aspiração, pô. Só quer melhorar de vida. Ele nem sabe que é criminalidade, nem sabe que é vagabundo, não sabe que é nada. É só, só ver aquilo ali, ele quer aquilo ali. A gente está falando de um mundinho desse tamanho aqui, pô. É o que você está falando, irmão, para quem tá em casa entender, da forma como eu estou entendendo também, né? Posso estar entendendo errado. É que a milícia é de uma outra casca social e o tráfico daquela cultura da favela. Então, Sim. assim, o cara que cresce na favela, ele, o Estado não foi ali, ele não teve um, uma educação decente, ele, ele, ele não tem uma estrutura social decente, ele vai ter culturas próprias é pra trazer em da comunidade. É para trazer milhudos, por favor, desenha. O, vou, vou fazer um desenho aqui, muito simples. O cara, o, o, o traficante, ele envia de regra, envia de regra, ele ganha dinheiro na comunidade e mora na comunidade. Ele se esconde numa outra comunidade, mas ele vive na comunidade. O traficante, ele ganha, o, o miliciano, ele ganha dinheiro na comunidade, mas ele mora na zona sul, pô. barra, zona oeste. E não é fechado. O cara não tem uma de prisão, pô. O cara circula normalmente. Ele anda de lanche, anda de carrão. Empresário. O cara é empresário, pô. Ele vai morar do teu lado, ele é empresário. É essa, essa mansão do lado da tua. É essa mansão do lado do teu amigo, se de repente você não tem uma. Mas você vai visitar teu amigo, o vizinho dele é um miliciano, pô. É a diferença, pô. O cara é um empresário. Ele ganha dinheiro lá, mas ele gasta em outro lugar. Essa é a diferença do perfil, pô. Alguma dúvida do perfil é diferente. Ah, eu olhei a fotografia, pô, esse cara tem um olhar diferente. Mas na hora que botou uma roupinha, disfarçou, é tudo igual, pô. Esse cara é um cara mais perigoso, porque ele, aproxima, ele se aproxima mais da gente com mais facilidade. Então, se ele, aproxima, se ele se aproxima da gente com mais facilidade, ele consegue tanto fazer a covardia quanto agir de maneira sedutora, pô. Ele tem acesso a você para conversar contigo. Ele Sim. tem acesso ao meio político, ao meio, ao meio empresarial, ele tem acesso a tudo. Ele tem acesso a tudo. Porque ele não tem um rosto pré-definido. Qual é o rosto do... Qual é o perfil do miliciano? Lá atrás era uma coisa. Hoje em dia eu nem sei mais. Hoje em dia, tu não sabe mais quem que é o quê. Já se perdeu. É, aí vamos fazer aqui um, um breve resumo da história da milícia, né? Começa... Com, com policiais, né? com pessoas, com qualquer ideia de que ó, vamos botar ordem aqui no canto, Exatamente. não vamos deixar a criminalidade ficar aqui nesse bairro. Exatamente. Aí ele se aproxima dos comerciantes, cada um dá um dinheiro e eles colocam ordem ali. Certo? Até por isso já explico um aquela pouco. Aquela segurança que o comerciante já pagava para o cara não vir ali roubar. Opa, agora eu já tenho a segurança aqui, eu vou pegar esse dinheiro, vou botar aqui. Uma segurança que funciona. A, A ideia começou até boa. Até por isso aí, já explico um pouco o que você está falando para gente. Que é um camarada que não estava naquele ambiente cultural lá da favela, não estava ali com aquela, todas aquelas dificuldades sociais. É um camarada que estava fora, que falou, opa, calma aí. Vamos deixar esses caras da favela fazer merda aqui não, pô. E aí esse cara vai crescendo, vai crescendo, vai crescendo. E chega nesse ponto que você está colocando para gente. A ideia era extremamente sedutora, pô. Ainda mais pra gente que trabalha nessa área. Ou não? Agora, certo local não tem mais roubo porque os policiais se uniram ali, vagabundo não chega mais perto dali. Pô, beleza, não chega mais perto, ficou uma série de lacunas ali. Eles ganhavam dinheiro o quê? com é, transporte, água, gás, gatonete. Aí começou aquele negócio todo ali. Caramba, só isso aí dá um dinheiro legal, né? É, né? Hoje em dia estão dizendo que os caras já estão já ganhando dinheiro com tráfico, pô. Não sei se é. Mas. Já não tem mais diferença entre o vagabundo, e para mim que era vagabundo, e milícia, pô. Tem uma diferença. A diferença é o quê? Onde ele frequenta. O traficante, ele tá no baile funk dentro da favela. Ele faz o baile funk dentro da favela pra ele curtir o espaço dele. Exercendo o poder, de... poder dele é dentro da comunidade. E o miliciano? Ele tá na casa noturna no camarote do lado do teu pô Se você frequenta a casa noturna, você vai. Não, eu não quero ficar no povão. Eu vou pegar esse camarote aqui. O camarote do lado é de milícia. Essa é a diferença. Ele tá num condomínio. Aí você né? vai pra casa. Não, eu não frequento esse lugar porque eu não gosto disso. Eu sou neurótico, eu não gosto disso. Aí você vai pro cinema e volta pra casa. Aí quando você entra em casa, você dá boa, no... boa noite pro cara dentro do elevador. Quem é o cara que você deu boa noite no elevador? Você parou o carro do lado de quem no condomínio? A, a mansão do lado, já que você né, atingiu um patamar bacana, trabalhou pra trabalhou, trabalhou, conseguiu comprar casa bacana no condomínio fechado. Quem é o cara que tem a mansão do lado? Porque é assim que a gente vê essas prisões acontecendo aí, no dia a dia. Cumprindo mandado de prisão aqui, mandado de prisão ali, mandado de prisão aqui. Só mansão, pô. Sua mansão e apartamental. E aí? Então, o cara ganha dinheiro lá, mas é lá que ele vive, pô. Tá. Irmão, olha só. Isso aí realmente é fato. Não à toa, pô, tiveram várias armas apreendidas aí em condomínio de bacana. É... Alguns anos atrás, aí, 140 fuzis. Sei lá, um número vultoso assim, de mais de 100. Inclusive, no condomínio onde o Bolsonaro tem a casa. Lembra disso? Eram é, um pedaços, né? É. Teve vários lá. Agora tiveram outros, outra apreensão aí de 40 e tantos fuzis. Viu os carros que foram apreendidos no local? Um monte de carro bacana. Então, assim, isso aí é fato. Agora, é, esses camaradas... Quem são as lideranças? Porque no passado, na história da milícia, começa lá atrás, né? Policial Civil, aí tinha o Jerominho, né? Aí tinha o, o, a família do Eco, né? Que é o Três Pontes, agora é, o Zinho. Ali, na verdade, foi uma, um patriarcado, né? Ali foi um. Né? Ali foi um uma, a herança foi passada, né? É. Começou lá atrás, né? Três Pontes que ali eu acho que ali eu acho que foi a primeira a situação que a gente viu da milícia com um cara com certo envolvimento ele conseguia transitar entre essa parte policial e o vagabundo foi o Carlinhos Três Pontes o primeiro cara de lá para cá depois eco, agorazinho, e daqui a pouco é o próximo não sei então assim já virou essa zona é aquele cachorro quente que eu falei para você pô o cachorro quente tem tudo Hoje em dia o cachorro quente tem tudo. É. Sim. Sim. Mas aí quem, quem, é, quem é a liderança? Mano, volta tá colocando alguma coisa na televisão. O que, que é, Mano, volta? Fala aí. São a informação aí que os fuzis apreendidos na mansão na Barra da Tijuca iriam para rocinha. E o que chama a atenção é que são fuzis novos, bem novos. Sim. É bem recente, né? Bem novinhos. Foi. Aí. Esse aí foram 40 alguma coisa? 47. É isso? 47. É. e o cara foi pego no carro, não é isso? Ele estava com a mala no carro, aí a polícia perseguiu, ele jogou a mala fora, não é esse caso aí? Se eu não me engano. Fala, Mano Volta. Acredito que sim, acredito que sim. É, eu fiz uma breve busca aqui e achei bastante, bastante informação bem parecida, só que data é diferente. Sim, sim, sim. Então você sim, vê que é a é prática bem, recente, bem comum. Isso aí é uma sim. situação bem recente. Dia 11 de outubro desse isso, ano, isso, agora. Isso. Tem dias. Então, aí nesse caso, iria pro tráfico. Isso. Então não estamos falando da milícia, né? É. Mas assim, esse camarada, ele não é tido como vagabundo, como no meio social. para ele, ele é um empresário. Ele é um empresário. Ele é um empresário das é armas. o cara que você tá dizendo que tá aí no meio social, é um no restaurante caro, na festa, na boate, no condomínio. E se, se você bota sua filha pra estudar num bom lugar, ele vai pegar a filha dele junto com você, que vai pegar a sua filha. Se você consegue botar a sua filha para numa, numa escola boa. Porque se a sua filha estudar num lugar mais ou menos, você nem vai encontrar esse cara, porque ele vai botar a filha dele para estudar na melhor escola. A melhor escola do melhor lugar. E a, a filha dele vai ser amiga da filha do bacana, do juiz, do Exatamente. deputado, tudo isso. Vão brincar juntos e vão participar eventualmente da mesma festa. Porque eles vão estar juntos na mesma festa, pô. E vão criar vínculos. Com um desembargador, porque não? Um Engenheiro, um arquiteto, uma profissão como outra qualquer. Eu estou aqui com o pai da minha filha. Quantas pessoas será que eu já não encontrei na minha vida nesse processo e eu não soube? Quantas pessoas? Provavelmente já encontrei algumas. Não nessa esfera tão alta, porque eu nunca consegui tá botar lado. minha filha para estudar numa escola tão <laughs> foda. Sim. Mas, em outras esferas, com certeza, pô. Com certeza, meu irmão. Isso aí é certo frequentar rodas sociais diferentes é a nova geração é o crime new generation pô é milícia porra pode ter teu vizinho cara vizinho da tua mãe e, bota isso por, por isso que eles são tão fortes, irmão por isso que, que que se fortaleceu demais hoje com certeza hoje porque... a milícia é que tem a maior, o maior domínio territorial do rio de janeiro Tá na mão das milícias, porque estão naquelas regiões grandes, aqui, Campo Grande. Vamos Santa falar Cruz. abertamente. Por Vamos favor. Vamos falar abertamente? Por favor. Você está entre o dinheiro e o Estado, pô. O dinheiro conseguido de maneira que não é lícita, e o Estado, pô. Porque a milícia começou no meio da polícia, pô. É uma força paramilitar. Eu tenho armas, luto contra o vagabundo, contra a criminalidade, mas eu não tenho esse viés só que o dinheiro é sedutor pô. o dinheiro é sedutor ganhar um milhão é pouco, eu quero ganhar quatro quarenta, cinquenta milhões hoje em dia, área de atuação certos grupos de milícia mandam em quantas favelas qual é o qual é o valor mensal arrecadado por uma por esse nicho eu nem sei mas o MP deve saber. Porque investigação disso tem pra caramba, não tem? Então, quanto é uma estimativa aí de quanto é arrecadado por um grupo de milícia? Tem vários grupos, são va... milícia, não é uma facção criminosa. Existem facções dentro da milícia. Então tem milícia e milícia. E milícia. Falou em milícia, não é um grupo só são vários grupos, tanto que tem grupo que não se topa, é um matando o outro, é um grupo de milícia matando outro grupo de milícia, foi assim desde que começou também. então é porque o dinheiro ele é importante, pô, é pelo dinheiro, é um negócio, para eles é um negócio, eles são empresários, eles acham que são empresários, pô, mas não é isso que acontece. Começou legal, o problema é que daqui a pouco é polícia matando polícia. Então já misturou a porra toda. No começo era polícia matando vagabundo para eu poder morar bem e minha família ficar bem. Então se eu mato vagabundo para minha filha não ter problema, minha esposa não ter problema, é justificável. Na cabeça deles era assim: não, pela minha família eu faço qualquer coisa. Então, beleza. Você acha isso? Tá tudo certo. Agora eu mato outro polícia porque eu não gosto desse cara, pô. É porque eu vou ganhar menos porque esse cara morando aqui perto. Então eu vou lá e mato ele. Eu quero morar só eu aqui com a minha família. É desse jeito que é hoje em dia, pô. Um grupo vê onde é que o outro tá, o nego vai lá matar, pô. Foi o Comando Vermelho que mandou matar os, os médicos confundindo com milícia? Pode ter sido. Né? É, é, foi. A nível foi. de investigação é. é o que parece que aconteceu. Mas poderia ter sido uma milícia e matar outra. Que é comum, a milícia mata outra milícia. Sim. Um vê onde o outro tá, ó, tô vendo um cara aqui. Quanto vale a cabeça? Pode apanhar, é tanto. Beleza, estamos apanhando agora. Pá. É assim que eles vivem, pô. Um matando o outro. A maior parte da milícia é morta pela própria milícia, pô. A maior parte dos policiais são mortos por policiais, pô. A não ser que os caras tenham serviço trocando tiro na favela. Polícia morre na mão de polícia. É assim que funciona. A maior parte é isso. Agora tem a outra, as outras coisas que são sazonal. Mas a polícia é morre na mão de polícia, pô. Mas pra p... você se aproximar o de covardia mim... Covardia ou pacerto. Covardia. Covardia. Covardia, pô. Alguém por questão que vale a pena o cara de uma maneira né, comercialmente falando, o cara ele entende que para mim vai ser mais vantajoso se você não estiver vivo, Aí eu vou lá e mando matar você, pô. Quem vai matar você? É um cara que pode se aproximar de você, pô. Glauber, eu vou te falar uma coisa. Um cara com estereótipo não se aproxima de mim porque eu não deixo, pô. Quem se aproximar de mim, aproximou de mim. Eu tô parando meu carro. Um cara com estereótipo diferente. Olhei, me senti mal. Eu, pum, eu tô mal. Um. Opa, tranquilo? Não, levanta a cabeça. O que que houve? Nada, levanta a cabeça, gira. Ah, beleza. Abaixo. Ah, desculpa, é Rio de Janeiro, pô. Rio de Janeiro, pô. tô chegando em casa com meus filhos. É preocupação, é só isso. Não, só me desculpa. Boa noite, boa tarde. E siga em frente. Vida segue normal. E o policial? Um cara com um estereótipo normal. Que, não, na verdade, não tem estereótipo. É um cara que tem um, uma aparência normal. É aquele que você está acostumado a ver. É onde você está acostumado a conviver. Você convive o quê? Praia? Academia? É um esporte? É um. É língua? O que, que você quer fazer? É faculdade? Não importa. Esse cara tá do seu lado. E você vai ficar ali um maior tempão do lado dele e só vai saber quando ele for preso. Fulano foi preso? Fulano era isso? Capaz, que doideira! O cara tão gente boa! Cara, tão bacana, tão educado, tão legal. Pô, o filho dele brincava com a minha filha. Amiguinho da escola. É, assim é a nossa vida, cara, hoje em dia. É o Criminal Generation, cara. Porra, meu irmão. É a nova face da criminalidade, cara. E esse cara, ele te mata a hora que ele quiser, pô. Ele para aqui do seu lado, troca ideia contigo, te pergunta uma coisa, compra um repolho, você compra um saco de farofa e vai embora, pô. Quando você virar as costas, pagou, o cara te mata, pô. E tu nem sabe, nem viu. Tu nem sabe o que aconteceu. E você, polícia pilhadão. Meu irmão, chegou perto de mim, eu faço e aconteço. Você morre comprando um saquinho de farofa, pô. Um repolho. E o cara comprando um alface. <laughs> Aí você pagou, puxou a carteira, passou o cartão, o cara, mas te matou, pô. Fez a salada. Salada pronta. Caralho. É o um New Generation do crime, cara. Depois, mano, volta. Não entende porque eu só vivo sozinho. Porra. É, mano, volta. Por isso aqui é a gente tem que se isolar é. e viver de, do lado de pessoas que a gente conhece, porque só ficar perto de pessoas que aparentemente são tranquilas, de repente, não dá essa tranquilidade que a gente espera. É, o inimigo mora ao lado. Mora ao lado. Agora, se eu ainda resolver ainda falar que o inimigo do meu inimigo é meu amigo, aí fodeu, né, meu irmão? A gente não tem mais para onde correr, cara. Faz sentido o que eu tô falando? Total, pô. Total, total. E todo mundo que tá em casa assistindo a gente. Eu acho que tá entendendo. Entende, entende já viu uma cena dessa. Com certeza. O fulano que foi, que foi preso e tal. Que isso, cara. Agora, irmão, é... Tá. E aí a, a milícia evoluiu, o tráfico de droga também evoluiu, o traficante, aquele traficante oriundo da, da, da comunidade. Porque a comunidade, sobretudo... É a exclusão social. O Estado permite que aquelas pessoas fiquem em determinado local, interessa a camada econômica mais favorecida, porque eles querem que o trabalhador, que a massa de, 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 de força de trabalho, esteja no grande centro. Então, por que a prefeitura permitiu que uma favela ficasse grandona? Quem mora na favela é a pessoa que veio de outro estado, ou vem de uma família pobre, e esse cara trabalha no comércio, em Copacabana, no Leblon, em Ipanema, na casa das pessoas que, que têm grana. É assim que funciona. Você vai pagar uma passagem do, da tua funcionária, do teu funcionário, de 40 reais vindo de Santa Cruz, oh, é ou tu vai um pagar né? só um, um, um ônibus ou então e vai até. Você é um metrô. Isso. De repente, o funcionário vende metrô. Que mora na própria Zona Sul, pô. Isso, exatamente, dentro da comunidade, dentro da favela. Beleza, isso não tem nada a ver com as pessoas, os trabalhadores que estão ali. Eu quero dizer o seguinte, o Estado, o Estado, a Prefeitura, ao longo de anos e anos, foi permitindo esse crescimento das cidades dessa forma. E ali dentro se estabelece um crime, né? Que tem essas pessoas como escudo. Então o cara fica lá no alto da colina, com um fuzil, vendendo. E aí pessoas vão fazer essa droga sair daqui e chegar aqui. Com muita facilidade. Não precisa atravessar a cidade toda. Só que aí, esse criminoso é o traficante de, o de Havaiana. Droga. O Disque Droga. É, o Disque droga, O WhatsApp cara vem, hoje. O cara vem com um carrão importado levar a droga na porta da tua casa. Esse cara, ele tem aquele perfil lá da favela do cara que é o Vaporzinho que entrega ali a droguinha ali? Ou ele tem um perfil do cara que é teu vizinho? O cara que chega com o carro importado da Zona Sul pra levar droga lá. Sim. É o perfil, pô. Perfil. Na verdade, assim, hoje, vai. A sociedade e a criminalidade está se reestruturando. Antigamente o que Era um, um muro que escondia o que acontecia ali dentro. Se eu peguei o cara, joguei lá dentro daqueles muros, a sociedade está segura. E eu não preciso ver aquele cara, eu não quero saber o que acontece com ele. Não interessava o que acontecia com ele. Agora há um interesse em saber o que acontece com ele, mas antigamente não tinha. A favela foi a mesma coisa. Eu não quero ver esse cara, bota ele lá e eu não sou obrigado a ver. O problema é que a favela desceu. A comunidade desceu pro asfalto, pô. Hoje em dia o cara que tá dentro da unidade, ele Pode influenciar o que está acontecendo aqui fora. Eu conheço o Brasil inteiro. Porque, com essa situação dos cursos, que eu viajo o Brasil inteiro no negócio de curso, né? Já praticamente já tive em todos os estados dando curso. E isso faz com que eu conheça o sistema prisional de outros estados. Alguns estados eu conheço até muito bem. Quando você tem um sistema prisional atuante, atuante mesmo, é a política de Estado, pô atuante dentro do sistema prisional, pô, a rua fica ó, suave. Eu vi isso em alguns estados. Eu tô vendo isso hoje no Rio de Janeiro. Está havendo um combate intramuros dentro da unidade prisional. Tá vendo? Mas para melhorar, tem que ficar muito ruim, pô. Tem que ficar muito ruim. O que aconteceu ontem? É um exemplo perfeito disso. O Estado atuando no que tem que atuar. Aconteceu o quê? Queimaram quantos ônibus? Quantos ônibus? É, 35. 30, 35 cinco. Teoricamente, tacaram fogo num trem, e Isso. caminhões e tal. O Estado fazendo o trabalho dele. Qual é o tiro que o Estado tem que tomar? Nenhum. O Estado não tem que tomar tiro nenhum. O Estado tá fazendo o papel dele, pô. Eu vi o depoimento do, do nosso governador. Eu acho que ele Vai fazer um trabalho dele, pô. E tá deixando quem tem que trabalhar, trabalhar. Porque só vão reclamar quando o trabalho tá sendo feito. Pô, o vagabundo tá lá em cima da favela. Quando ele tá pertinho de ser preso. Encurralado. Alô, meus amigos, taca fogo aí embaixo. Taca fogo em tudo, taca fogo em tudo, taca fogo em tudo. Porra, os caras estão chegando aqui, os caras estão chegando aqui. Eles mandam zoom a favela, não é... Pra Pra ter uma oportunidade de, de repente do cara não chegar? Pô, tá sendo feito isso aí. Foi estratégia do quê? Do crime, pô. Estratégia. Se foi milícia. Que eu não sei se foi, mas se foi milícia, que deve ter sido. Estratégia do tráfico de droga, pô. Taca fogo na porra toda. Isso é estratégia do tráfico, pô. Isso é coisa de polícia? Taca fogo na porra toda? Eu tô com problema, não. não conseguimos subir a rocinha. Taca fogo na rocinha? É assim que a polícia faz? Não, nós estamos com problema de entrar no complexo alemão. Taca fogo no complexo alemão? Isso é coisa de polícia? Taca fogo? Se foi a milícia que mandou, ajuda um vagabundo, pô. Taca fogo na porta toda aí. Taca fogo no ônibus, taca fogo no caminhão, taca, taca fogo em. Mais quem? É, ontem foi o seguinte, Mano Volta, é, eu vou pedir pra tu contextualizar aí com as notícias de, de jornal, o que que eu acompanhei? Grande Mano Volta, obrigado, mano. Tu é o cara, hein? É, o que que eu acompanhei? O, a Core fez uma operação, Sim. a Polícia Civil, Sim. pra pegar o Zinho. Aí pegou o sobrinho do pegou Zinho. Pegou o sobrinho. Zinho, que é irmão do no Eco. No combate, no combate. Sim, cara. Zinho, que é irmão do Eco, né? Que, que foi morto em 2021. 2021. Mano, volta e tá com o computador ali, vai, vai dar as é, informações. Aí o Ponte pra morreu, gente. assumiu o eco, aí do, do eco o Zinho. Exatamente. Aí, aí pegaram ontem o sobrinho do Zinho. Pegaram o sobrinho. Também. Faustão, Beleza. Faustão. A foi trabalhar, diz? isso, é. o Faustão. É, porra, depois disso, tiveram a, a, o terror no Rio de Janeiro queimando o ônibus e tal. Aí hoje foi o velório. Aí ontem a polícia estabilizou, né? Ou a polícia estabilizou, os caras pararam de fazer. Né? Na ótica da polícia, a polícia estabilizou, mas na ótica dos caras, como você acabou de falar, eles, eles testam o poder o tempo todo e reafirmam o poder deles. Ó, Sim. queimamos esses aí, vamos parar. O recado tá dado. Pode ter sido isso também. E aí, rolou vários, vários, vários alertas hoje: que o velório seria as três e eles iam dar uma trégua até o velório o que faz um certo sentido, né? Vamos respeitar o morto ali, o nosso, nosso irmão aqui. É porque a vamos gente fazer o velório e tal, vamos concentrar a atenção para ele e depois a gente continua a nossa guerra. Não sei como é que tá o Rio agora, se tá tendo alguma alguma merda. Eu acho que Mas que eu recebi estar... eu acho que deve estar tranquilo, não tá não? Eu recebi um áudio, né, que falava, né? É... tu tem esse áudio tem, também, tem, né, tem, que tem, falava, tem. ó, é, hoje tá tudo fechado aqui três horas e tal, vai ter o velório vai começar novamente, não sei como é que tá mas mano, volta qual, qual é a informação aí sobre, sobre ontem acredito Quem mandou? que não tenha nada, né tá tendo não, alguma coisa? Não tá acontecendo nada agora, tá? por hora, até, até então não até então a gente não tá sabendo de nada, não e... Vou te falar, mano. a operação da polícia civil, né houve, houve a troca de tiro com o traficante, o miliciano, que é o 02, né Vale contextualizar, contextualizar que ele é o 02, né? e foram três, né? a Core, a DGPE e a Polinter, e inclusive o Faustão, o Teteu, né? Teteus, era apontado como número 2, investigado pelo menos 20 mortes. É, inclusive, ele mais cinco suspeitos foram denunciados pela morte do ex-vereador Jerônimo, o Jero, Jerominho que é apontado como um dos fundadores da milícia, né, lá nos anos 2000. Liga da Justiça, né? Liga né? Da Justiça, né? É, em Campo Grande. E então, por conta da morte dele, diversos mas eles não usam foram... mais esse nome da Liga da Justiça, né? Não, já não. já não usam mais. Não, não. É só, só o, o Jerominho mesmo Sim. foi morto supostamente pelo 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 Faustão, né? E diversos ônibus foram queimados em diversas loca... localidades da Zona Oeste como forma de protesto. Inclusive prejudicando os moradores. né? O BRT interrompeu suas atividades para que não houvesse Uma mais. O ramal de Santa Cruz, eu acho que também estava interrompido, né? Perfeito. De Campo Grande para lá, eu acho que não estava funcionando, não é isso? O BRT ele, ele interrompeu e prejudicando milhares e milhares de pessoas. Aí estima-se que há algum prejuízo em torno de 35 milhões, né? Cada ônibus é quase um milhão, mais a questão do trem, enfim. Que foi... Foram ônibus convencionais e mais o BRT, Isso, né? BRT exato. foram alguns, mas eu acho que aquele frota de transporte normal, acho que foram a maior parte queimada, né? Perfeito. Acho que BRT foi menor. Isso. E, e o que, que, que parece é que é um, é um negócio de família, né? Como você falou, né? O patriarcado ali, negócio de família. Ele é o terceiro da família que morre, né? Já. Não sei se já ou se, enfim. É, em confronto com a polícia. Então isso daí vai passando, né? de um para o outro e eles mesmos se matam, né, na maioria das vezes, né, assim como o jogo do bicho, entre outras, entre outras atividades criminosas. Mas é, é, desse caso foi com a polícia e houve esse protesto, né, conforme estão protesto, se sempre... matando há muito tempo e eles vão continuar se matando porque eles não, eles não eles não estão matando pessoas, eles estão buscando dinheiro, pô. Eles não veem um, uma munição como um tiro. É um investimento. Eles estão investindo. Eles se acham investidores da Bolsa, pô. É, mas é o crime, o crime é isso, é investimento, pô. O cara imagina o quê? Não, vou pegar isso aqui, vou fazer isso e vou ganhar tanto. Não, esse cara está ganhando tanto, eu vou ganhar o tanto dele. É assim que funciona. Então, é, é muito simples. É, Para eles é matemática, nós temos valores, pô. eles têm outros valores. O valor dele é monetário. Nós temos valores. Irmão, deixa eu ler a mensagem aqui do Leandro Gama. Ele falou: Minha irmã mora em Santa Cruz, disse que o BOP ainda se encontra lá e a cidade está vazia. Aí depois ele fez um, um outro comentário falando que um ônibus novo custa 800 mil. Ou seja, foram 35 ônibus. Isso. Então, quando você queima 35 ônibus, você afeta diretamente o interesse do Estado. Lembrando que o, que o ônibus é uma concessão do Estado. É uma concessão do Estado. E, e quando Mas a empresa é de ônibus é mais tem um prejuízo. É o trabalhador que não consegue trabalhar, pô. Não, sim. Né? Tem isso também. Mas quando o ônibus, quando, quando, é, quando essas empresas de ônibus elas têm prejuízo. Esse dinheiro vai entrar na passagem. Esse dinheiro vai entrar na passagem e o Estado vai aumentar a estrutura. Exatamente. Então chega a dar a um nó na cabeça. Não perde, a empresa não perde. E lembrando que aqui no Rio tem um dono de empresa de ônibus muito grande, muito poderoso, que a esposa do Sérgio Cabral é advogada dele. Hum? É, não é. me faz falar o nome não. E aí tem essa, essa relação, cara. ela tem um histórico de advocacia embaixo, e tal. Né? Passou um e... negócio no meu pé, aqui. <laughs> É, é. Tem ah, aí, tá. não. exatamente. E vive no Boiengo, né? Um nome desse, né? Então, então assim, meu irmão, é tudo muito estranho. Por que que queima ônibus para faz, fazer o terror? Sim, também. Mas lá na frente esse dinheiro volta na passagem. Exatamente. Mas vamos voltar ao caso aí, irmão. Vamos voltar ao caso. Então, foi tudo isso. O Estado em tese estabilizou o terreno e em tese quem botou fogo em tudo foi o bonde do Zinho. Que lá atrás se chamava Bonde do Eco, o irmão dele, que morreu, numa operação com a, com a Polícia Civil também. Que era o bonde do que, Três Pontes. Que era o bonde do Três Pontes, mas lá atrás é a Liga da Justiça. Então aí tá um braço da, da milícia. Só que quando o Eco morre, tem o Tandela. Que era que era a desconfiança do Eco. E agora é desconfiança. E agora é rival do Zinho. É rival. E aí eu fui ver uma reportagem que falava também que. que o, eles queimaram várias vans. Eu não lembro se foi o Tandela queimando. Queimando. O zin queimando vans em região do Tandela, que o Tandela concentra mais na Baixada. É que teve uma época que o Tandela tava em guerra aí direto e tal. É tá uma, uma zona. Tô te falando. Então, meu irmão. É aquele bagulho do cachorro-quente. Essa guerra é antiga. É. Essa guerra é antiga. O que aconteceu ontem foi que os caras ficaram puto porque o Estado entrou na guerra deles com a polícia civil, indo pegar o Zinho e matou o cara. Verdade. Só... A milícia não está acostumada com combate, pô. Eles estão acostumados a matar. Mas não do Estado não dá a combater. Não é tradicional isso. Porque isso é mais velado, pô. Era o quê? Eram pessoas que viviam num ambiente comum, se passando por pessoas comuns, e ali... Né, exercendo aquele, aquela pseudo-liderança ali, aquela, aquela segurança velada daquela região ali. Então, isso não gerava um combate. Só que a proporção que isso está tomando está fazendo com que o Estado se posicione. Então, quando o Estado se posiciona, eles estão altamente bem armados, altamente bem armados, isso aí é um fato. Se os bicúrios vão se beijar? Então na hora que um fuzil apontar pro outro, o que, que vai acontecer? Bala, pô. Esse fuzil está aqui. Eu não quero confrontar com ele, eu dou a volta. Agora se vão vir na mesma rua, vai encontrar balaria, vai comer, pô. É balaria, pô. Só que agora vai estar tá começando a ter esses confrontos. A tendência esses confrontos aumentarem e daqui a pouco vai piorar, porque tudo que era só questão de um peteleco, pô. Ah, quer saber? Eu não vou ficar morrendo por causa disso aí. Ou o cara sai ou o cara combate. Tem. A porrada de cara do tráfico da mirando pra milícia? O tráfico já tá acostumado a combater polícia. Então daqui a pouco a milícia tá combatendo a polícia, pô. É matemática de, de rua. Matemática de rua, pô. Matemática de cadeia, matemática de rua. Tem as, as matemáticas, né? Daqui a pouco a milícia está combatendo polícia, pô. É questão de tempo. Na minha opinião. É a, a milícia, cara. Esses caras todos, boa parte roda na mão da polícia civil, o que gera um, um grande questionamento para a polícia militar. Por que, que a polícia militar não bate na, na milícia? Tá, tá aí, eu acredito nessa explicação que você acabou de falar. A milícia não, não vai trocar tiro, não enfrenta quando não é uma ameaça para mim. Eu não tenho aquela necessidade de combater primeiro, né? Vou deixar para combater depois. Se isso me trouxer problema, vou ser obrigado a combater. A não ser que alguém me mande. Porra. Tem aqui o tráfico de drogas aqui. Tem a milícia aqui para combater. O tráfico tá me dando tiro. A milícia não tá dando. Não, a milícia vai ficar aqui, depois eu vou lá. Eu vou ficar combatendo aqui, pô. No momento que esse cara começa a me dar tiro, pô, aí eu vou dar tiro também, pô. É isso que tá acontecendo, pô. Volta aquele assunto. A polícia ela não é agressiva. A polícia, ela não é naturalmente agressiva. A polícia, ela é reativa ao nível de criminalidade que existe no local onde ele atua, pô. Se a polícia aqui toma tiro todos os dias, esse cara sai de casa com medo de morrer. Ele sai adrenalizado, ele volta adrenalizado, chega em casa e continua adrenalizado, pô. Então, esse cara, ele se torna um cara com... Um grau de, de agressividade maior do que as pessoas normais, pô. Agressividade. Mas a agressividade ela ainda é controlada, pô. Isso é um mandamento de operações especiais. De agressividade controlada. A agressividade não é um problema. Todo policial tem um nível de agressividade. Tem que ter. Senão ele não sobrevive. Agora, se for descontrolada é outra parada. A agressividade todos têm. Então o nível de agressividade vai aumentando, pô. De acordo você mora. Se você comparar o policial do Rio de Janeiro. Com, não quero né, falar mal de lugar nenhum, mas um lugar do interior, onde seja um lugar mais lúdico, mais próspero, qual o nível de agressividade maior, do policial desse lugar lúdico e próspero ou do Rio de Janeiro? Janeiro, pô. Eu não sei nem se existe alguém com nível de agressividade maior do que o policial do Rio de Janeiro, mas não estou falando mal de outro estado, estou falando que aqui é pior. Aqui é pior. Mal eu tô falando de mim mesmo. Tá falando... Falando... É, exatamente, <laughs> tá falando bem. Eu tô falando mal de mim mesmo. É. Então, dos outros, eu tô falando bem. Porra, meu irmão. É complicado, pô. Então, o um nível de agressividade. Quem cria as máquinas de combate? A criminalidade, pô. Quem criou o BOP do Rio de Janeiro? Quem criou a core do Rio de Janeiro? Quem criou o JIT dentro das unidades prisionais? Foi o vagabundo, pô. Sim. O vagabundo criou essas máquinas de combate pô cada um na sua proporção quem criou os melhores combatentes urbanos para mim do planeta o vagabundo pô quem criou o Boa Peacore vagabundo pô e eles sabem disso e se ah, orgulham disso eu não sei se eles se orgulham ou não mas que se fodem para caralho com isso com certeza porque sim, irmão. É... O, o... Gist tem. Assim, eu tô falando do BOP da Coreia não tem como falar da minha casa. Eu te falei, a gente combateu todo tipo de arma de fogo dentro do sistema prisional. Hoje em dia a gente não combate mais porque não tem. Se tem, está escondido porque eles têm medo de botar para fora. O Gist tem 19 anos. Nós nunca perdemos um refém e nós nunca tivemos um policial penal baleado em 19 anos, pô. Deixa eu fazer o merchan da minha própria casa, pô. Eu tô falando de vagabundo, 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 tem que falar da minha casa também, pô. 19 anos, nós nunca tivemos um policial ferido e nunca perdemos um refém, pô. Quem transformou o gist nessa máquina de combate? De tomar uma unidade em 20 minutos, 10 minutos, 15 minutos, 25 minutos. A gente já tomou uma unidade prisional é? em 25 minutos, pô. Quem criou essa máquina de combate? Foi a criminalidade do Rio de Janeiro de tanto tiro que eles deram na gente lá atrás. Eles criaram essa máquina de combate. Então, a máquina combativa do Estado foi criado pelo Estado, mas quem aprimorou a criminalidade? Obrigado criminalidade. Eu quero que essa criminalidade acabe, mas muito obrigado a eles, porque eles nos criaram. Isso. Nós somos extremamente doutrinados e especializados. Mas quem colocou a prova o sistema? Eles. Tentaram, tentaram, tentaram. Hoje em dia, fica aí nesses desvios. O que, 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 que é taca fogo em ônibus? É desvio, pô. É desviado do confronto direto, pô. Não tá dando mais para mim. Taca fogo embaixo do ônibus aí, pô. Taca fogo. Bota palascar embaixo. É medo. É medo, pô. Covardia? O vagabundo, ele é covarde. Ele é medroso. O vagabundo, ele é medroso. Ele não vai de 1 um para 1, um, de 2 para 2, 4 pra 4. Não vai. Ele vai de 10 para 4, de 15 pra 5. E se não começar a parecer que não deu certo, ele recua e vai embora, pô. Porra, uma vez tentaram resgatar um preso, era eu mais dois, porra, na minha viatura. Eram mais de 20, pô. E na hora que não ficou legal, eles foram embora, pô. Alguma coisa deu errado, eles não esperavam que fosse ter reação, teve reação, infelizmente perdemos um colega, mas não resgataram nenhum preso e foram embora, pô. O vagabundo não gosta de disputar, ele só vai na covardia. O vagabundo é extremamente covarde covarde e medroso. O vagabundo é medroso, ele se prevalece da superioridade de armamento, a superioridade numérica a dificuldade de acessar o cara em cima do morro, porque a topografia também ajuda, pro polícia se fuder para pra ir atrás dele, entrar num complexo de comunidades, então é difícil você entrar numa situação dessa. Então, quer dizer, porra, o vagabundo é extremamente covarde, covarde todo mundo associa o quê? A covarde de, não, vamos executar, vamos fazer. Ele é medroso, o vagabundo é medroso, pô. O vagabundo é naturalmente medroso. Vagabundo é um grande medroso, é aquele moleque que passou vergonha a vida inteira, pô. É vítima de bullying. Cara, eu, eu falei sobre a queima de, dos ônibus, e aí eu falei assim: deram uma resposta ao Estado. E agora tu me, me chamou uma reflexão que é totalmente diferente. Então, você acha que essa, essa confusão toda no Rio de Janeiro é uma forma é uma forma de medo, é medo. e de secular? Pra impedir, pra impedir que, que continue, continue pô. O cara tá lá em cima da favela. Aí, não importa quem, tá progredindo, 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 progredindo. Quando eles estão encurralados, que eles não vão conseguir fugir. Tem vários áudios disso daí. Taca fogo aí, manda os caras, os irmãos, taca fogo aí embaixo, taca fogo, taca fogo. Os caras estão chegando aqui. Vão pegar a gente, vão pegar a gente. É medo, pô. Não é revolta. Taca fogo em ônibus não é revolta, é medo. É medo. Não, é, não nós vamos mostrar a nossa força. Força de quê, pô? Força de trocar cueca, pô. Já tá tô cagado lá em cima, quase morto. Então, taca fogo é medo. É demonstração de força aonde? Não. Mataram o, o, o cara, vamos tacar fogo nos ônibus. Força de quê, pô? De você pegar um ônibus que tá cheio de trabalhador, aí você pega um negócio, taca gasolina e taca fogo. Isso é força de quê, pô? Força de riscar um fósforo? Porra, até um aleijado risca um fósforo. Você quer retaliar o Estado? Foi o Estado que foi lá? Foi o Estado. Quem matou foi o Estado. Uma, est uma tropa extremamente especializada e extremamente combativa. Vai lá combater a tropa, pô. Não tá satisfeito? Vai combater a tropa que foi lá, pô. Tá chateado com o Bope? Vai lá combater o BOP, pô. Tá chateado com a Core? Tem culhão? Vai lá combater a Core, pô. Foi um batalhão da área? Vai lá combater o batalhão da área, pô. Delegacia? Não importa. Vai lá combater o Estado, pô. Não é o Estado? Está... Você tá chateado com o Estado? Vai lá combater o Estado, pô. aí gente vai dar porrada em trabalhador. Tacar fogo em trabalhador. A porrada de trabalhador sai do ônibus com, com o pé chamuscado de fogo. Igual as imagens que a gente viu ontem, mas que na verdade já acontecem há muito tempo. De tacar fogo em um ônibus com a pessoa dentro do ônibus. Sai mulher com criança no colo? Porra. Foda, cara. Isso aí é o quê? Retaliação de quê? Não, eu tô retaliando o Estado. O Estado me dá tiro, eu vou lá e tá com fogo numa criança. Eu sou foda, eu sou perigosíssimo. Sou mau. Mau, caralho, é covarde, pô. Medroso. É, inclusive, o, o Mano Volta comentou comigo sobre a situação das escolas, né? Sim. Que as crianças ficaram sem, sem a transporte, a polícia teve que, que escoltar um monte de criança que ficou na escola sem sem ônibus, justamente por conta disso. E o pai não pode buscar, a criança não tem como ir. verdade, pô. Você tá retaliando o estado. Você tá retaliando o quê? A comunidade, né? Pô, tá de sacanagem, pô, conversa. Conversa fiada. Para mim o vagabundo é medroso pra caralho. Para mim o vagabundo ele é naturalmente covarde, covarde que eu digo de medroso. Ó, porque toda demonstração que eu vejo é de, de medo. Quer falar mano? Voto pode falar? Sim, passar aqui a informação que, que eu tenho aqui né? que a polícia escoltou centenas de crianças que ficaram abrigadas num clube da zona oeste durante os ataques a ônibus, né? Aí em cerca de 400 crianças ficaram é, é, recolhidas nesse lugar e a polícia fez escolta é, depois da confusão toda, né? É, Para garantir a segurança das crianças, né? Então é, afeta a sociedade como um todo. O né? estado cochiliana as crianças, olha só. Porra. o estado cust cust custodia as crianças isso é a função do estado o vagabundo não combate o estado ele ataca as crianças sim na hora que você ataca fogo no ônibus você ataca as crianças pô você ataca os trabalhadores você ataca aquela pessoa que ficou sem ter como voltar para casa meu irmão covardia maior na minha opinião não tem covardia maior não tem pô ó oh. O camarada falou que uma da estratégia é porque, como eles tomaram a pancada da Core, eles tacaram o fogo para chamar a atenção da polícia, para que a polícia fosse para lá imp tentar impedir o, o ataque do Comando Vermelho. Porque estava numa situação de fragilidade e aí o Comando Vermelho invadiria e tomava a região. Aí eles causaram esse fuso todo para o Rio de Janeiro parar e a polícia ir para lá e, em tese. Estabeleceu o terreno e protegeu o próprio terreno dele. Faz sentido? Falava no chat. Não posso dizer que não faz sentido, porque estrategicamente falando, faz sentido. Mas se foi ou não se não foi, é difícil de saber, né? Faz sentido? Faz. Seu... Quantas favelas o comando vermelho ou qualquer facção perdeu? Entrava, eles se escondiam, a polícia estabelecia, tomava o perímetro. Eu não saía. E eu entrego essa, isso aí para quem eu quiser. Quantas favelas foram perdidas assim? Você vai lá, invade e depois vende para quem você quiser. Então, isso funciona? Funciona. Ih, caramba. Atacar a gente aqui, a gente vai ter que recuar. Caralho, se, se a facção vier, a gente não vai conseguir dar pronta a resposta porque a gente tem que estar tá escondido. Porra. Então, pode ser? Pode. Pô, lógico que pode. Faz sentido? Total, pô. Se foi, não sei. Mas pode ser? Pode, lógico que pode. Porque no momento do ataque você fica fragilizado. Se você não pode dar aquele combate deliberado... Pô, não... você não vai combater o Estado de maneira... Vai confrontar... De... O vagabundo, ele... A fa... O polícia entra, ele já tem lugar pra correr. Ele não fica ali confrontando. Isso não existe, pô. Ele vai, ó... Já sai pra onde ir. Um cara que sustenta o fogo... O líder vai embora, aí daqui a pouco o nego vai indo devagarzinho e pá, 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 pá. Ele já sai pra onde ir? Pro polícia não pegar. Não é que o polícia não vá atrás, tanto que ele quer pegar. Mas aquele confronto ali é para sustentar para eles poderem ralar. Isso aí é uma estratégia do tráfico. Como pode ser exatamente uma estratégia assim de. Taca fogo. Traz a polícia pra cá. Que aí ninguém vai tentar invadir aqui. Pode ser? Pode, pô. Pode. Mas tem gente mais especialista do que eu nessa área aí que vai poder falar melhor. Sim. <laughs> faz sentido, então. Né? Faz sentido, faz sentido. É. Faz sentido. Porque assim, se a milícia não confronta a polícia, naturalmente não é uma região onde a polícia vai focar. Sim, não que foca. Porque a polícia não passa foca. com a viatura. Mas a polícia... tanto confronta que o cara morreu. Se o cara não tivesse confrontado, não tinha morrido. Toda vez que alguém morria é porque confrontou. Ninguém chega tirando. Sim. Ainda mais no lugar onde não tem a história de confronto. Você vai chegar naquele padrão ali. Se o cara não botar o bico, ele vai perder e vai ser preso, pô. Quem não quer, quem não quer prender o liderança? A polícia quer prender a liderança. Qualquer polícia. Ainda mais um cara que não tá oferecendo risco. Se o cara não meter a mão no fuzil, ele vai estar tá dentro de casa ele não vai morrer, pô. Vai pegar o cara com dois fuzis, três soldados, o cara vai ser preso, pô. Mas entrou em confronto confronto é balaria vai para lá, vai para cá. Aí acontece, né? Mas... Então, aí nesse caso, o cara entrou em confronto, mas a liderança é o Zinho. E aí o Zinho, malandro, pode ter tido essa ordem, essa visão. Essa Sabendo o seguinte, ó, eu vou ter que me esconder, os caras estão atrás de mim. E se eu sair daqui com o meu se bonde. Ele, se ele estivesse O Comando lá, né? Vermelho. Se ele estivesse lá, porque de repente nem estava lá, né? É. sei. O alvo ter... era ele? O alvo era ele. Então é provável que estivesse, né? Deve ter informação que sim. Mas se foi uma estratégia, deu certo, porque ele não foi preso? Sim. Então, e nem que a favela foi funcionou. invadida pelo Comando Vermelho. Então quer dizer, a estratégia funcionou. Que merda, hein? Pois é, mano. <laughs> Que bosta. Mano, Volta, e o superchat do camarada que falou sobre o velório lá. É, o, o camarada que é lá na região. Fala aí. Beleza. Campo o, Grande. O Hélio, ele mandou aqui, ó, Glauber, boa noite. A mãe dos infartou no enterro, por, por isso é, é, ainda tá tensa toda a situação. Mora em Campo Grande e a notícia é recente. Então, então notícia recente, a mãe do. Duzinho infartou no enterro. Eu não sei se esse cara é sobrinho do Zinho, se ele é filho do, do é, Eco. Eu ouvi falar ou se... que, pelo, pelo que eu vi através das notícias, que ele é sobrinho do Zinho. Ele é sobrinho do Zinho. Só que eu não sei se ele é filho do eco, do eco, porque eles eram irmãos, né? Isso. Então. Não sei se. Ninguém se refere a ele como filho do eco. Se refere a ele como sobrinho do Zinho. Pode ser então, da, da mulher. Né? Teoricamente. Pode ser de uma outra. Do lado né? da mulher. Mas não sei, é. né? Sim. E aí, falou que a, a mãe do Zinho infartou no enterro. Notícia recente. Sim. Então, assim, como é uma situação de família, a mãe do Zinho é a mãe do Eco. Sim. Que é a mãe do Três Pontes. Deve ser se for a mesma família, né? Mesma mãe, porque pode ser também de mãe diferente. E, e levando em consideração esse perfil da milícia, é uma família que não está acostumada com esse negócio de confronto, de não. igual é a família do cara do comando vermelho. Não. E aí os caras estão se articulando dentro da. Do, assim, eu da, das acho das que essa política de confronto é que está criando essa, essa situação aí. Que Isso é uma realidade que não tem dois anos, três anos, quatro isso, anos. Isso é. já tá vindo no Rio de Janeiro se arrastando há quanto tempo? Entendeu? Olha, só que. Só esse negado aí da milícia maneira, já tem quantos anos? De maneira lúdica, né? Era lúdico, né? Dessa família. A milícia era uma coisa lúdica, né? Enquanto era lúdico, tava maneiro, pô. No um momento que eles não respeitam mais nem eles mesmos. Se você chegar num lugar da milícia, se o cara não gostar de você, te passe por acabou, pô. Você pode ser polícia, pode ser o que for. Tá nem aí, não tem respeito, pô. Você pode ter seu comércio aqui, ele vem cobrando todo mundo. Você é polícia, ele vai cobrar você igual todo mundo, pô. Então, não existe mais nenhum tipo de circunstância favorável para ninguém nesse, nesse processo, nesse jogo aí que tá sendo jogado. Então, assim, para algumas pessoas que moram em alguns lugares tá conveniente. Quem mo Nós moramos em um lugar. Tem pessoas que moram em outro. Tem pessoas que moram em Bangu, Campo Grande, Santa Cruz, pô. Para quem mora lá, tá bom, pô. Porque a criminalidade baixou até que ponto? Ó, aqui não tem problema mais. Pô. Eu ando na rua, não perco meu celular, não faço isso, não faço aquilo. Então, para quem mora lá, tá bom, pô. Só que você tem que sujeitar as regras do local. Não pode isso, não pode aquilo. Quem dita isso? Não é o polícia que mora lá, pô. É a milícia, pô. A milícia que tá mandando aquela porra lá, pô. É muito comum aqui no Rio de Janeiro... Por isso eu... que eu não moro lá, pô. É muito, ruim, muito comum aqui no Rio de Janeiro, quem mora em Campo Grande, Santa Cruz, Japeri, essa região aí... Tem a Baixada, que também é milícia. Até a Baixada, a área de milícia, a parte ali que de... eu acho maneiro. Da, da gardeia. Eu acho maneiro lá. Infelizmente tá complicado. Então, mas é muito comum essa, essa região. O cara fala assim, não, pô, lá na minha área é tranquilo, lá é milícia. Tranquilo, é milícia. É uma fala comum aqui no Rio de Janeiro. Não, pô, onde eu moro é tranquilo, é milícia. Só que é o seguinte, já tem um tempo o comando vermelho está em guerra com a milícia. O Estado, minha leitura com notícia de jornal. Eu não tô vendo um combate. Da polícia do estado do Rio de Janeiro contra essa guerra de fax entre, entre milícia e Comando Vermelho não tenho visto. Tanto é que, ali na região da da, da Gardênia, ali era milícia uhum. e Comando Vermelho tá lá. E, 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 e tem vários vídeos, teve outro, acho que Impaciência, alguma coisa assim. Aquele vídeo dos caras na rua invadindo, milícia, Comando Vermelho em área de milícia e milícia em área de comando vermelho então essa guerra é uma guerra antiga que está acontecendo é... de uma certa forma a parte ali da polícia e o Estado não estou fazendo afirmação porque eu não posso falar por eles mas pô, enquanto eles estão resolvendo se matando entre eles, em tese está bom enquanto todo mundo estiver se matando, tá bom para todo mundo ninguém tá ligando para isso não, pô você acha que enquanto isso não chegasse nos prédios. Porra, não tava tranquilo? Enquanto não chegasse nos prédios onde a gente mora, não tava tranquilo, pô? É. Enquanto a criminalidade era uma coisa restrita à comunidade. Que hoje em dia chama comunidade, porque antigamente era favela, né? Uhum. Hoje em dia chama comunidade, mudou de nome. Tudo muda. Tudo muda. Porra. Enquanto tava lá, pegava o cara investigava prendia jogava foi condenado beleza aí pegava assim um guindaste e jogava o cara dentro do muro lá puff beleza estamos salvos não temos mais esse problema próximo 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 Porra, foi feito, sendo feito um trabalho fantástico para a sociedade foi pegando essas essas criaturas que a sociedade não quer a sociedade não quer conviver com esses caras e jogou lá dentro daquele muro Bacana, fantástico lá. Só tem um problema: tem data de validade, porra. E a data de validade? Agora, esses caras que jogaram lá dentro do muro, que eram insuportáveis para a sociedade, que eles tinham extremamente relevância dentro do, do crime, eles começaram a sair, porra. Porque a geração dos 30 anos chegou, porra. Nós estamos em 2023, a geração dos 30 anos começaram a sair. 22, 23 anos, 24 anos, 25 anos. A galera dos 30 anos de cadeia saiu, pô. Porque não existe pena com mais de 30 anos, pô. Então, essa galera começou a ir pra rua. E agora? É outro nível de criminalidade, pô. Então, existem os novos modos op modos operantes, novas facções, se é narcomilícia, se não é, se é só milícia, se é... Narcotraficante. Que diferença faz? Que diferença faz? A rua tá uma zona, pô. O bagulho tá louco. E aqui a gente tem uma polícia que combate, pô. Nós aqui temos polícia que combate. A polícia aqui no Rio de Janeiro combate. E se não combatesse? Fudeu, pô. Como é que seria? O que, que seria de nós? A gente está se fudendo dioturnamente dentro da unidade prisional, pô. Operação praticamente todos os dias. Praticamente todos os dias. Até tá no curso agora, do jeito para formar mais ana. Mais três meses de curso agora aí. América do Sul. A gente está falando de Brasil. América do Sul. É, Equador agora. Tomaram as unidades prisionais. O Estado teve que negociar para eles se entregar, de que o Estado não conseguiu retomar as unidades. Você acompanhou isso? Não. Você conseguiu ver isso? Não. Porra. E olha que o Equador já tinha chamado um pessoal para treinar eles lá. Eu tô indo agora para o Peru, vou passar 15 dias. Né? Ficando no, no Peru lá treinando. Um pessoal do Peru. da Seria a Polícia Penal de lá. Tô indo agora em novembro. O. o o sistema de uma maneira geral da América do Sul está pegando fogo, pô. O sistema penal. Dentro do presídio. Que, está que pegando fogo. Cê, tão chamando. Chamaram um, um grupo de brasileiros para ir, né? E graças a Deus eu fui. Né? Eu fui sor, é, sorteado, não. Selecionado. Né? Eu fui selecionado por esse grupo para poder participar desse, dessa força-tarefa de treinamento. Então eu vou tá, estar tá ajudando no treinamento junto com vários outros instrutores de outros estados. Que vai começar agora em novembro, se eu não me engano, dia 5. Aí a gente fica lá até dia 19. Todo mundo está preocupado com isso. Porque os, os, os sistemas estão incandescentes. Pô. Mas isso e é o, o que você e tá o falando, brasileiro tá refletindo. tem. E o brasileiro tem relevância no, no cenário internacional, tá? Nós somos extremamente relevantes no cenário internacional. Eles veem como é que nós estamos lidando com o sistema aqui no, no Brasil. Então, assim, para eles nós somos referência. Então nós temos a nossa preocupação de que ah, aqui não está legal, vou sacanagem, aqui podia estar tá melhor. Eles estão vendo o nosso sistema e estão falando assim pô, vamos chamar esses caras para treinar a gente pô. Olha como é que estão lidando com o sistema deles. Mas isso porque a gente tem aqui muito combate. Com, com um produto que dá trabalho. Você falou da excelência da CORE, do BOP e da mesma forma de, da Polícia A mão de obra. A, A mão de, de obra é interessante aqui. porque o material que está sendo usado na obra é um material de qualidade. E aí vai dando esse, esse destaque, e aí o que, que eu tinha falado contigo mais cedo? É... Essa guerra antiga, e esse problema no sistema prisional também é antigo. Mas por que está que dando repercussão? Rio de Janeiro, Rio de Janeiro, de três semanas para cá, tu vê notícia de segurança pública, tu vê notícia de operação. Você vê o governo federal preocupado com o Rio de Janeiro, mandando tropa da Força Nacional. Exatamente. Você vê uma mega operação Exatamente. na Maré. Exatamente. Mas por que de três semanas para cá? Porque os caras foram matar o miliciano, no quiosque, na frente do, do, do hotel, do na médico. Barra da Tijuca. E era, o médico. e era o médico, por coincidência, irmão de uma deputada federal ainda, no já meio. Tinha, já, já tinha Força Nacional aqui no Rei, né? E não adiantou nada isso aí, aconteceu essa porra toda no Rio de Janeiro. Então ontem. assim, meu irmão, aí deu destaque, deu fantástico, deu tudo isso. Outro caso que foi também dado muita repercussão, os policiais civis nas sacanais, escoltando uma carga de cocaína? Você viu essa notícia? Infelizmente. Mas por que, que isso apareceu agora? Por que, que apareceu agora o treinamento lá na Maré, Maré, treinamento militar? Por que agora? Porque agora resolveram voltar a atuar e dar destaque pro problema do Rio de Janeiro que não, que não tava é crônico, mas não tava é um pagado. doente crônico Concordo, ele não irmão. está morrendo, mas ele usa aquele remédio de maneira continuada porque é um doente crônico, pô, mas ninguém tá preocupado em tratar só tá preocupado em não dar despesa porra se... tem um remedinho para ele dar para ele parar de gemer? Dá, dá esse comprimidinho para ele, para ele parar de gemer que tá incomodando os outros pacientes o Rio de Janeiro só não pode gemer, pô você pode estar quase morto. Aqui no Rio de Janeiro você só não pode duas coisas: morrer e gemer, pô. Se você gemer, você incomoda. E se você morrer, fodeu. Aí vem a intervenção federal. Quando os aparelhos ameaçaram, é tu, quando nós é aquele Aí teve o quê? Intervenção federal, não foi isso? Para mim a intervenção federal foi fantástica, porra. Foi fantástico. Nossos salários estava atrasados. 13º atrasado, uma coisa trepando em cima da outra. Aí vieram aqui comprar uniforme, carro, arma, melhorar nosso salário. Pô, para mim foi fantástico, pô. Para todo mundo da área de segurança pública foi fantástico, pô. Zeraram tudo, o estado zerou as dívidas, foi fantástico. Então assim, eu adorei, mas isso não é saudável a nível de governo. Né? O, o governo ele declara uma falência. É né? A falência está aliada à incompetência. Né? Então, é muito complicado você pedir auxílio de gestão. Né? Eu considero que a minha gestão não tem mais consistência para manter. Então eu não consigo mais gerir minhas contas, eu não consigo mais pagar minhas contas. Eu preciso pedir a minha mãe para poder me ajudar a pagar a escola da minha filha. Pô. Eu não consigo meu salário mais é, custear meus, meus custos. Pô. Eu não consigo mais é, formar papel higiênico para limpar minha bunda, pô. É isso que quer dizer, pô. Então, olha que coisa complicada. Então, para mim, foi ótimo, mas a nível de gestão, isso é extremamente pernicioso. Né? É ruim. Não é politicamente agradável. Eu vivo de política, eu sou uma pessoa de cargo eletivo, fui eleito, e isso agrega o quê? Mais gestão? Quer dizer que... Eu não, não tive competência pra reorganizar a gestão, então é extremamente complicado. É, nunca vão querer. Nunca vai querer que alguém venha intervir na minha gestão. Pode morrer todo mundo. Primeira, Só ninguém pode saber. Primeira coisa que um governador, seja de qualquer estado, faz quando ele vai pra televisão, é o quê? Mostrar força, falar, ó, vamos combater com todas as forças. que que o governador do Rio falou, Cláudio Cláudio? Caralho. Cláudio? Cláudio Castro! O que, que o Claudio Castro falou? Não ousem enfrentar o Estado. Mas o Estado porra, pode. Porra, que realmente. maneiro, governador. O Estado realmente não pode ser afrontado. Né? Porra, mas, mas muito bonito. Eu, eu, eu achei maneirão. Falei, porra, boa, governador. Mas como assim não ousem enfrentar o Estado? O que, que é 1.400 comunidades? O que, que é traficante? Mais de 56 mil traficantes no Rio de Janeiro. Mais de 30 fuzis no Rio de Janeiro. O que, que é isso, é governador? Muita coisa. Como que o senhor vem falar, Eu não ousa enfrentar o Estado agora, em 2023, nessa altura do campeonato? Os caras já estão enfrentando o Estado há muito tempo, Verdade, irmão. E sem concurso público, tá? E sem concurso público. A frota não se renova. A tropa não consegue ser renovada. A frota humana, né? Não consegue ser renovada. Mas. Então, e, ó, assim, cara, como é que não tem a é frota do Estado? E é um material humano fantástico, porque segura isso do jeito que tá. Imagina se tivesse material humano. Imagina se tivesse. Então, meu irmão, é, esse problema do Rio, como você falou, é crônico. Ele já tá acontecendo há muito tempo. O Rio não tava em tranquilidade. Não. O único não problema esteve. foi que a merda fedeu quando mataram quem não tinha que matar. Exatamente. Há pouco tempo, pô, mataram o vereador, porra. O Zico bacana. Ah, sim. Pouco tempo, o ex-vereador, ou vereador até, até nem sei. Mataram e, ó, nem deu nada. Nem deu notícia. Por quê? Guerra deles com o Mano Vermelho, com, milícia, Agora, com não sei o impressionante a quantidade de pessoas que morrem. e Porque, na minha opinião, né? Na minha humilde opinião. Quando você matou uma mesa de médicos, você matou pessoas próximas a você, porra. Polícia pode morrer, porra. Vagabundo pode morrer, porra. Isso é normal. A polícia escolheu essa profissão. O vagabundo também escolheu a profissão dele, é porque é uma profissão, é um trabalho. Ele tá trabalhando no tráfico. Porra, então, assim, é só um trabalho. Agora, porra, um médico, o médico não pode morrer. O médico não faz parte, não tava no, no contrato, não tava no contrato social. É polícia, vagabundo e médicos. O médico é teu pai, é tua mãe. Aí volta aquele assunto. É teu pai, teu irmão. É teu tio, teu vizinho. Porra! Cara, aquela foto é uma foto emblemática. A foto deles sorrindo são pessoas que eu estaria tomando uma cerveja gelada no quiosque junto com eles, porra. Eles têm a cara dos meus amigos, porra. A verdade, os médicos têm a cara dos meus amigos, porra. Como é que eu vou aceitar a morte desses caras, porra? Um dos meus amigos poderia estar morto naquela, naquele grupo. Isso a sociedade não pode aceitar. A sociedade pode pegar e jogar dentro do muro. A sociedade pode esconder em cima da favela. A sociedade pode botar na periferia. Aqui não pode, pô. No quiosque na barra, pô. É aquele quiosque que a gente tanto gostava de ir. Perto da é minha casa, a gente, porra, Passa ali todo dia. Caramba, todo dia eu corro ali. Já fiquei Lembra esperado naquele hotel. Quantas vezes a gente se encontrou ali naquele quiosque? Porra, quantas vezes se trocou ideia naquele quiosque ali? Caramba, aquele cara, cara, que a gente conheceu semana passada, aquele cara gente boa, que a gente ficou trocando ideia. Aquele que a gente almoçou junto. É aquele cara bacana que morreu naquela foto, tu viu? Isso é inaceitável, meu irmão. Isso é inaceitável. Isso é inaceitável. Isso é inaceitável. Então, não pode. Esse tipo de cara não pode morrer. Eu posso. Você pode. Eu não sou simpático. A não ser que não esteja na porta da. Da escola da minha filha buscando minha filha. Aí eu sou legal, simpático e aceitável. Eu trabalhando, sou dispensável. Sou só o um número. Não faço falta nenhuma para a sociedade. Sou só o um número. Estou há 27 anos sobrevivendo. Por insistente que eu sou. E se eu chegar no momento de me aposentar, opa, maravilha. Mas a sociedade não está torcendo por mim. Esse é o pensamento a de todo policial. A sociedade não né? torce por mim, mas eu vivo pela sociedade. Vivo e respiro pela sociedade, porque a sociedade é minha família, pô. Minha família faz parte da sociedade. Eu faço parte da sociedade, por mais que algumas pessoas não acreditem nisso. Qual motivação policial tem para continuar sendo policial no Brasil, cara? Com todo esse contexto aí, porra, sinceramente. Eu não me tornei polícia porque eu não tinha outra opção. Eu não vim de uma família desestruturada. Eu tenho amigos assim, né? Que, porra, cara, eu passei fome. Eu vim de uma, uma situação muito difícil. Eu, porra, foi a primeira oportunidade que eu tive. Algumas pessoas, alguns amigos meus passaram por isso. Meu caso não foi esse. Meu caso foi: eu sempre quis fazer o que eu faço. Tanto quis fazer que eu faço até hoje. Eu estava na faculdade, passei passei lá entre os 30 e poucos. Minha colocação foi 30 e pouco no meu concurso. Não sei quantas mil vagas. Provavelmente eu teria passado para aquilo que eu quisesse. Mas eu. Meu primeiro concurso eu fiz, passei e fiquei, pô. Eu acreditei naquilo que eu fiz. E faço o melhor até hoje, pô. Eu me dediquei e me dedico até hoje para ser o melhor que eu posso. E tá ali, ó. Minha filha ali. Pô, aquilo ali é a coisa mais fantástica do mundo que eu tenho ali, ó. Tá ali estudando porque tem prova amanhã. Mas olha ali, coisa mais linda do mundo. <laughs> é o meu amor. Ó, tem que estar tá assistindo o Fala Globo aí, hein? Filha. Ó, não tá vendo, né? Ó. Tu... Faço tudo por ela. Tu não mano. tá dando audiência pra gente, não, cara? Dá <laughs> o like aí, menina. Vou pro chatolino. o tio vai brigar aí. <laughs> Isso aí é minha motivação, cara. A todo momento. São meus filhos, pô. Eu faço tudo pelos meus filhos. Tudo, tudo pelos meus filhos. Então, assim, eu viajo tanto. Eu fico tanto fora de casa. Porque a qualquer momento que eu puder, eu quero ficar com meus filhos, pô. Eu quero, preciso ficar com meus filhos. Porque tem gente que não acredita, mas eu sou uma pessoa normal como outra qualquer. Eu faço parte da população, por mais que a população não acredite nisso. Nós somos dispensáveis, pô. E é tratado e isso fica bem claro. Principalmente Quando aqui. O polícia morre aqui no Rio de Janeiro, não muda nada para ninguém, pô. Banalizou. Banalizou. Eu acabei de chegar de Sergipe Outra agora. Outra palavra do governador. Não podemos banalizar a criminalidade. É mesmo, governador? Porra! Maneira, em 2023... Você tá falando isso. Mas deixa eu te contar uma coisa aqui. Você quer aqui é Rio de Janeiro, guerreiro? Aqui morre, já morreu só esse ano 47 policiais. O recorde foi 120 quantos? Cento e quantos? 120 Aqui mano, tem carro pra cacete. Qual foi aquele recorde que teve lá? Você é o cara que. Nossa voz da consciência. Pô, mano, já, tô, já tô à vontade, viu? Isso. Já isso. falo direto com o mano. Muito bom. A nossa voz da consciência. Vamos ver Vixe se consegue fazer, fazer, fazer ele produzir aí, irmão. Vai. Porque... 120 e poucas mortes. Quantos, mano, volta? Vai, mano, Voto. Se ele ficar nervoso, vou, a transmissão vou, cai. É, vai não, travar, vai não, não. <laughs> não aperta, não, senão o podcast cai, mano. Quando ele fica nervoso, não, ele. Aperta, não, pode, não pode. Ele não aperta pode. o botão errado. Não cara. pode, não pode. Então, assim, cara, eu, eu, eu. Tá tudo banalizado, cara. O valor do policial é, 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 não vale. E aí o policial tem que achar a motivação dentro da casa dele. Se ele não fizer, é o efeito Peter Park, né? Exatamente. A questão do Homem-Aranha, nada. Então, porra, esse problema não é meu, mas tu tem, tu tem um poder na mão, tu tem responsabilidade. Isso vai chegar na tua casa. Então todo policial que tem essa vocação tenta fazer o seu pedaço. Só que é uma minoria numa sociedade. Eu porra. me senti meio impressionado. Tem mais radão do que polícia, porra. Eu me senti meio, assim, eu. Me senti não, na verdade eu me senti não é meio não. Eu me senti totalmente impressionado. Eu fui agora em Sergipe, acabei de chegar. Tava num curso lá agora, num curso de operações de lá. Cheguei mês passado. Em, em três dias diferentes, três crianças diferentes pediram pra tirar foto comigo na rua, porque eu tava uniformizado. Eu fui almoçar no restaurante, veio uma garotinha com uma pequenininha assim, com uma garotinha maior. Posso tirar uma foto com o senhor? Pode, pô. No dia seguinte, eu tava na rua comprando um açaí, veio uma mãe com uma garotinha. Minha filha é, é, queria muito poder tirar uma foto com o senhor. O senhor. Se incomoda? Não. No outro dia. Cara, eu falei assim. Pois é, Sergipe? Eu tava em Aracaju, né? Porra, aqui as pessoas têm medo de você. Ou elas têm uma antipatia gratuita, ou elas têm medo de você. É difícil aqui no Rio de Janeiro a pessoa falar assim: Poxa, o meu filho quer tirar uma foto contigo? Isso aqui não existe no Rio. É que você é mal visto. Se você não, fala... pô, e principalmente. Qual é a tua profissão? Eu falo pra minha filha, ó, fala que teu pai é advogado na escola para você não ser discriminada, até você aprender a se defender. Então, assim, minha filha pequenininha, na escola fala papai é advogado. Papai é advogado. Eu só falei para ela que eu era polícia quando ela já tinha alguns anos, e ela falou assim, pai, eu já sabia. Acho que ela tinha quatro para cinco anos, tenho certeza. Tem, filha? Também não, né? Por aí, né? Ela, pô, pai, já sabia. Beleza, já sabia. Mas eu falava para ela o quê? Para ela não ter que ficar se justificando perante as amiguinhas ou os pais dos amigos o que, que o pai dela fazia, porque aqui nós somos uma figura pejorativa, pô. Mas é aquela primeira coisa que você lembra na hora que você tem a dor de barriga, pô. É o primeiro remédio que você quer. Você não pede água de cheiro. Você não pede água com gás. Você não pede uma bananinha pra segurar a dor de barriga. Você quer aquele comprimido que você sabe que trava, pô. Verdade. Não, não. Tem esse remedinho aqui que demora cinco dias e tem esse aqui que trava. Qual que você quer? O remédio que recompõe sua flora intestinal em cinco dias ou você quer um que trave quando não, você não aí. aguenta mais? É. Você quer o um remédio que trave, pô. O Rio de Janeiro, você quer o um remédio que trave, pô. É. É o Rio de Janeiro. Bem-vindos ao Rio de Janeiro. Sim. Olha só, irmão. Eu vi uma reportagem, mano. Volta e não achou. Ainda, mano? Não, volta. não achei. Caralho, mano, volta. Porra. Eu, eu, eu sei que eu tenho que te proteger, mas por Foi cinco, mal, mano. Cinco minutos, <laughs> porra, mano. Te vendi sem querer, desculpa aí, nego. Cinco minutos, não Caraca. achou ainda o pessoal do chat não. aí, cara. Recorde porra, de que policiais mortos no, no Rio de Janeiro, por favor, cara. Se eu não, não, engano, não achei no Rio de Janeiro. Não, Acho achei que, que foi 127 mortos, pode ser que eu achei eu, de Eu vou abrir, então, um site de notícia, mano. Porque tu, a gente joga no Google, não acha? Eu vou botar tudo que eu quero saber lá já. Pra quando eu falar, mano, volta, busca aí. Aí vai estar tá lá, fácil a informação. Cadê? Eu tô confiando no chat, pô. Nem o chat 200. Aí já começava de sacanagem, ó, chutando. 200 não, é que foda. É, acho que você foi 127. Mas pode ser Eu, que eu acho que é nada. 170 147. alguma coisa. É, o um número é assim. Sei lá, o bagulho foi muito. Foi um recorde assim absurdo. Foi um recorde de quase 100% a mais. É, quase, tipo foi, assim, um. um é, era, era, era uma, uma coisa, morte a cada dois dias. É, não, foi fora. Foi, foi é. E teve coisa que não foi contabilizada, tá? Porque na época o agente penitenciário não era contabilizado como polícia e teve agente penitenciário morreu, pra caramba, naquele ano ali, e não foi contabilizado. Ali era só policiais, e na época os agentes penitenciários não foram contabilizados como policiais. Tem isso também. Então foi mais do que o noticiado. É, irmão, tá sem essa informação na internet aí, mas é isso aí também a gente não quer ficar falando de morte de polícia não, mas a verdade é o estado caga para quem Protege a sociedade. Aí o polícia morre, o polícia fica em desvantagem no combate na favela, o polícia fica sem condições de trabalhar dentro de um presídio. Aí quando o bicho pega, não vamos tolerar tal, tal, tal. Guerreiro, faz concurso, dá armamento. Porra, controla porra, as comunidades. Mas beleza. Mais uma entrevista. Forte, que vamos ver na prática. E outra coisa, nenhuma novidade. O Rio de Janeiro já está nessa guerra um tempão. Como você disse, o problema é o miliciano, é empresário, está no, tá no meio social. Quando morre o um médico, é pessoas que, pô, ele é médico, pô, naquele quiosque e tal, tudo isso. São três semanas de operação. Não sei qual, qual, Será é, o, que durou isso tudo? qual é o fruto Não que está tá sendo colhido. Ontem, o governador deu a notícia que foram 12 presos, mas eu vi que 6 já tinham ido pra rua. É mais Até audi... porque é um crime. Mas a audiência de custódia liberou um... A metade. Um, um pedacinho, é. né? É. Pelo que eu entendi. E aí, ninguém achou essa porra, né? Então não tem no Google, né? Não é possível, cara. Porra, tá bom. Ó, trabalho de escola, tá? Pra filha do general. Descobre aí, cara, o número Filha, de policiais. Vê no, vê no celular aí, Trabalho qual, de escola, qual foi pô. É a maior quantidade de policiais. Essas crianças tem que achar, cara. O tá. filho achava, vai. Ser meu mano, deixa eu te falar uma parada. Vamos lá. Nós falamos da milícia, falamos do tráfego. Vamos falar do ambiente prisional. Como esses caras se comportam lá? Você já me disse que, pô, o ex-policial é tudo dividido, né? Tem a ala do. tem um comando vermelho, tem TCP. Comportamento da milícia dentro do sistema prisional do estado do Rio de Janeiro com base na tua experiência. Para começar, depois eu vou te perguntar em relação a, a, aos faccionados. Cara, a experiência da milícia dentro do sistema penal é igual o que eu falei, como se fosse teu vizinho, pô. O cara ele não se vê diferente de você, pô. Ele tenta conversar contigo normal. Ele e... conversa com você normal, como se ele fosse teu colega de escola. Ele não se vê como um preso. Ele não se vê como um inimigo seu também, não. Ele conversa você com você normalmente. Eu já trabalhei nessa unidade também. Esse meu tempo aí já passei em quase. Eu acho que já passei em todas as unidades. Mas né? tem uma unidade Escolta. só, só para milícia? Tem. É mesmo? Tem, tem. Tem unidade só para milícia e tem quando o miliciano vai para o semiaberto e ele vai para uma unidade específica que é a unidade semiaberto. Que abrange essa unidade de milícia. O cara conversa com o normal, pô. É o que a gente chama de sem neurose. O cara não tem neurose com você. Ele conversa com você normal, porque... O, o preso normal não pode apertar tua mão. Não pode conversar com você sozinho. Porque... Se não, acha que vão estar caguetando alguma coisa e tal. Milícia não tem isso. Ele chega a conversa a conversa, você normal. Ele tá com você, é tudo bem e tal, babá. É, bom dia, boa tarde... Como é que você tá? Tudo bem? E ele conversa com você de coisas amenas cotidianas e isso acaba fazendo com que o cara relaxe e trate o cara de uma maneira normal, não que ele mereça ser tratado diferente. Não tô falando nem bem nem mal, mas o, às vezes o policial penal ele esquece que o cara é preso, pô. E ele consegue se ele precisar Agir ou fazer de alguma coisa para poder ganhar a liberdade, ele vai ganhar, pô. E tem hora que o cara esquece. Não, aqui todo mundo tranquilo, essa cadeia aqui é tranquila. Aqui é só milícia, meu irmão. Fica tranquilo, que aqui você pode ficar tranquilo, pode deixar as portas abertas. Não que isso aconteça. Mas assim, o cara quer te botar de uma. Quer, você quer age de uma sensação. forma. De, não, fica tranquilo, meu irmão. Você está chegando agora. Não vem com o de cadeia aqui não. Aqui todo mundo tranquilo. Ó, os caras aqui a gente chama pelo nome, todo mundo é tranquilo e tal. Pô, só que às vezes o cara esquece que. O cara tá o quê? 150 anos de cadeia? Tem cara lá com 150 anos? 30? 80? 60 anos de cadeia? Se esse cara puder ganhar o muro e não vai ganhar? Como que é tranquilo, né? Pô, tranquilo pra quem? É porque ele é educado contigo, pô? Queixa da bom dia, que conversa contigo de educação, não tem nenhum tipo de agressividade, nem físico, nem psicológico, nem verbal. Então ele é tranquilo, tranquilo como pô? É cadeia pô, é preso. Ele vai embora, você fica no lugar dele pô. Ele foi embora no teu plantão, você deu mole, ele foi, se deu bem, você fica. Preso. É um por um. É. Como é tranquilo? Tranquilo como? Não, não, porra, tu tá cheio de neurose, Oliveira. Você tem que gastar neurose, hein? Porra, tô cheio de neurose, pô Para com isso. Relaxa. Porra, não, eu relaxo, pô O cara me dá bom dia, eu dou bom dia, pô Se ele vier aqui perto, eu tô olhando pra ele. Se ele chegou no perto da porta, eu olho pra ele. Ei, volta. Pô, tem de errado nisso? Não é tratar o cara de uma maneira diferente que ele mereça ser tratado. Que eu trato qualquer preso com a educação, pô. É meu. Eu não sou um cara descortês. Eu sou um cara... Mas... Ri... Eu não sou ríspido, eu sou curto. porque que eu tenho que falar? Pouca Ei, ideia. Pouca ideia. Bom dia. Boa tarde. Ei, o senhor. Pra ali. Ei. Volta. Isso aí não importa se é miliciano, se é comando vermelho, se é... Eu não grito, não... Não tem porquê. Você... Tem que ser é, curto, eficiente e claro. Se eficiente e claro, o cara vai te atender, pô. Se o cara não te atender, você tem alguns meios para que ele te atenda, pô. Aí tem diversos meios para que você seja atendido. Mas todos eles são previstos. E todos eles vão dar certo, pô. Mas tu falou que é uma cadeia de miliciano. Como é, é que hein? funciona essa estrutura aí? Fala aí, é uma unidade prisional que fica só miliciano. Sim. Isso é em Bangu? Uhum. Ali no Complexo Gericinó? É. Na verdade, tem mais de uma. Tá. E qual o nome da unidade? Tem duas unidades. Tem o Bandeira Estampa e tem o Joaquim Ferreira. São unidades que atendem esse, esse público de milícia. E isso fica dentro do, do complexo, complexo de Bangu? Complexo ah. que é o Complexo de Bangu. Tá. Bangu, Gericinó, é o nome do lugar, né? Só que a gente Mas vulgarmente chama de Bangu. Isso, isso. Complexo de Bangu. Tá e aí ali fica só, só milícia milícia e dentro da só milícia só os policiais estão lá também os ex policiais estão lá também então ex polícia eles, né quando ele, vai expulso né eles, porque antes de expulso ex ele fica no então eles querem ficar separados tem uma galeria de ex polícia tem uma galeria de ex -mi, de, de miliciano milícia. ou de ex miliciano então assim o policial em via de regra não gosta de ficar preso com o miliciano porque o policial se sente afrontado de ficar junto com o miliciano, pô. O policial não quer ficar preso com o miliciano. Ele se sente afrontado, pô. Essa mentalidade não é minha. Oliveira não tem nada a ver com isso. O policial não quer ficar com o miliciano, porque ele acha um absurdo, uma afronta. Eu não tenho que ficar preso com esses caras aí, não, pô. Esses caras não me representam. Não sou isso aí, não. Eu não sou isso aí. Dentro da lava. Palavra, aqui, né? palavra deles, pô. Palavra deles. Eles não aceitam, pô. Então, o que, que é, não sei. Só sei que eles não aceitam. Pô. E isso eu posso dizer porque eu presencio lá. Entendeu? E em relação à liderança, cara? Nós falamos que todas as lideranças estão dentro do, do presídio, estão presos. Na milícia, como é que é ali dentro dessa unidade? Quem, quem são as lideranças hoje? E como é que se organiza ali? Se, eu quero depois fazer, entender como é que é os faccionados ali, Comando Vermelho, ADA, TCP, é, e entender de... uma, uma diferença entre eles. É, essa parte de milícia, assim, as grandes lideranças de milícia, elas não foram presas, pô. Na parte, a gente está acostumado com as grandes lideranças presas das facções. Tirando um cara ou outro que foi preso, que tem uma certa relevância, mas não são as grandes lideranças. Tirando os irmãos lá que foram presos lá da Zona Oeste, né? é, Natalina e Jerominho, né? se não me engano, que eles tinham realmente uma relevância. Ah, a Tandera já foi preso, já, não sei o quê. Mas assim. Esses caras que não foram presos não tinham relevância tudo que tem, pô. Tandera tem mais relevância hoje do que tinha antigamente, pô. Na época não tinha. Porque relevância. foi um golpe de Estado, porra. tem relevância hoje. Porque antigamente não tinha relevância que tinha hoje. Entendeu? Então assim, você vai ver lá... Porque quando o Tandela foi preso, o Eco estava é, vivo o e quem mandava. Não foi preso? Não foi, né? Pô. Três pontes não estava preso. Pozinho não tá preso. Então assim. Ah, pô, mas o cara já foi preso. Mas foi preso lá atrás como, quando ele era o quê? Entendeu? Porque tem cara, que, da mesma maneira que tem a ascendência no tráfico, tem ascendência na milícia, pô. O cara, chegou, o cara começou como o quê? Foi preso aqui agora, e agora o cara já é isso aqui. Pô, mas agora o cara não foi preso, pô. O cara veio da contabilidade? Não sei se ele veio da contabilidade. Mas agora o cara é o cara, é o braço, pô. Quem era o quê? O que que é? O que não é? Não sei, não sei o que eles são. Mas existe uma ascendência porra como lá eles têm mais esse hábito de conviver livremente a milícia vive livremente entre nós porra nós estamos no meio da floresta então eles se comportam lá dentro não tem assim, uma liderança que que tem que as é a referências, população tem as referências Sim, quando, não eu, somos... quando eu estava na unidade como escola do diretor de uma unidade que tinha essa essa parte de milícia o Eco tava estava na rua, estava vivo ainda. Então, quer dizer, a liderança está na rua. Olha a diferença. Sim. O comando vermelho, a liderança está na cadeia. Do terceiro comando, está na cadeia. Esses caras estão na cadeia e tem os braços na rua. Na milícia, é o era o contrário. contrário. Era uma facção que quem tá mandando tá na rua. Olha só que, como é que é diferente. Não tem jeito, é diferente, pô. E esses caras estão mortos. Qual é a grande liderança que está presa? Aí o cara vai, assume o 02, o irmão, é a mesma coisa, não muda nada. Sim. E eles normalmente não confrontam, né? Então, normalmente... Vai ficando. Eles estão eles no meio da sociedade vai ficando. eles vão passando batido. Vai tá. ficando. O, e, as facções e já as são facções, mais, fala são das mais facções. marretadas mesmo. Comando Vermelho, como é que é? Eles são completamente intolerantes, pô. Não existe eles são o, o perfeito exemplo de comando não se divide. E eles estão numa unidade comando, específica comando só deles Vermelho. também? Não, é, é, a facção é, é isolada. Comando Vermelho, Bom, você tem caras que, e, e, excepcionalmente, saíram do sistema e estão em liberdade, como existe um que está em voga aí agora, que é o Abelha. O AB pela porta da frente, né? Porta da frente. Foi liberado, qual vagar. Porque alguém determinou que fosse assim feito, pô. O sistema não tem como impedir. O sistema que eu digo, quando a gente fala sistema, o sistema não é um computador. O sistema é o um sistema penitenciário. Não pode impedir. Chegou a ordem? Não cabe. Não cabe o SARC, que é esse sistema de, de avaliação de, de, de dessas pendências criminais. O SARC. CEAP, ele não existe, ele não está previsto em lei. Então, assim, existe o SARC Polítea, já existiu o SARC CEAP, mas o SARC Polítea, você tem que falar é, central de cumprimento de mandados. Tem pessoas que entendem melhor desse, desse setor que podem falar melhor do que eu. Salvo engano, se eu não estiver enganado, essas pessoas que trabalham no setor de classificação, eles vão lá no Conselho Nacional de Justiça, central de mandados, não sei o quê, eles veem se tem alguma pendência. A não ser que eu esteja enganado, eu acho que é isso. E o Sark Polinter. E acabou. A gente fala mais sobre isso depois. Fala sobre o. o as, como é que o Comando Vermelho se comporta dentro da cadeia. Só pra gente deixar no mesmo bloco fazendo essa comparação com a amiguinha Eu não vou esquecer, não. Sinceramente, eu... é a aglomeração de ser humano mais opressora que eu já vi. O sonho do, do oprimido é ser o quê? Ser o opressor, pô. Então, existe aquela grande, aquela... Isso já é dito pelos pensadores, né? O sonho de todo oprimido é ser o um opressor. Então, assim... Não, porque é lúdico, o cara tem aquela vida, aquele pai, é uma vítima da sociedade, não sei o quê. Você precisa ver esses caras, esse grupo social dentro da de unidade prisional, pô. É tudo deles. Eles não deixam um cara que entrou com uma. Qualquer coisa você tem que perder uma etapa. Uma etapa é um pedaço, né? É uma gíria de, de unidade. Tudo você tem que perder um pedaço. Tudo você tem que pagar, um, pagar alguma coisa. Tudo você deve alguma coisa. O cara chegou na você cela dele e já tem que perder alguma você coisa. Você já está devendo. Você chegou e já está devendo. Isso não tem a ver com o Estado. Tem a ver com a convivência social que existe dentro da cela, pô. Você organiza a unidade prisional, você coloca ali de celas e tal, mas aquele mundo social que existe dentro da cela é entre eles, pô. Ali tem o mais antigo, tem o mais. O, o que tem relevância, o que tem voz dentro da facção. O cara vai dizendo o que tem que acontecer ali, as coisas vão acontecendo, pô. Enquanto o Estado está presente, ok. Quando fecha as portas, a maior parte do tempo o Estado está presente ou o Estado está ausente. O Estado não está ausente, ele só não está dentro da cela porque eu não estou preso. Então eu não fico dentro da cela. Quem fica dentro da cela é o preso. Eu não fico dentro da cela, pô. Eu estou quando eu estou numa unidade prisional, eu estou lá de fora, eu estou nos corredores, fazendo aquela logística que existe nos dias dia da unidade e com a porta fechada dentro da cela lá, não é uma sociedade isolada com seus próprios valores, seus próprios sentidos e suas próprias leis. Ordens, sim, sim pô. O Estado e eles só poderia tarítas pra... extremamente opressores. Pô. O Estado poderia botar uma câmera ali, mas não pode porque vai Vão dizer que tem questão da privacidade, Existe não pode. Existe uma série tal. De, de situações que pode filmar na porra toda. Ali não pode. Dentro da cela não pode. Uhum. Então eles se organizam ali dentro. E, e o Estado. São extremamente opressores. O Comando Vermelho é a facção assim, mais opressora que eu já vi, pô. Tudo você paga um pedaço, tudo você tem que estar tá devendo. Você quer receber visita? É isso. Você quer fazer isso? É isso. Você quer. Você recebeu isso para você comer? Um pedaço tem que vir para cá. Tudo deles eles roubam. Eles, eles roubam o, o preso o tempo inteiro. Eles estão estuprando, sociologicamente falando, o preso o tempo inteiro, porra. O tempo inteiro. Não existe esse negócio de, de né, Robin Hood, não. É roubando deles mesmo para dar para eles mesmo. Rouba dos bem caídos, que a gente chama do caído. Né? Nossa gíria do Rio de Janeiro é o caído, é o cara que não tem visita. Ele rouba, rouba o cara que não tem visita Para eles, pô. O cara que tem visita, eles roubam também. Tudo é um pedaço, é, como se estivesse pagando imposto. Acho que de repente é o exemplo do Estado. Né? Ele, tudo paga seu imposto. Tudo você quiser tem que pagar imposto Para eles lá dentro. Pô, mas o Estado não pode impedir isso? Vai impedir como? Como é que eu vou te impedir de você, dentro da cela, se você tem direito de entrar com a bolsa que você recebeu da visita, o cara chega e fala assim: ó, uma parte dessa bolsa é pô. Como é que você, lá de fora da cela, você. O cara nem relata isso. A gente sabe o que acontece. Mas o cara não relata, pô. O cara não conta isso. E se você for lá, ele vai falar que tá tudo bem. É institucionalizado para eles que isso é normal. Então, o cara que perde acha normal e o cara que pega acha que é normal. Pra nós não é normal. Eu adoraria poder coibir, mas eu nem fico sabendo. A gente fica sabendo entre, entre linhas que isso acontece. Mas se você perguntar numa cela assim, tá acontecendo alguma coisa? Não, senhor, pô. Tá tudo bem. Tá tudo certo. E o trato com, com o policial? Você disse que o que o miliciano, ele vai te tratar normal, ele nem se considera preso. Nem tem conselho, e o Comando ele Vermelho? Apertar vermelho. sua mão. E o Comando Vermelho, como é que é? Não pode apertar sua mão de forma nenhuma. Vou te contar uma parada maneira. Por favor. Porra, eu gosto é disso. Tem tudo pro seu programa. Porra, eu adoro essa parte. Essa parte é bacana. O tempo ele ensina. Ele te ensina. Não, o comando vermelho, o cara não fala com você sozinho, ele não fala com você sozinho de forma nenhuma, porque o preço tem que estar tá sempre acompanhado de outro para evitar que um cagoete e tal, papapá. Tudo mentira. Tudo mentira. Tudo mentira. O caído não pode. Os caras que se intitulam, eles se intitulam, não é o Estado que intitula eles, não. Eles se acham liderança, eles têm voz. Na hora que alguém tem que falar, quem fala são eles. Eles se intitulam como voz, né? Eles falam com você sozinho. O cara que tá lá dentro não pode. Sabe por quê? Que ele fala com você sozinho, mas o cara não pode? Ele não quer que o cara cagoete. Mas ele cagoeta, pô. Os maiores caguetes, os caras que mais dão situações pra gente pegar, são os caras que se intitulam liderança, pô. Do Comando Vermelho, são os maiores cagoetes pô. Os caras que mais dão situação pra gente pegar, são as lideranças, pô. sabia disso? E o outro, o outro... Ele o vai... caído não pode falar se com a gente, não. Se o caído tem a bom dia, ele vai falar que é X9. É, X9, mata. nego vai lá e mata, pô. Aí vem um cara que se intitula liderança vem e me fala onde tem a parada que eu tenho que pegar, pô. E ele me fala, e eu vou lá e pego, pô. E por que ele faz isso? Porque ele entende que aquele cara ali tá concorrendo de maneira desleal a ele. Ele também pode concorrer, só que. Não, aquele cara ali. Ih, fiquei sabendo que um cara tem uma droga aí dentro da cadeia. Eu não posso derrubar ele, mas o polícia pode. Fulano, vai lá. Minha boca tem que ser mais forte que a dele. Mas ele tem que falar com você sozinho, pô. Se alguém ouvir, vai saber que foi ele, pô. Os maiores caguetes dentro da cadeia do Comando Vermelho é a própria liderança, pô. Eu falo isso esses anos todos. E como que ele faz para poder falar com o um policial sozinho? Ele vira pro outro e fala assim: vai embora daqui, pô. Vai embora. Porque ele, ele tem mato. voz na frente do povo. Sim. Quando o um cara vem andando: opa, fulano, fica aí. Conversar com o funcionário aqui. E o cara fica, pô. O cara tá oprimido, ele... Aí, aí ele para. Aí o cara vem, pô, meu chefe. Tá aí finge que tá pedindo uma melhoria, uma obra. Não, porque a gente precisa mexer aqui. Vamos tentar melhorar o pátio de visita aqui. Vamos tentar fazer uma reforma aqui. Tem uma igreja querendo doar um material. Será que dá? Aí o cara começa fingindo aquilo ali. Daqui a pouco ele vira e... Ô meu chefe, se você for em tal lugar, vá lá que tem um negócio. O Mar... aí, aí fica lá... Nós, nós pegarmos quem caguetou não sei o que, nós vamos fazer, vamos acontecer foi ele mesmo a maior parte das vezes quem caguetou foi a própria liderança nesses anos que eu tenho de serviço, a maior parte dos botes grandes nós pegamos que foi a própria comissão quem deu, que eles se intitulam com... eles se intitulam comissão os maiores botes foi a comissão que deu pô os maiores fofoqueiros do tráfico são os caras eleitos pelo tráfico pra falar por eles, pô. São os maiores fofoqueiros do tráfico, pô. Porra, como é que vocês pegaram isso? Não tinha como. Bandido, eu não tenho bola de cristal. Você que descubra. Eu só vim aqui buscar. E leva embora. Olha, esse tá tamanho, não, a gente perdeu de novo. Daqui a pouco a gente vai lá e puff! Pega de novo. Pô, vocês pegaram de novo aqui. É, pegamos de novo. Não, que a gente tem que descobrir. Porra, eu só não tenho pena porque pena eu não tem. A maior parte das vezes que cagueta é o pró a própria do que eles se intitula, intitulam. Eu não considero isso como comissão não. Para mim é só um preso como outro qualquer, mas eles se intitulam comissão. Quem mais que é comissão? Todo mundo do sistema sabe disso, só quem não sabe é o preso. Todo mundo do sistema sabe que quem mais cagueta o preso é a própria comissão do Comando Vermelho, que no caso é a liderança. É a liderança, pô. E quando, a pseudo do liderança. E gente. quando e quando eles a, o tal da cobrança, como é que funciona isso? Quando eles descobrem, eles cobram de que forma ali dentro? Porque com é, a cela fechada à noite, às vezes, às vezes o policial penal tem que ir até a cela porque escuta o barulho ou o preso pede Auxílio, e quando chega lá, o preso está moído. E eles batem doído. Eles não têm dó nem piedade. Eles quebram o preso completamente de pancada. Imagina uma cela com 20, 40, 80, 120 batendo no cara. Quando o cara consegue sair, sai completamente quebrado. Eles são Completamente, completamente desproporcionais de qualquer cobrança. Então, assim, ah, covardia, não porque não sei o que, isso não se deve falar assim com um preso. Eles acham que covardia é você falar de maneira mais ríspida. E o que isso? Não é fazem, xingar, aí? não. Eles quebram os caras assim de não conseguir andar, de não conseguir falar, se o cara conseguir sobreviver. A uma sessão de pancadaria deles que. por dívida. O cara deveria 10 reais não pagar. Se passou a visita, não pagou. Se o cara não deu o jeito dele de pagar, vai vir a cobrança. E eles batem doído de quebrado. O cara não conseguia andar. Se o cara sobreviver, tá no lucro. Por causa de 10, 15 reais, às vezes. Né? De grandes somas não. 10 reais. Se o cara não pagou, vai entrar no pau. E eles quebram de pancada mesmo, porque é muita gente batendo, né? Sem dó, sem piedade. E aí vai, vai abrir o procedimento e tal, para apurar, mas aí tem um monte de é, gente. 120 é um procedimento inconclusivo, não existe sanção coletiva, não existe. Nem é prevista de maneira administrativa nem criminal. Você, autoria indeterminada. E o cara mesmo, ele não fala, pô. Você é quem? Papai de todos. Papai de todos. Não, não foi de todos não. Acho que foi só uns 30, 40. Então fica a autoria indeterminada e acaba sendo inconclusivo e, e, na sua grande maioria, não acontece nada. Porque nós não conseguimos apurar, porque o cara não fala. Não tem como você descobrir algo que o cara não fala. Pois é, aí é desinformação, aí vão dizer o quê? Porra, o polícia permitiu isso. Mas qual o mecanismo que o Estado dentro da parte legislativa, da parte de estrutura é, do, do do governo, se né? Tiver um aparato e jurídico que nos ampare, colocar uma câmera lá dentro, acabou esse problema. Sim. Uma imagem, acabou. Se acabou tiver, nada. se tiver uma punição prevista em lei para esse tipo de situação, também vai poder fazer alguma coisa. Sim, Aí o que que acontece? Qual é a realidade? O Estado aceita esse tipo de situação? O presídio do jeito que é. é esse camarada poder porra, ser espancado dentro de uma cela. O cara ser espancado até a morte. O cara é espancado, às vezes, até a morte. Tem uma parada lá, porque assim, eles desistiram de matar. Né? Antigamente pegava arma pra matar, pegava faca pra matar. Matava, matava, matava. matava. Sempre, sempre morreu dentro da, dentro da cela. Sempre morreu dentro da cadeia. Às vezes, por motivo que eles acham justo que às vezes é o cara olhar isso aí se puder dar um reforço o cara se puder dar uma olhada lá aí o cara tá no tá no pátio de visita se o cara olhar olhar o, olhou olhou a visitante mulher para minha filha eu sou preso você é preso você olhou pra minha filha no banheiro se eu entendi que você olhou com um olhar de, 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 de cobiça isso para eles é o suficiente para até a morte né então assim é muito normal o cara que não está a visita tá entrando se o cara tiver que ficar parado aqui e para a visita passar é muito normal o cara virar de frente para parede isso é um procedimento deles não se usa short de moletom é bermuda larga sem cueca porque isso aí para eles é sedução entendeu o cara tá querendo seduzir tua visita então assim, isso aí é situações que termina. Dentro, na cadeia termina com morte. Porra, minha visita entrou, você estava aqui no corredor, ela passou por você e você olhou para ela. Isso já é suficiente pra morte. No sistema já morre por causa disso. Então, o cara tá aqui pra sair. Ele, ó, vira de costas pra parede, a visita passa e ele continua. Então já é uma coisa que acontece normalmente. Então, assim, eles têm esse código esquisito. Essa regra é deles. Essa regra é deles. E, e deles. assim, eles vão criando essas condições, essas regras, que. Qual, qual tipo de respeito a, a, a direito humano, a condição da pessoa humana? Você pode botar o cara de a cara para a condição parede? humano, a condição de, de respeito, de, de, de condição da pessoa humana, deles é nenhuma. Não, eu digo o seguinte: porque eles. Eles cortam o cara em pedaço. E corta braço, pé, mão, cabeça. Bota um montinho de pedaços de, de, de resto humano. Faz uma bolotinha com o cara assim, ó. Se jogar numa lata de lixo, tá ótimo. Se não, deixa assim, ó. Igual um prato de vodu, Entendeu? Pra, é, isso é para afrontar. É pra demonstrar poder, pô. Quando você pega. A cabeça bota assim, com os braços trançados, com as pernas para lá. Isso é pra impactar, pô. Isso tem um significado, não é à toa. Isso não é porque você queria matar o cara. Se você queria matar o cara, você foi lá e matou o cara. Aí você mata o cara e você picota. É outra impressão que você quer passar. Tu já passou outra impressão. Aí você pega aqueles pedaços que você picotou e ainda monta um bonequinho assim, que é um bagulhinho assim, para ficar bacana. É outra impressão. Isso é o auge do. Pô, vou mostrar que eu sou foda. Vou mostrar que eu sou foda, sou perigoso e ninguém pode mexer comigo. O vagabundo, normalmente, ele. Vagabundo, que é a maneira que a gente tem de falar, né? O bandido, ele tem essa maneira de. Um código próprio e eles querem sempre estar se atualizando. A gente, como eu estava falando, eles se matavam o tempo inteiro. Só que uma, uma faca tinha que aparecer. Uma arma tinha que aparecer. Pô, se, se o cara morreu, morreu com tiro. Fa... É. Tem que ter uma pistola aqui. Isso. Aí o cara tinha que perder uma pistola. O cara dava umas facadas no cara, largava uma faca aqui. Ele descobriu o sopro da morte, pô. O sopro da morte é o cara pegar. Eita, tá devendo. Ninguém vai, ninguém vai responder esse homicídio, não. Você vai passar com um viciado. O nego, segura o cara. Pega uma caneta BIC, cocaína pra caralho e sopra e dá uma overdose no cara. E o cara sai como se fosse um viciado em overdose. Então é um homicídio que no Rio de Janeiro chama-se de sopro da morte. Com certeza existem outros estados, que eu já sei que existem outros estados, cada um com a sua nomenclatura. É só para o cara não ter mais que botar o que seria o robô para assumir o homicídio. Porque nunca quem mata responde ao homicídio. É sempre um outro cara caído. Olha, você vai responder esse homicídio aí e eu vou te fortalecer a partir de agora nessa situação aí, entendeu? Então, o que acontece é isso. E hoje tem essa situação do sopro da morte. O sopro da morte é o quê? Você passa por um viciado. Eu te mato, mas para todos os efeitos, você é um viciado que entrou em overdose e. Você não tem o um direito. Eu vou te segurar até você entrar em estado de overdose. Quando você entrar em estado de overdose, eu vou e aciono a emergência médica. Olha, o irmão aqui está passando mal. Aí balança a cadeia. Pô, precisamos de atendimento rápido. Pô, vocês estão ignorando. Pô, o irmão vai morrer. Vai morrer. Já sabe que está praticamente morto. Aí aquele teatro que depende de uma Porra, tem uma logística, né? De um tempo mínimo pra você, entre você pede emergência médica e a emergência médica acontecer. Tem um, um lapso de tempo mínimo. Lógico que o cara vai morrer. Já sabe qual é o tempo que o cara vai morrer de overdose. Então ele segura o cara ali, quando o cara entra overdose, pá, tá revirando ali, ele te entrega o cara vivo, mas pronto pra morrer. Então hoje em dia, depois que descobriram isso, porra, ninguém mais morre de facada nem de tiro, porra. No Rio de Janeiro chama sopro da morte, em outros lugares chama de outra coisa, mas é overdose, overdose provocada. Então, tudo isso, cara, tudo isso fazendo valer as regras internas deles. E ali tem, tem pena de morte, ali tem uma série de situações. Enquanto é, reivindicam é, o policial é, como opressor, como abusador de direitos humanos, tudo isso. É, tu falou das visitas. O policial é o grande mediador desse mundo de opressão que é o mundo do, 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 dos faccionários, pô. Eles são a grande massa opressora, eles são completamente cruéis, eles são completamente inflexíveis. A, a normatização deles é totalmente inflexível. Eles têm as normas deles de conduta. É inadmissível qualquer descumprimento de qualquer uma dessas normas que existe de convivência deles e toda convivência, toda norma descumprida ou ele é cobrada com uma, uma, um, um, ou eles quebram na pancada completamente o cara quase até a morte ou às vezes o cara vai apanhar até a morte ou é simplesmente direto para o homicídio puro e simples. Eles são totalmente inflexíveis. Não existem. Não, o tribunal do tráfico. Não existe tribunal do tráfico. Dentro da unidade de prisional não existe tribunal. Pois é, falam isso. Porque Como é que é isso? Não, não existe tribunal, pô. O tribunal é o quê? Alguém acusa, o outro defende e alguém decide, pô. Na cadeia não tem isso, pô. Na cadeia eu falo que você fez. O e você fez? Não, mesmo... esse cara olhou pra minha filha na hora que ela foi no banheiro. Foi? Foi. Eu gosto de matar por causa disso, pô. Pode ser mentira. Basta um cara falar que você olhou. O cara morre. Ele morre, pô. Ah, mas olhou pra filha dele. Legal, mas matou. Eu só, só preciso falar. Esse cara, quando ele, minha filha, passou para ir no banheiro. Ele passou, foi andando atrás, chegou perto do banheiro, ele ficou ali e ela entrou no banheiro. E eu fiquei sabendo que quando ela saiu do banheiro, ele foi e seguiu de novo. Porra, quando terminar a visita, aqueles se trancaram dentro da cela, esse cara vai mais ser morto, pô. Dentro da cela. É certo, 100%. Acabou. tá morto. Isso aconteceu mesmo, fulano? Não aconteceu o que eu te falei? Foi, pô, eu vi. Beleza, isso aí é inadmissível. Pode matar. O cara vai lá, mata o cara. E vai matar dessa forma silenciosa? E vai e, Antigamente se matava picando, facada pra caralho, pra mostrar que. Agora, de repente, para, dependendo da circunstância, pô, eu vou precisar de ajuda. Para matar dessa forma, eu tenho que ter ajuda. Agora, pra eu ter autorização para matar, eu tenho que ter como matar sozinho. Eu quero matar esse cara porque ele olhou pra minha filha. Vai lá, pode matar. Pode matar ele. É sozinho. Aí a morte unitária, né? É mano a mano. Mas o cara não tem como pedir. E tem essa situação que é decisão do, desse colegiado. Da dessa, liderança. Dessa grande. Dessa grande massa que comissão. decide. Essa comissão, né? Essa pseudo comissão, essa pseudo liderança. O cara chega lá, segura, o outro vai lá. Nariz, acabou, pô. Ninguém vai responder. Então, isso aí foi um cara que cheirou demais. Então, irmão, tu falou essa situação da overdose, né? Da cocaína, o cara é seguro, o outro vai lá, joga uma carga é, de, violenta, de, violenta cocaína. de cocaína, o cara morre em overdose ali. Aí, quem tá em casa vai se perguntar, porra, mas o que a cocaína tá fazendo no presídio? Aí eu vou te jogar essa provocação pra gente poder passar a complexidade que é isso. Como que é essa cocaína, essa crítica do ambiente prisional ter drogas, ter maconha, ter cocaína e outros tipos de drogas, a ponto de ser utilizada até para poder matar um inimigo, um desafeto? Porra, se na nossa sociedade tem cocaína e tem maconha, né? Lá é uma sociedade como outra qualquer. Porra. A gente mora num lugar bem legal. Nós moramos num lugar bem legal, eu e você. Aqui tem cocaína e maconha pra caralho, pô. Como é que tem maconha e cocaína aqui? Tem maconha e cocaína em qualquer lugar, pô. E ninguém vai impedir que tenha, nunca. Que não tenha. Né? Só ninguém vai impedir que tenha, né? Nós teoricamente a polícia tenta impedir. Sim. No seu pequeno trabalho de policiamento, pô. Mas a nível de gestão e administração, isso não vai acontecer. Eu falei que tinham sete fuzis dentro de uma cadeia, pô. Eu cheguei a pegar sete fuzis. Da... Se eu peguei um fuzil dentro de uma cadeia, como é que será que passa a cocaína? A cocaína passa dentro de uma vagina, passa dentro de um ânus, o solado de tênis. Passa de diversas formas, pô. Através de corrupção. É tanta maneira... Existem os lançamentos fora do muro, cai dentro do muro, tem gente que lança a cocaína para fora do muro, aí a pessoa de manhã cedo pega lá dentro, se a ronda não pegar e cair num lugar específico, o cara vai pegar. Tem uma infinidade de maneiras do cara botar a cocaína lá dentro. Que ele não depende de corrupção, só que todas essas ele tá arriscando. Ele tá arriscando. Agora a corrupção é um. Tudo Se certo. o cara não for preso na hora da corrupção, é uma maneira que ele tem de segura de botar a cocaína. E mesmo assim dá ruim. Porque tem uma porção de gente sendo presa. Atualmente existe muito policial penal sendo preso. Não só no Rio de Janeiro, como em outros estados. O problema é que a corrupção ela ainda não acabou. Ela ainda não acabou. Mas ela está sendo combatida, pô. Mas tem corrupção? Tem. Tem uma porrada de outros meios para botar qualquer coisa um para dentro? Tem. É um cara que derruba na zeladoria, que sai com um carrinho e volta com um pneu que ele foi consertar, recheado de droga? Tem. É um cara que vai ali fora e traz um produto e esse produto não é o produto verdadeiro, tá cheio de outra coisa dentro daquele produto, aquela embalagem industrializada lacrada. Tem, pô. É o cara que entra com. consegue botar. entorpecer dentro de fruta? E você olha a fruta, parece que ela tá. que ela tá inviolada, pô. Fruta. Aí pergunta por que que parte um bolo. O bolo é o menor dos problemas, pô. Tu olha uma banana que não foi descascada, tá cheia de droga dentro, pô. Uma laranja que não foi descascada, tem droga dentro, pô. Eles fazem como, coisas. Cara? Não sei, meu irmão. É a indústria do crime. É a indústria do crime, meu irmão. Eles fazem coisa que tu fala assim, pô, não, agora é foda. Essa eu não sei como é que pegou. Tem coisa que só pega quando cagueta. Quem cagueta? O, o, a comissão, pô. A liderança. A crime, liderança cara. que. A liderança exigirá. <laughs> Arará o momento em que tudo será dito. Meu irmão, não tem jeito. Tem coisa que só pega caguetando, pô. Não existe a criatividade de você... Não. Tu só pode descobrir que algo está acontecendo se você conseguir vislumbrar, Sim. visualizar. Se minha mente não consegue alcançar aquela situação, tu não vai ver nunca, pô. Não tem como, pô. Não tem como. Eles conseguem fazer coisas que realmente, assim, a criatividade da, do crime é uma coisa impressionante. Impressionante. Então tem coisas que você fala assim... Eu só não bato palma porque eu não bato palma pro crime, pô... Aí tu fala assim... Caralho, agora foi foda, pô... Eles fizeram isso, pô? Uma coisa é trazer fuzil dentro de... Aquecedor de piscina, pô... Outra coisa é você falar assim... Caralho, meu irmão... Uma, uma fruta fechada, pô... cheia de droga, pô... Não é um um, um... um nhoque recheado de cocaína... Que você vai lá e pega a massa e faz assim... Caralho, meu irmão. Tu não descascou a porra da banana. Como é que tá? Em vez de banana, tem cocaína aí dentro, meu irmão? Como, né? Cara? Como é que é a laranja, sem assim, tá partida, tá cheia de maconha dentro da laranja, meu irmão? Caralho. É um bagulho. O cara plantou o pé de maconha, que disfarçou de laranja, a laranja cresceu com a maconha lá dentro, aí ela pá, e, e entrou na cadeia uma laranja de maconha, meu irmão. Ai, caralho, é foda. Tem, tem uns negócios que é, fal... é É, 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 é. De... Meu irmão, tinha que ser CSI, cara. É. Tem horas que acontece o que não deveria acontecer numa entrevista, que é o silêncio. Tem horas que vem <laughs> o silêncio. Meu irmão, não tem mais o que dizer sobre esse assunto. É. Que é foda, pô. Explica, né? Não sei. Não me, sei. E olha que eu tenho 27 anos. E eu já me calei pra falar assim, caralho, meu irmão. Aí eu olhar pro cara e falar assim, é, foda. Tu não consegue mais dizer nada. É, foda. É foda? É foda. Acabou. Acabou o assunto. Pois é, cara. E, e, e quem tá em casa, se não escuta, um especialista que sabe o que tá falando, ele acha que o polícia é ladrão, corrupto, que é tudo na sacanagem. Tem também. e tem, e, e, tem, tem. e facilita ainda mais a vida do crime, mas... Eles fazem cada coisa mesmo no ambiente prisional, que quem tá em casa não faz noção, pô. Isso que você tá acabando de falar é um, é um caso desse. Porque existem vários tipos, de, vários tipos de corrupção, né? Existe a corrupção por ação e por omissão. O da omissão é o mais complexo. Eu tenho o poder discricionário de observar aquilo que está acontecendo. No momento em que tá acontecendo alguma coisa aqui, aí fala assim, ei... Aí eu olho pra cá, aí o negócio aqui passa. Aí eu, ah, como é que você prova que esse cara foi chamado para cá e ele olhou para o cara e o negócio aqui passou e ele já sabia que o negócio ia passar? Como é que você prova isso? Como é que você prova a omissão dele? Então, os, em certos momentos, a omissão é um incentivo à corrupção. Não, eu não sou corrupto. Ou eu mais só do, olhei pro outro lado. Ou mais do que o um incentivo, né? Ah, ela faz parte. Eu ela é não sou parte. corrupto, eu só olhei para o outro lado na hora que. Não, não. Vai ter um momento que alguém vai chamar você, você vai olhar para lá, aí você vai conversar sobre o assunto tal. E depois você vai continuar fazendo o trabalho normalmente. Tipo, é só isso que eu tenho que fazer? É só isso. E o dinheiro vai chegar na sua mão. Isso. Ele nem sabe o que que ele vendeu. Mas, para esse cara que se sujeita a isso, esse guardabundo, como a gente chama, esse pilantra, ele não, nem sabe o que ele deixou passar. É só isso, eu só preciso que você faça isso. Vai vir um preso, vai falar com você, seu funcionário, posso falar uma coisa? Aí ele vai dar um sinal. Não, é sobre a cantina. Aí você já sabe que você tem que olhar. Aí você vai, pode falar comigo. Não, porque a cantina, não sei o quê, o cara só vai fazer uma pergunta. E o negócio passou ali, ó. É só isso que eu precisava. É só isso? Aí o cara acha que, não, tá tranquilo, pô. Eu não me vendi, não prejudiquei ninguém. Pesado, né, irmão? Botou uma prata no bolso. Alguém paga à toa? O que você acha que passou ali? Foi o um cigarro? Foi um Márcio e Carlton? Foi um Márcio e Hollywood? Foi um copo de cachaça que passou ali? Arma, provavelmente. Se eu precisei pagar para passar, foi alguma coisa muito que violenta. Vale muito. Algo que vale muito. E que é e difícil fazer chegar lá. Que é difícil fazer Se chegar não, lá. Chega sempre precisar pagar. E é muito provável que mate alguém depois. É. Só que ele acha que não vai ser ele que vai morrer. Tá. Ele acha que alguém vai morrer porque não é ele. Irmão, vamos, vamos evoluir uma casa, vamos subir um pouco mais Puta o nível. Olha pariu, é top, hein? Eu, eu não vou fazer você falar nome. Agora, é, tu disse que. Fala palavrão demais, você me não. desculpa, viu, pessoal? Desculpa. Não, não dá nada, é não. É mania de operações especiais. Aqui o pessoal tá acostumado. <laughs> Quem, depois a equipe tem um trabalhinho a mais ah, para é. poder tirar. Mano, resolve essa parada aí, viu? Para o YouTube não derrubar. Mas olha só, irmão. Então, o que, que você disse pra gente? Tem apuração e a por a omissão. Aí vamos lá. A omissão do Estado nos presídios ela também já é uma forma de, de permitir que o crime se mantenha do jeito que ele quer. Porque vamos lá: o presídio federal não entra comida, no presídio estadual tem algumas unidades que não entra também, mas a maior parte entra. Então, só esse fato da laranja que tu disse é engenhoso demais. Né? o cara meter cocaína numa fruta que parece estar intacta mas se não entra a fruta está resolvido em tese E aí tem outras medidas o que que falta para que porra, se cerque para diminuir essas incidências de coisa o que, que o que que a estrutura prisional deveria ter em regra em todas elas para que não tivesse isso e aí eu tô tentando fazer a provocação da solução, e também, porra, é, meter o dedo na ferida, por que que permitem deixar essa situação vulnerável para que aconteça isso? Sabe o que, que é uma, uma grande brecha? Que eu percebo, na minha ignorância, né? Não sei. Eu percebo que existe uma, uma vulnerabilidade em relação aos visitantes. Então, assim, pelo que eu percebo, em alguns estados, como eu viajo bastante o Brasil... Eu vejo que é permitido ao visitante entrar com comida para ser é, consumida no pátio de visita. Porque não pode subir. Na mentalidade de alguém, não estou falando de Rio de Janeiro, porque tem vários estados que acontecem isso, o visitante não é obrigado a consumir a comida do estado. Ele pode levar comida para consumir no pátio de visita. Não, mas essa comida é para ser consumida no pátio de visita, não pode levar para dentro da unidade. Pô, tá botando dentro da unidade, pô. Da onde vem essa brecha? Da onde vem essa? Porque não é no Rio? Em diversos estados. Não, não entra custódia, não entra sucata, não entra jumbo, não entra não sei o que para. Não, esse estado não entra, tá bom? O estado mais rigoroso que tem não entra nada para o preso. Mas em todos os estados entra o, o visitante entra com comida para consumir com o seu visitante no pátio de visita. Então, entra em qualquer unidade da federação. Se tiver alguma que não entra, desculpa porque me falta esse conhecimento. Mas dos estados que eu conheço, que são quase todos, entra. Mas basta, vi... bastaria o Estado entender que aquele ambiente, dada aquelas circunstâncias, não pode entrar para visita. Então vai ter uma, a, alimentação regra. para o visitante e para o interno. Tem como depois conseguir uma água para mim, por favor? Passa para cá, irmão. Então é, é só conseguir. É só conseguir. Alimentação para o visitante, pô. E o visitante não vai precisar entrar mais com comida, na unidade. Tá, então essa é uma solução. Agora, não sei se é dia... solução, mas não. é uma alternativa. Isso, tô, tô, tô te dizendo é? exatamente. Tocamos numa solução. Só que aquela população ali, criminosa, carcerária que tá e ali, não vai querer que mude. Isso. A sacanagem tem que ser mantida, pô. Exato. É, é, se é, é, é uma possibilidade de sacanagem, eu quero que mantenha, pô. Então, Como é que você vai massacrar a visita? Minha visita tem direito de comer aquele macarrãozinho. É o meu momento de comer minha visita, minha, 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 minha alimentação. minha Eu tenho que saudade daquela comida da minha mãezinha. Mentira, pô, eles querem sacanagem, pô. Eles querem uma oportunidade, não quer dizer que vai haver sacanagem, mas oportunidade sacanagem, pô. Então é só a oportunidade. Eu quero frente de trabalho. Eu quero frente de trabalho. Se vai acontecer aqui, eu não sei, mas é oportunidade. Eu quero outra frente ali. Se vai acontecer, eu não sei. Então aqui eu vou disputando as minhas frentes de trabalho. Então eu quero oportunidade de sacanagem. Você acha que eles estão ligando se a família está comendo uma comida melhor? Você acha que na hora que você vem me visitar eu tô preocupado se você vai comer o, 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 o macarrão que você mesmo fez que você pode comer todo dia na tua casa? Na é. tua casa você traz o macarrão para mim eu estou com pena de você que não vai comer o macarrão que você mesmo fez. Você acha que é isso que o vagabundo quer? Porra, uma cara de pau do cacete. E né? outra coisa, se Mas eu faço é o um argumento é um argumento não porque nesse momento é a minha comidinha que eu vou comer sacanagem que a minha mãezinha é que ela quer comer a comidinha dela. Se, eu faço, come se eu faço minha mãe, minha mulher, meus filhos, entrar com cocaína dentro de uma laranja. Na fralda? Na criança. fralda da criança. Eu tô preocupado com a minha família não. que pode tomar cana não, por nem um tráfico. Pouco. Então pronto. É um pouco. Você vai trazer um macarrão para mim e na verdade quem tem que comer esse macarrão é você. É. Você vai trazer o um macarrão para mim. Mas eu tô com pena que você não vai comer o um macarrão. Porra, é uma cara de pau do cacete, porra. Então, irmão. Então, assim, tem Mas todo é um argumento, né? Um argumento. Tem toda uma estrutura, um argumento, né? Uma busca pela condição da pessoa humana que ninguém está aqui para violar isso. E nem queremos. Mas, assim, essa estrutura permite esse ambiente. Né? Então, qual a unidade mais rigorosa aqui do Rio de Janeiro? Bangu 1. Bangu 1. É bem rigoroso. Então, Bangu 1 tem um tem um regime específico. Um regulamento específico para que funcione dessa tem um forma. Um regulamento totalmente específico. O Presídio Vivenciado. Federal tem um regulamento específico para que funcione dessa forma. É simples. Olha os casos, as incidências que acontecem em Bangu, 1, no Presídio Federal, faz um estudo e compara. E aí, sociedade, você quer todos os presos desta forma ou você quer banana com cocaína, você que é preso morrendo. Porque é o seguinte, quando, quando você fala: "Ah, pô, mas aí por causa de um, tá violando direitos de todo mundo". Tudo bem. E o que, que você acha do teu parente ou tua visita morrer porque alguém determinou que ele tem pena de morte e eles vão simular uma overdose por cocaína nele? Na cocaína que entrou dentro da laranja, dentro da banana. Isso é violação de direitos humanos. Sim, não tem pena de morte nesse país. Então você tem uma estrutura. Mas lá tem. A pena de morte lá tem. Porque ela já vem institucionalizada desde de onde eles estavam na área, na área de atuação deles lá. Na favela tem pena de morte. Eles vêm na favela. Ah, não pode falar favela, tem que ser comunidade, né? Pode? Porra. Porra, pode, pode? Já vem de lá, pô. Já vem de lá. Então para eles é normal. Se for diferente disso, vocês nem entendem, pô. Por que, que o cara apanha lá pra poder entender o que tá acontecendo? O preso bate no preso, porque o preso só entende na pancada, porque já vem aquele tratamento de casa, pô. O pai dele batia, a mãe batia. É tudo já vem daquele tratamento. Se você falasse, assim, ei, não faça isso ali. Hum? Como assim? Pô, não faz isso não. Beleza? Não faz mais, não, tá? Ah tá. Eu não entendi. Por que, que ele falou assim comigo? Caralho, esse cara ele tá de maldade comigo. Eu acho que ele vai me matar. Pô, tu deu uma dica pro cara, ele acha que vai morrer, pô. Pô, era pra ter tomado uma coça. Eu não apanhei. Eu acho que eles. Caralho, eles estão de crocodilagem comigo. Tá estranho, né? cadeira tá estranha. Aí, meu chefe, a cadeira tá estranha, meu chefe. Quero seguro. O <laughs> que, que foi? Não, o cara me deu um papo ali. Não, eles vão me matar. Aí o cara começa a ficar neurótico. Nós vamos me matar, vamos me matar. O que, que foi? Não, eles me, me aconselharam. Se o cara der um conselho, ele acha que vai morrer, pô. Então, é muito complicado, muito complicado. Então, assim, eles estão acostumados com aquele círculo de violência, aquele negócio que, que acontece ali de maneira institucionalizada. Institucionalizada. Então, é muito complicado. Não sou eu que acho. É a maneira que, que, com que eles agem no dia a dia. Eu gostaria de modificar esse modo operandi deles. Só que eles não entendem, pô. Às vezes, quando eu falo certas situações, ei? Porra. Às vezes você só tenta falar assim, ó. Cara, pô, não faz isso não, cara. Tu vai se atrasar aí dentro. o meu chefe. Tranquilo, meu chefe. Fica à vontade. Tranquilo, não tô fazendo nada. Rapaz. Eu tô vendo que você vai se atrasar aí. Tô vendo uma movimentação externa da unidade por tua causa, pô. Eu tô vendo os caras olhar diferente para você. Se você falar isso pro cara, vai, meu chefe. Que que tá vendo? Não, que é isso? Tô com meu povo. Tô com meu povo. Todos morreram. Todos morreram, na mão do próprio povo. Se você falar, que é isso, meu chefe? Que que eu faço o quê? Eu pulo? Não vou pular não, pô. Pular é pedir seguro, que é, que é a parte de seguro de vida, né? Não, não vou pular não, pô. Nossa, se você não quiser pular, não pula, você vai ficar aí dentro, mas os vão te matar, pô. Se eles quiserem matar, é que eles me matam, eu não vou pular, não. Porque para ele a vergonha máxima é pular, pedir seguro. para quem tem um pouquinho de hombridade dentro tá da Tá com um medo, personal. né? Tá com medo Não, é eu tô com medo, pediu. sou covarde, não vou. Eu sou. Eu sou bandido, sou. Eu resolvo minhas pica. Eles falam, problema. eu sou vagabundo, meu chefe. Não sou eu que tô dizendo. Eles falam, assim, eu sou vagabundo, meu chefe. Então. Vagabundo no pé de seguro. Tranquilo, pô. Acho que, acho que. Parece que eles vão te matar, hein? Eu não posso obrigar o cara a se recolher da coletividade. Só ele pode fazer isso. Dentro do cárcere, você não pode retirar o cara da coletividade. Porque você vai estar tá tratando ele de maneira discricionária e discriminatória. Não pode. Não pode. Cara, sai daí. Vou ficar. Tá falando sério? Eles vão te matar, pô. Já que me matar, que me mata. Não, daqui eu não saio. Você não pode tirar o cara contra a vontade dele. Eu posso tirar de uma cela e botar em outra. Botar isolado sozinho. Se não for castigo, eu não posso fazer, pô. Não posso fazer. Eu sou impedido juridicamente de fazer. Se Senão, estou com... eu estou incorrendo em crime, pô. Olha como é que a circunstância ela, é... ela se inverte, pô. Eu não posso salvar o do cara. Tem que deixar ele morrer. E se tu fizer contra a vantagem dele, vai ser é opressor abusador. Ele está deixando bem claro: eu não é. quero. Eu não quero. Não quero ir. Que isso, pô? Não, não quero ir. Vamos lá, irmão. É, já falamos aí dessa estrutura, de como as coisas funcionam ali. Eu te, eu te fiz duas perguntas sobre comportamento da milícia comportamento comportamento comando vermelho. Mas vamos além. É essas condições dentro da, da, da cadeia, né? dentro da unidade prisional, com, com tantos atores ali diferentes, milícia, comando vermelho, TCP, aí tem o, o aqueles de crime sexual, aí tem um camarada que que tá porra jurado, camarada, são, são várias formas diferentes Sim, são várias de sociedade, diferente, várias né? sociedades diferentes é, qual é que mais assim, que mais dá trabalho? Qual é que dá mais trabalho? Nós não falamos de outras lideranças aqui do Rio de Janeiro como TCP e ADA. Não sei como que isso aí funciona. O que eu ouço falar que dá mais trabalho, na verdade, foram duas circunstâncias que eu nunca trabalhei, pô. Dizem que mulher, feminina, o feminino e o infantil dá mais trabalho que o adulto masculino. Refanto é o degás, o caso. É o, que é o degás no Rio de Janeiro, cada lugar tem um, né? Cada lugar tem um, uma nomenclatura que seria o, o sócio educativo, né? Eu ouço falar que o sócio educativo e o feminino dá mais trabalho do que o masculino. É o que eu ouço falar. Então assim, dentre esses, agora trazendo para minha realidade, qual que dá mais trabalho? Porra de boa. Todos. Quando você começa a trabalhar com todos eles, você vê que são todos iguais. Todos iguais. Todos têm as suas normas, seu, as suas normas de conduta, porque as normas de conduta, né, para quem é formado em direito, o direito é consuetudinário, né? São os costumes que ditam as normas de convivência. Porra! O sistema carcerário é uma pequena sociedade, porra. São os costumes que fazem aquela porcaria ser daquele jeito que é, pô. Entendeu? Aquele aquele negócio que a gente não entende, que a gente procura entender que a gente não entende, só acontece porque eles decidiram ser daquele jeito, pô. Porque não é aceito pelo Estado. Digo e repito. O sistema não é assim porque é dentro dos muros, é porque é dentro da cela com a porta fechada, pô. Dentro da cela com a porta trancada vai ser do jeito que eles querem, pô. Não, isso não pode acontecer. É, realmente não pode, mas acontece, pô. Ah, mas não deveria ser. Também acho que não deveria ser, mas é assim, pô. Na hora que você tranca a porra da porta, do cadeado e você se ausenta para fazer uma outra coisa, eles vão lá e fazem o que eles têm que fazer, pô. Sim. Chega aquela massa, oprime o cara ali no canto, ei, me dá isso. Ei, você deve tanto. Ei, se tiver que apanhar, vai apanhar. Já é que morrer, vai morrer. Depois sai todo mundo e fingindo que nada aconteceu, pô. E ninguém vai dizer nada. Como não diz na favela. Sim. Ele só chega dentro da, da, da cadeia, imagina como já é na favela. Porque na favela todo mundo vê e ninguém diz que viu. Sim. E dentro da favela. E, de, de, e lá são, tem pessoas de bem pra caramba. Na comunidade tem pessoas de bem. Aí Elas vem... só não querem é. problema. Então, para não morrer, eu vou dizer que não vi nada. Alguém viu alguma coisa? Não. Agora, dentro da, da unidade prisional, Todo mundo só deve tem alguma os caras coisa. do tráfico. É. E lá, o que impera é a lei do tráfico. Na favela, é a lei do tráfico. Dentro do tráfico, é a lei do tráfico. O cara já tá acostumado com aquele negócio ali. Pô, dentro da cela, o cara vai dizer que viu alguma coisa? Porra, acabou. Tá tudo certo, porra. Não, o Estado deveria... Eu também acho. Só que eu só posso fazer aquilo que eu tenho alcance jurídico. Ou poder de observação. Aquilo que eu não posso ver, ou que a tutela do Estado não me dá a oportunidade de ter essa tutela jurídica, eu não tenho o que fazer, pô. Ah, eu acho que o que eu acho não interessa. então O irmão... que nós achamos não interessa. O que interessa é que a tutela jurídica do Estado ela tem uma base. Né? Ela tem uma base. Eu só posso agir na base jurídica, pô. Olha só, irmão, tu tem 27 anos, 26, 27 anos de Vou profissão. Vou fazer 27 agora. É, aí o, o Comando Vermelho surge lá na década de 70, 80, vai ganhando força. O, o PCC surge em 93. Então vamos botar aí 30 anos, que você Sim. já tem 27 dentro desses 30 Sim. anos. O Estado está perdendo... Porque esse sistema só se fortalece mais com essas regras. Tanto em domínio territorial do lado de fora, cada vez tem mais comunidade dominada pelo tráfico, e dentro do ambiente prisional, isso se fortalece. Se continuar com as mesmas regras, com o mesmo tratamento, com, com, com o mesmo regramento é, jurídico, mas vamos caminhar para onde? Concordo com você plenamente, sabe porque eu falo isso nos meus cursos direto. Né? Nessas viagens minhas aí, nos meus cursos na secretaria. Eu estou no centro de instituição especializada, né? Estou aí sempre trabalhando com um curso. O crime ele é extremamente mutável. O combate, a gente fala isso. O combate ele é dinâmico e o crime ele é extremamente mutável. Ele está sempre vendo o que o Estado está fazendo para se adaptar e combater diferente. Sempre combatendo diferente, buscando maneiras novas de burlar o Estado. E o que ele faz dentro das unidades? A mesma coisa. Eu boto, nós descobrimos que dá para fazer uma prateleirinha aqui. Não, vamos fazer no friso da porta aqui um, um lugar para esconder um telefone. Aí tem na galeria inteira, em cada friso de porta, um telefone. Na hora que você descobre esse cafufo, você não pega um telefone, você pega 15. Mas ele tá sempre se adaptando. Caramba, onde é que o funcionário nunca olhou? Naquele negócio, eu vou botar ali. Aí o cara... Todas as células botam ali. E... E passa durante o tempo. Então, eles estão sempre se adaptando. Porra, será que o Estado não vai se adaptar? Será que as normas... O crime se adapta diariamente às circunstâncias penais, pô. Às quando, circunstâncias irmão. da convivência penal. E a GP de 84. E o Código Penal? De 41. Porra, caralho, tá de sacanagem, porra. Porra, eu sou um advogado de bosta, meu irmão, porque eu não fiz nada pra que isso mudasse. Nenhum de nós fez. Nós reclamamos, mas nós não fazemos nada, porra. A população não faz nada para que a lei mude. Será que a população quer que a lei mude? Será que quer? Se a população quiser, vai fazer o um movimento para isso. Se a população não fizer, quer dizer que ela não quer e até hoje não fez. Talvez ela não queira. É, mas a população era representada por uma parte, né? Uma pequena parte. Tu, tu falou que tu é advogado. Sim. Se eu tiver um problema civil, eu te procuro. Mas se eu tiver um problema criminal, que é o que nós estamos falando, eu também te procuro. E você, como advogado criminal, você quer um regulamento jurídico forte ou cheio de falhas? Eu quero com falha, porque eu quero brechas. Eu quero poder ter as oportunidades de eu fazer uma coisa ou outra, porra. Então, ponto. Então, tá respondido. Aí os advogados criminal vão ficar chateados comigo. Mas quanto mais brecha. Melhor para ele fazer o trabalho dele. Tem que ter como acusar e tem que ter como defender, pô. Melhor para o advogado criminal fazer o trabalho dele e defender. Aí vão falar, ah, mas o policial vai precisar também um dia, vai precisar do advogado criminal. Calma aí, sem classismo, sem, sem, sem briga de, de. sem clubismo. Estamos falando o seguinte: tem um crime há 30 anos em evolução e se adaptando. e se adaptando. E o Estado continua com as mesmas regras com as e mesmas com os mesmos formatos. Exatamente. Então, meu irmão, por exemplo. É triângulo no triângulo e retângulo no o policial, retângulo. Se o policial é pouco instruído, incapaz tecnicamente, ele produz provas fracas no momento da prisão. Aí eu vou voltar para você, advogado. Se você é um advogado criminal, agora tem audiência de custódia. O Quantos o caras saem da audiência cliente, de custódia? Mas o teu cliente foi preso. A cadeia de custódia, sendo cumprida a cadeia de custódia. Seu cliente foi preso, eu? Teu cliente. Aí o policial. Põe o cacete, porra. O outro cara. Eu não, não quero ser preso, não, não vou fazer merda. O outro cara, o ladrão. Porra, o cara foi preso, a polícia produziu provas fracas. Aí o que o advogado criminal faz? Deita e rola. Deita e rola. A legislação fraca, produção de prova da não, polícia é fraca. Não Cumpriu a cadeia de custódia. Quem tá não. errando? O Estado, no momento da legislação. A polícia no momento da produção da prova. Quem deita e rola? O advogado que está fazendo o trabalho dele. E o criminoso. Meu irmão, e quem se fode com isso? A população. Todos nós juntos. Todos nós. Inclusive o advogado. Exatamente. Porque fatalmente ele é... O, o ladrão é cliente dele. Em algum momento ele é cliente de algum ladrão. Exatamente. A violência alcança ele também. Às vezes ele morre por ser advogado ladrão. Será que eu posso pedir uma coisa que não é convencional? Posso no banheiro rapidinho? Pô, ó, polícia, tu pode. Porra. Ó, aqui, meu irmão, se o preso que tá preso, que matou, roubou, fez tudo de ruim, tem direito ao banheiro, que dirá o polícia que é convidado, Porra. né? Posso rapidinho? Pode, irmão. Só que esses polícia, eu não aguento esses polícia. Eles, vão, eles resolvem mijar na hora do assunto, cara. Aí fudeu toda a dinâmica. Eu vou botar fralda nesses polícia a partir de agora, mano. Volta. Ei, vou comprar um pacotão de fralda geriátrica? Fralda, fralda geriátrica, é isso Ei, aí, pô. Mano, volta, fralda geriátrica. Os policiais vão agora fazer podcast de fralda, né? Porra, logo já não dá comida. Agora também ninguém vai no banheiro, não. Fala, mano, volta. Bota a câmera em tu e fala. Pô, irmão, aí também já é covardia, né? Você não, não, não oferece. A água você oferece. A galera ficou com vontade de ir no banheiro. Aí dá nisso, né, irmão? Então, corta a água também, pô. Verdade. Acabou a água. Pô. Cabo água porque Cabo. bebe muita água, porra, vai no banheiro. Pois é, pô. Certo? O problema foi sanado. E comidas? Temos comida pro convidado, cara? Temos? Tem, tem, Brunão? Tem, Brunão? E aí? Temos? Então corta a água. Tira a água, não vai, ter comida, água, não vai ter comida, não vai ter nada. Comida é, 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 é o curso zero, né? É a semana zero do, do curso aqui do Fala Globo Podcast, porra. porra, meu irmão, ó, tu quer ser polícia? Quer vir no podcast? Tem que entrar na polícia, Para entrar tem que passar no concurso. E para passar no concurso é a Estratégia Concurso. E o Estratégia Concurso tá na semana de pré-lançamento de... Qual o nome, mano? Volta. Black Friday. Melhor que Black... É melhor ainda que a Black Friday. Melhor? Melhor, pô. Porra, então, rapaziada, ó, tá aqui o QR Code do Estratégia Concurso, tá dizendo aí, a coruja tá te olhando aí, ó, com aquela cara da sabedoria, de braba, de quem a aprova... E você vai acessar o Estratégia Concurso. Vai se preparar com o melhor curso do Brasil. O curso que mais aprova, o curso que aprova os primeiros colocados. Então, mano, volta já deu o papo. Semana melhor que Black Friday. Eita porra! <laughs> Black Friday. Melhor que Black Friday. Galera, acessa lá, entra aqui pelo QR Code ou pelo link que está na descrição. cadastra seu e-mail e participa do melhor momento da história dos concursos. É, aproveita e estuda com Estratégia, que sempre. Está aprovando os primeiros colocados em todos os concursos. Então, é isso aí. Dia 30 não, de outubro, às 10 horas. Não cometa o mesmo erro que o Mano Volta. <laughs> estude com o melhor. Estude com estratégia. Mano Volta, o que está que acontecendo nessa semana no estratégia? Fala aí. Oi? Meu, Perdão, meu fala, Deus fala, do céu. fala, fala. Eu vou perder meu contrato por conta desse, desse, desse estrume, como diz o assombroso. Assombroso. Porra, estrume. O que está que acontecendo essa semana no Estratégia, mano? Volta? Você já sabe, você já falou, inclusive agora, mano, volta. Fala, fala. de novo. Melhor que Black Friday. Transmissões ao vivo, mano, volte Porra, várias transmissões diariamente. Você falou isso ontem, mano. Volta. Você já esqueceu, mano? Eu não, muito não, não, queijo, não, não esqueci, mano. Não, não esqueci, não esqueci. Estão ah. acontecendo transmissões, então acessa aqui. O link está na descrição. Vou mandar aqui no chat aqui para quem quiser acessar. Entra aqui no link, cadastre o e-mail. É muito importante cadastrar o e-mail para ficar por dentro das novidades. E dia 30 de outubro, às 10 horas. O, o, o estratégia vai estar fazendo um lançamento e você vai ser notificado. Então é muito importante que você faça o seu cadastro. É muito importante estudar com estratégia, mas é muito importante não ser bizonho. Porque bizonho não passa em concurso, hein, cara? Exatamente. Porra, mano, volta e joguei a bola quicando pra ele, pra ele brilhar, fazer o um mexão grandão. Mano, volta e porra, mano, volta. Você esqueceu, né? esqueceu que eu não, não jogo bola, né, guerreiro? Porra, porra, é porra, mano, volta. E aí, guerreiro? Tá leve? Pô, completamente. Porra, tu escutou muito a água, resenha? Eu falei que aqui ninguém come. Agora eu vou cortar água também, porque esses polícia ficam indo no banheiro, pô. E o polícia <laughs> vai no banheiro na hora, porra, do assunto ali, cara. Porra, já mas nem... O assunto foi o melhor. quem a gente morrendo, falando, né? cara. Vamos lá, temos cinco pessoas aqui. O que quem a gente tava falando que eu já esqueci, cara? Tem que pedir ajuda ao chefe. uma pausa né? estratégica. Porra, velho. Meu... Foi, foi uma pausa política. Meu irmão, muito bom. Olha só. É... Então é isso, rapaziada. A estratégia concurso tá aí. E pelo que eu lembro, eu a gente estava. Tem ligação falando... da pausa estratégica com estratégia concurso? Porra, meu irmão! Porra, caralho, Eu sou de meu irmão. Sou é... foda, meu irmão. Convive com o mano Walter, porra. O polícia <laughs> é bravo, mano. Porra, é isso aí. Rapaziada, ó, o chat tá aí, pergunta, super superchat, nós vamos ler já já. Mas eu lembrei, irmão, a gente tava falando dessa estrutura, né, cara? Exatamente. Que, é. que porra, o crime evolui. É, o Estado. O formas não acompanha. O Estado não acompanha, né? E tem uma força uma força de interesse que, que, que convém, cara. Convém, convém. Se eu sou advogado criminal, eu vou deitar enrolar também, pô. Entendeu? E assim, vamos aos fatos, vamos ter maturidade para falar sobre isso. Ninguém aqui tá, porra, atacando profissão de respeito à classe. Igual outro dia eu falei aqui, ah, tem que representar na OAB. Eu posso falar do mundo jurídico porque eu sou advogado. Pô. Então me ajuda, por eu favor. posso falar. Entendeu? Realmente existe... Existe uma coisa eu acho muito bacana que você aprende na faculdade. Você aprende na faculdade. Cara, olha, tudo que lhe causar dificuldade, você fala a doutrina diverge, pô. Você tem o um direito de fazer o que você quiser, pô. Você tem o um direito de fazer o que você quiser. Qual é a sua opinião a respeito disso? A doutrina diverge. Não existe o certo e errado no mundo do direito, pô. Ele foi feito para acusar, para defender, você pode acertar, você pode errar. Tudo tá certo, tudo vale, pô. Tudo vale no mundo do direito, pô. Isso é ensinado na faculdade. Pra você poder continuar fazendo tudo que puder fazer em prol de, do, do seu interesse pessoal, porra. Não, você como advogado, você quer acusar ou quer defender? Faz o que você quiser, pô. Não, mas a letra da lei é fria. Pô, não é, pô. Ela não é, pô. A lei é interpretativa. A lei é interpretativa. Então você mudando a lei ou não mudando a lei, ela vai continuar sendo interpretativa. E tem o quê? O direito do juiz interpretar a lei como ele. Aí aí fudeu. Ele ainda tem o direito de interpretar a lei como ele quiser. É, tem o direito de interpretar como ele achar que deve. E depois ainda tem as reformas, pô. Então eu posso reformar a sua decisão. Aí fudeu, meu irmão. Na verdade isso é um fudiu do caralho, pô. O direito é um pô. é um, uma grande zona. Então você vai mudar a lei, mas a estrutura ela vai continuar sendo permissiva, porque ela foi feita para dar certo, para reformar aquilo que está errado. Só que se ela foi criada com o direito de reformar para aquilo que deu errado, você pode desfazer qualquer coisa que deu certo. É meramente interpretativo. É, irmão. E o Estado tem que perceber Você isso. Você pode mudar a legislação. Se não tiver o ânimo de quem está nessa cadeira aqui interpretando na hora de botar a caneta aqui, para fazer as coisas acontecerem. Eu cobrar quem está sobre meu comando, que eu quero que as coisas aconteçam como sob minha égide. Eu quero que as coisas aconteçam assim. Se eu não cobrar, não vai acontecer. Exemplo vem de cima para baixo. As palavras convencem. O exemplo arrasta, não é isso? Uhum. Que dizem? Então, isso é uma coisa que não vai mudar nunca em assunto nenhum, em qualquer, qualquer assunto, isso vai continuar valendo. Palavras. O vento leva. É, irmão, é isso. Feito, feito o, o, o destaque aí, deixar essa reflexão, não adianta, não vai mudar, não adianta, pô, é, exigir. Do material humano, que é o único que está ali, que é o policial, se não tiver essa estrutura toda, essa estrutura jurídica por trás. Mas deixa eu voltar para o ambiente prisional, cara, para pegar a tua experiência desses 26 anos. Início dos anos 2000, tinha muita rebelião. E essas lideranças hoje, muitos morreram, mas é, outros nomes de peso que impacta a vida aqui no Rio de Janeiro. Todos eles estavam ali em Bangu, né? Fernandinho Begamar, Marcinho. Marca Bangu na época. É, Bangu 1. Marcinho VP. <laughs> Deixa eu te contar uma parada Ui. dessa. Ui, posso? Por favor. Pô, já que você tocou nesse assunto, porque eu acho que você gosta desses assuntos que as pessoas não sabem, né? Aí, Rebelião de Bangu Porra, maneiro pra caramba, né? Rebelião de Bangu Porra, maneiro. Pra quem não sabe, é maneiro. Eu acho fantástico. Pra gente foi uma merda, né? Porra, repercute, dá repercute, notícia, tal, aquela coisa toda. Ele se matando lá dentro e tá, aquele negócio todo. Aí, viram pro. Viram pro, pro um preso fala assim: Ei, você. Você vai morrer ou você vai pro nosso lado? Ele, pô, vou pro lado de vocês, pô. Mas, preso famoso? É. Ah, Aí, você vai morrer ou você. Não, pô, tô com vocês, pô. Tem certeza? Tem, pô. Então você não vai morrer não, vem pra cá. Aí. Aí teve aquela matança lá, ele se matando e tacando fogo e tal, babá. Desculpa te interromper, irmão. Vamos fazer um parênteses, porque nós estamos falando de 2000. Tem gente que nessa época nem nascido era e nem todo mundo sabe dessa história. Mas você é, tá falando na época que tinha lá o E. Né? Sim, foi na morte do E. Na morte na, do E. Essa parada da morte do E. Então tinha um comando vermelho. Sim, tinha. Tinha terceiro comando. Tinha um terceiro comando. ADA também estava envolvido? ADA. Até ADA. Até o, e era, o E era ADA, né? era, O E era ADA. Isso. E aí o E foi morto, era queimado um, dentro era um do presídio. Eram quatro galerias, né? Era ADA, terceiro e dois de comando. Tá. Aí, aquela guerra lá e tal. Aí, e, e, Tá aquela movimentação da cadeia, nego matando, queimando e nego dando tiro porque. A guerra começa aqui fora, né? Parece que o E traiu o. Qual é o nome do cara? É Rogério. Não? Um o 57? Né? Não, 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 um não, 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 o 57 não. Não, não. É, um cinco, sete, é outro né? nome. Época, Mano, volta e Google, por favor, cara. É o cara que era forte do no alemão. O E, assim, ele foi uma revolução naquela época, né? O E foi o cara que tomou as favelas todas para facção, ele levantou aquela facção. Né? O ADA não era nada e, e ele levantou. Se eu não me engano, era ADA, né? O E, se eu não me engano, era ADA, né? A não ser que eu Orlando, jogador. Orlando, Orlando, Orlando jogador. Orlando. jogador. Isso. Vagabunda e aí antiga. foi vingar a morte do Orlando. Eu acho que era isso. Por favor, continue. Aí, assim, ele foi um cara que. ele revolucionou a facção. Ele foi lá e levantou a facção, porque ele era um cara que ele invadia as favelas mesmo, ele era um cara combativo, revolucionário de combate mesmo. Ele era um, ele era um, um cara que botou pra fuder no meio da criminalidade, né? E aí todos presos, todos no ambiente prisional. Que é aquela coisa. As lideranças vão presas, a polícia alcança eles. Tava todo e, mundo lá em Bangum. E o que aconteceu em Bangum? Parece que uma, na época não tinha aquele vidro blindado. O advogado tinha oportunidade de contar com o preso, não tinha prerrogativas do AB de não revistar o advogado, o advogado levou uma arma. Aí, rebelião em Bangu. A rebelião em Bangu, na verdade, foi um acerto de contas. Nenhum preso tentou fugir. Pô. Ele só queria acessar outras galerias para comando de uma facção, a liderança de uma facção tentar exterminar a outra liderança a facção. Foi só isso. Só não aconteceu exatamente do, que eles, do, que eles plane, do jeito que eles planejavam, do jeito que eles planejaram, né, que eles tentaram fazer, mas deu aquele... A famosa rebelião de Bangu. Né, né, virou até... De uma maneira lúdica que não teve nada a ver com a realidade, aquele bagulho da tropa de elite. Sim, o filme Tropa de Elite começa... Fez e uma menção invadiam. sobre... A Sim. rebelião de Bangum não teve nada a ver com aquilo ali, não foi nada daquele jeito ali. Sim. Mas, é a liberdade poética, né, do artista. Mas, foi uma grande, um, um extermínio de liderança. Aconteceu o extermínio, alguns presos baleados, outros morreram e tal, outros tacaram taca, taca, taca fogo e tal. O Iê morreu fudido lá pra caralho. Queimado, queimado. A... torrou na cela. Torrou. Foi um par de visita. Tá. Aí, o que acontece? Esse preso, ele vira e fala assim: Não, eu pulei, pô. Ô, pulou? Pulei, pô. Beleza. Quando termina a rebelião, ó, vocês vêm pra cá, vocês vêm pra cá, vocês vêm pra cá, ele, ó. Opa, eu não vou pra aí não, pô. Não, essa facção vem pra cá. Não, eu não tô nessa facção não, eu sou dessa aqui. É, tu não pulou? Ele, pulei nada, pô. Pulei nada da rebelião, pô. Eu só pulei na rebelião, pô. Pra não morrer, eu falo qualquer coisa, pô. Mas eu sou dessa parada aqui. Aí os caras assim. Eu não falei que não era pra confiar nele? Era pra ter matado ele. Agora é tarde, amigo. Agora o cara já, já sobreviveu. Pra eles é simples assim. Era um negócio assim. Eu falei que não era pra ter confiado. Eu te avisei que não era pra confiar nele? Esse cara é asqueroso, rapaz. Eu tô te falando, esse cara é verme, rapaz. Esse cara é muito antigo no crime, rapaz. Você vai confiar no que ele falou, ali? Eu falei que vocês queriam ouvir. Eu não pulei porra nenhuma. Agora eu vou pra cá. É a história de Bangu que ninguém fala. E esse cara, ele era do, o comando vermelho que matou o E, certo? Foi. Isso está no jornal, amigo. foi. Tá? E todo mundo foi. sabe o nome desse cara, inclusive. Eu vou falar aqui porque está no jornal. É o Celcinho da Vila Vintem, <laughs> Não é isso? Tá. O Celcinho era o quê? TCP ou ADA? Ele, ele é terceiro comando, né? Terceiro, né? Então. É, e essa história o chat todo tá falando já também, então o Globo só tá lendo o que tá no chat, o que tá que tá no jornal, que ele mudou de lado na rebelião ele não mudou de lado, ele só sobreviveu sobreviveu <laughs> aí eu te falei que não era pra confiar nesse cara, esse cara é muito cascudo ali, Eu só sobrevivi. agora, ó meu lugar é aquele ali, e foi nessa aí que o massa se levantou, ou ele já era bravo assim no crime? Porra, Respeitado. pelo que eu entendi, o Beiramar era fedorento no sistema. Fedorento, que eu diria sem assim, sem representatividade nenhuma. Sim. Nenhuma. Nessa época. Nenhuma. Em Bangu 1, ele estava. Ele não tinha representatividade nenhuma. Digo, afirmo e repito para quem quiser ouvir. O Beiramar, quando foi preso, ele podia ter representatividade na rua, mas dentro do sistema, nenhuma. Quem fez o Beiramar foi a mídia a mídia beiramá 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 então a criminalidade entendeu que ele tinha alguma relevância porque ele quando foi preso não era ninguém ninguém dentro do único não é ninguém lavava a roupa de outro cara lavava a roupa da criminalidade porque é uma cadeia de segurança máxima ela é composta de presos de alta periculosidade não é isso que a população espera porra você um condomínio de alto... De, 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 de alto padrão. né? O que, é que se espera que tenha nesse condomínio de alto padrão? Segurança, regra, segurança, ordem. Pessoas, teoricamente, de alto padrão. É, isso? é uma grande mentira, pô. É uma grande mentira, pô. O que, é que precisa do condomínio de alto padrão? Empregadas, porteiros, zeladores. Todo mundo que presta uma estrutura para aquele condomínio. Então, assim, todo mundo que passa naquela portaria tem alto padrão? Mentira, pô. O Covid deixou bem claro isso. Né? Ninguém saia de casa. Somente minha empregada e minha babá e o... Eu... Porque eu não vivo sem minha empregada e minha babá, pô. A grande mentira, pô. A sociedade de alto padrão não é autossuficiente, porra. É a grande mentira. É a grande mentira. Eu preciso da minha babá, eu preciso do meu motorista, eu preciso da, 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 do, do meu assessorista, do porteiro, do zelador, o manobrista do carro, dependendo conforme for, eu preciso do, do professor do inglês. Aí começa ali aquele, aquele círculo. Não, dependendo do condomínio, tem a minha padaria, tem o meu mercadinho, eu preciso desse funcionário aqui. O cara que dirige o ônibus que leva do condomínio até o BRT. Aí tu começa ali, ó. É o suficiente em quê? Não, meu condomínio não é o suficiente. Não é o suficiente porra nenhuma. Depende de uma porrada de gente, pô. Depende de todo mundo. Tu acha que Bangu é diferente? Tu acha que uma cadeia de altíssima é diferente? Imagina se só tivesse liderança numa cadeia de altíssima. Só liderança. Só tem liderança. Como é que funciona? Todo mundo manda. Todo mundo manda. Todo Igual. mundo é foda. Igual. São os caras são foda do Comando Vermelho. Só tem esses caras foda. Quem vai tá bom. servir? Quem lava a roupa? Porra, peraí. Eu não lavo minha roupa. Eu não lavo minha roupa. Eu sou liderança. Daí, quem lava? Tem um montão de cara tirando onda de. Eu sou da cadeia da liderança do Comando Vermelho. Eu sou do Bango 3. Mentira, lavava roupa. Lavava roupa lá. O cara bancou Banco 3 lavando roupa, porra. Lavando roupa de cama, lavando cueca de preso. Eu não, eu fui. Rapaz, ah, rapá! Eu vi do Gabriel Caxique. Mentira! Não é liderança de porra nenhuma. Lavava cueca de preso. Lavava cueca de preso. A população não sabe disso, porra. O cara bangou, ca, bancou cadeia de segurança máxima de comando vermelho, mas é um lavador de cueca. Mas Lavador fora, de lençol, porra. Aqui fora tem Aí famos. quando sai. Banquei comando vermelho. Banquei cadeira de segurança máxima de quê, porra? Lavador de cueca, lavador de roupa, ela lavador de cela, o cara que fazia faxina da cela. Porque um cara que tem uma relevância não vai fazer isso, pô. Porque para ele é um absurdo. Porque aqui fora tem gente que acha um absurdo lavar o próprio carro, limpar o próprio, o próprio apartamento. Imagina, não lá é dentro. Isso? Lá dentro não é diferente, pô. Uma sociedade como outra qualquer, pô. Irmão, é, eu vou ler aqui a reportagem entrei aqui no Google mano volta também olha aí para tu me ajudar é, rebelião Banguu morte do E tá eu já achei aqui no meu celular isso que você tá falando acontece no presídio federal também o presidente federal dá status pro cara o cara Sim. é um zé ninguém zé ninguém aí deu, uma rebelião, federal, um lá, aí deu uma rebelião no estado bancou lá deu rebelião no estado o que, que o governador quer cinco seis sete cara para mandar pro federal e falar identificamos os líderes da rebelião mandar para um o presidente federal. O que, que o governador do Rio falou ontem? Vamos mandar para o presidente federal. Pega cinco caras desse para o presidente federal. Qualquer um. O cara fica lá três meses volta para o estado. E às vezes vem, vem da cinco, federal. Tem cinco para ir. Na hora de ir, vão cinco diferentes do que estavam escalados para ir. É cinco alegria. Alguém, né, modifica isso. Ó, nome, vamos lá. Nome. Fora de São Paulo, 16 de setembro de 2002. Vingança contra o E foi causa <laughs> principal da rebelião. Aí fala, uma vingança contra o traficante Hernaldo Pinto de Medeiros, o E, é, não foi uma tentativa de unificar as facções, e, e aí fala que a causa foi é, uma vingança. Foi só né? vingança. Foi e foi aí vingança. fala sobre a morte do Orlando Jogador, né? e que... Para polícias que investigam o um caso, a tese ganha força em detrimento da suposta tentativa de Luiz Fernando da Costa, o Beramar, de criar um só comando, porque o Beiramar falou que era para criar um só comando, mas na verdade era a vingança pela morte do Orlando jogador. E aí cita aqui, né? A, a polícia já sabe que seu principal quem líder. Quem fez a mídia, quem fez o Beiramar foi a, a mídia. Porque esse cara era um fedorento. É. A polícia já sabe que o principal líder da rebelião foi Fernandinho Begamar, de 34 anos, na época, e que também foi fundamental a participação de Março dos Santos Nepunuceno, Nepomuceno, que é o VP. Marcinho, VP, é. porra. É, atua no atacado e fornece drogas para as favelas do CV. Marcinho, condenado a 55 anos, é o principal chefão da facção. E até hoje. É, é o principal. Ele é o 01 um do Comando Vermelho, porra. É. Então, assim, quem. Você vê que a, a própria reportagem que você acabou de ler, endeusou quem? Só complementando, aí o E, de 35 anos, pertencia ao CV, mas foi julgado de morte quando matou um dos seus líderes, Orlando Jogador, que era um clássico, o cara era, era um o antigão o e respeitado antiga, né? dentro do Comando Vermelho, do Complexo sim, Alemão, sim, sim, certo? Sim, sim. É... Então o E assinou a sentença de morte, aí foi isso. Então, vamos lá, deu destaque para quem é reportagem? Para o Begramar, dizendo que ele era o principal fornecedor de drogas. E, e como teve se a participação... Como se a liderança do Comando Vermelho pertencesse a ele. E parece que o Marcinho VP... Gosta o, disso, Begramo né? Como se fosse um cara que... Não, inclusive tem o Marcinho... Não, não é, pô. Begramar. Mas para ele é bom também que tira o destaque dele, né? sim. Vamos, é, vamos falar de outra parada aqui, assim, é bom a gente falar daquilo que as pessoas não estão acostumadas a ouvir, né? É, tu chega numa unidade e fala assim, toda unidade faccionada, ela é organizada de uma maneira hierárquica, não é isso? Então, quem é que tá aqui realmente, pô, qual é a unidade, essa unidade aqui, qual é a facção? Facção tal. Quem é que tá na hierarquia aqui no comando da, da facção? Para eles tem uma, tem uma organização. Beleza. Isso se modificou com o passar do tempo, pô. Isso se modificou. Pelo menos é que no Rio. Porque eles perceberam que a liderança, quando dá qualquer problema, é a primeira a se fuder, pô. Então eles inventaram uma falsa liderança, pô. Só quando você é antigo, você percebe a falsa liderança rápido e a verdadeira liderança mais rápida ainda, pô. Porque, quem é que tá respondendo pelo coletivo aí? Sou eu, meu chefe. Chega aqui, vamos conversar. Aí, essa situação aqui, a gente tem que fazer isso, isso, isso. Não, tem que levar lá pro povão. Não, tá tranquilo, leva lá pro povão. O cara nunca resolve nada, o cara nunca resolve nada. Pera aí, pô. O nunca resolve nada. Pera aí, pô. Que povão é esse? Vamos ver devagar. Aí tu leva todo mundo pro pátio. Aí não sei o quê. Pa, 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 pa. Aí o cara. Não, eu vou resolver isso aí. O cara nunca resolve nada. Você vê exatamente quem, se não, quem não se manifesta. Aquele cara que nunca se manifesta, você finge que sai. Aí algumas pessoas vão lá e conversam com ele. E volta. E vai lá, e volta. Aí tu. Ah. A verdadeira liderança é aquele cara ali que ninguém nunca fala com ele na hora que tem que falar. Tá de moita, falam depois. Ele só fala no momento em que você não tá olhando. Aí você arruma um jeito de olhar para a massa quando ela não está sabendo que você tá observando. Aí esses caras vão lá e... E voltam. Isso é ser ridículo, é um bagulho de criança, pô. É ridículo, pô. Escondido é, tido, é, uma, pai. é uma técnica infalível de ser ridículo. Isso ser é ridículo. Aí tu chega pro cara e fala assim: é porque nós não queremos, eu não quero falar contigo, eu quero falar com ele lá. Fala pra ele que eu quero falar com ele lá. E o cara vai vir falar com você, pô. E o cara vai vir falar com você. Porque você vai virar pra ele e fala assim: Sim. ei, não quero falar contigo não. Chama ele lá. Que é isso, meu chefe? Sou eu que tô. Vá lá. Então você que manda. Vai vir aquele cara que não manda, e manda falar vir falar comigo. Aqui. Você vai mandar ele vir falar comigo, mas você que manda, pô. É. Aí ele. Caramba, é mesmo, né? Eu não tinha pensado nisso. O cara mesmo fica assim, caralho, não tinha pensado nisso. É mesmo, né? Eu sou eu que mando, né? Aí Fulano com ele. Falou, <laughs> depois... como, é que, como é que vai dizer que não? Não. Eu mando na porra toda, mas aquele cara eu não manda, não, pô. Aí depois ele pede desculpa. Já pô, que mas... sou eu que mando, eu não quero mandar ele vir falar contigo. Não vou mandar ele falar com o senhor. Chico não, né? O senhor. Aí depois ele pensa bem, não tem jeito não, né? Tem que mandar, né? Tem, pô. Eu quero falar com ele, eu quero falar com você não. É, irmão, tu falou esse ponto aí, que aí é só pegar as empresas. Porque antigamente, por que isso aconteceu? Porque toda merda que acontecia, você atravessa a liderança, pô. Na unidade, deu problema, você pega esse cara, você transfere. Isso. Deu problema na facção, você transfere esse cara pra uma penitenciária federal. Então, os caras perceberam que. Não é interessante ser tu a liderança. Tu manda para um RDD a liderança. Vai para o RDD a liderança, ou vai ser atravessado Então, eles é. querem simular que não são lideranças, mesmo sendo. É. Entendeu? Só para fechar o. Sim. concluir o assunto. Aí, cara, olha só. Toda entrevista, o Beramar reclama, reclama dizendo que. Pô, vocês criaram isso aí que eu sou o chefe, que eu sou o líder. E o Marcola fala a mesma coisa. O Marcola nega que ele é o líder, o, ele é o criador do PCC, né? Ele junto com Cezinha, junto com Gereão e tal. É, mas ele, ele, ele nega, ele fala, eu não, não sou nada disso aí. Ele fala nas entrevistas que tem para Record, Cabrina e tal. E o Beramar é a mesma coisa. O Beramar fala, pô, eu tô ficando maluco aqui. Mas o Beramar realmente não era realmente não era, pô. Mas hoje é? Hoje é. Porra, só no Presídio Federal ele está 17 anos. Só no Presídio Federal. Ele foi para lá em 2006. Ele é o 01 do sistema federal. O Marcinho VP também está lá. É, Foram foi um depois. Marcola tá. Foi e tem pouco ele tempo. Ele é cancelado 01? Ele é o primeiro preso a entrar no, no, no presídio. E tá lá desde 2006. Inaugurou o presídio. Primeiro preso, Belamar. tirando na cadeia toda lá, pô. Porque foi a mídia que fez ele, pô. E por que que ele é liderança? Se ele não era. Ele não era, pô. A liderança do Comando Vermelho é uma assim VP. Ponto acabou, pô. Se existe uma liderança no PCC e o nome dele é Marcola, se isso é verdade... Se existe uma, uma liderança no Comando Vermelho, o nome é Marcinho VP. Acabou, pô. Mas a mídia só fala do Beramar. Mas a, a mídia fala do Mar desde que ele nasceu. Desde que ele nasceu para a mídia, pô. Eu lembro do cara vindo lá com aquele colete à prova de bala, foi preso lá fora, o caralho. No sistema não era ninguém. Um bosta. Um bosta, não era ninguém naí vai coloca ele na bangu não sei o que babá um bosta pô. não tinha relevância nenhuma não ele era mato vamos, vamos estabelecer uma coisa aqui um elo de vamos é, para ajudar o seu público né existe uma coisa chamada tráfico de drogas né a rede de tráfico de drogas então tem o soldado tem o um cara que vende tem o um cara que tem toda aquela rede de distribuição na favela. E tem um cara que pega a droga em algum lugar e traz para favela, que vulgarmente chamamos de matuto, não é isso? Então esse cara aqui consegue comprar droga nesse país tal e traz para cá para ser vendido aqui, distribuído para essa grande massa de população de bem que são os consumidores de droga, não é isso? São os viciados. É a grande população de bem né, que decide a porra toda. O Beramar era um matuto, pô. Ele só atravessava droga pra cá. Tem contato com, com a liderança? Sim, porque quem negocia a droga? É o Vapor? É o cara que vende a droga aqui na na boca? Não, né? É o cara que é o gerente. É o, é o gerente? Não, não é o gerente. Tem o um gerente e tem o um dono. Então o cara negocia com o dono. O dono não tá na favela. O dono dessa favela aqui, dessa boca aqui, não está na favela. Quem tá na favela é o gerente. Tem o gerente do pó, o gerente da cocaína. Agora tem gerente até de roubo, né? Dependendo da favela, tem o gerente de roubo. Então tem o gerente, né? como se fosse uma empresa. O dono não tá lá. O dono da favela não tá lá. Então o matuto negocia com o dono e pá. Porra, o Beramar era matuto, porra. É o cara que tem as ligações de fora do país. Só que naquela época, quem, quantas pessoas tinham ligação fora do país? É. Ele tinha. Ele tinha. Então, tinham que continuar com ele nesse contato. Qual a relevância que ele tinha no Comando Vermelho? Nenhuma, um bosta. bosta. Eu falo aqui, um bosta, pô. Chorão, porra. Preso chorando, porra. Aí depois virou o oh, Brabo. Então, brabo de quê, pô? É, aí eu, isso aí deve ter sido também fruto dele ter lavado a honra do, do Comando Vermelho matando o E por conta da morte do Orlando do jogador. Orlando, aí ele deve ter crescido no, no contexto. contexto. Cresceu no contexto porque ali, porque quando foi preso no um bambu. Além era um dele bosta. ser o matuto. Era um bosta. Ele tava ali. Prestando as homenagens, de repente, pro E, pro, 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 pro Celcinho. Celcinho era de outra facção, né? Pro, pro Marcinho, VP. E, e ainda tava em nível abaixo era de outro. Você só que não, não morreu. Não morreu porque ele se safou, né? Mas aí, nessa aí, o Begamar pode ter ganhado mais um destaque. E outra coisa que faz sentido com o que você tá falando, tirando o fato da tua experiência de você ter vivenciado ali dentro do sistema, ter visto quem era o Beramá, é... ele... ele era de Caxias, pô. Uma, fa... uma favelinha, uma região pequena, uma região de pouca expressão. Então, como é que o cara de Caxias vai ser o, o, o chefão do Comando Vermelho, Frente o cara que está no complexo do alemão, ali que, é, que, que é a região a de maior poder. A única coisa que tinha ali diferença era o quê? Poder receber droga pela água. Só isso, mas nada. O que, que tinha ali? Você vê ali com um negocinho, vem com um barquinho para levar uma droga ali. Mas expressividade, expressão nenhuma. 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 Mas por que, que hoje ele, ele então tem essa moral toda? Se Pô. ele está 17 anos preso? Talvez ele não seja realmente o líder. O líder continua sendo o, o Marcinho, como você afirmou. E, e... Com certeza, o líder é o Marcinho, Bebê. Com certeza. E tu o afirma. Zero um do Comando Vermelho? Tenho certeza. Porque sempre foi, pô. Não mudou. Quando eu entrei, já era, pô. Quando eu entrei, já era. E ele continua até hoje, pô. E de alguma forma essa população carcerária, esses faccionados comando vermelho deixam isso claro dentro do presídio que, que o líder o chefe maior é o VP? Hum, não eles não falam não, verdade eles não falam, eles não falam isso não, mas que é bem claro é porque cada unidade tem a sua tem o seu organograma, organograma próprio, né? De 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 organização ali naquele menos do dia-a-dia. Dia. Então, assim, isso fica muito claro entre eles. Não, não, porque nós falamos sobre o, o Marcinho o VP? Não, eles não, não, não falam. A gente sabe, pô. Só que a gente não vê mais, porque ele não tá aqui, pô. Quando ele tava em Bagum, a gente via. Agora que ele não tá mais aqui, a gente não vê mais, pô. A gente vai ver como. O preso vai falar? Não, não fala, pô. A gente sabe que é. é. A gente sabe quem é a liderança de cada facção ou as lideranças de cada facção, porque a gente está ali no dia a dia. A gente sabe quais são os nomes que são ditos, não porque fulano, fulano, fulano. Os nomes que se escuta mais é o que realmente, geralmente são os que realmente têm voga. Ó, oh, meu irmão, quem tá em casa não, não percebe essas coisas, né? Quando eu entrei, eu fui para Campo Grande. Lá não estava o Begamar. Que Brasília, não é o Campo Grande daqui, explica pra eles. Campo Porque Grande, nós, Mato Grosso do Sul, né? Presídio Federal. Eu era muito novo, eu tinha acabado de chegar, pô, primeiro dia no Presídio Federal. Você é carioca, né? Sou. Aí tinha uma ala lá do Comando Vermelho. Quem tava na ala? Vários do Comando Vermelho, dentre eles o Marcinho Veber. Marcinho VB. É, o Beramar não tava ali, tava em Porto Velho, tava em outra unidade. Naquela época, talvez eu não tivesse tanto olhar para perceber essas malícias de cadeia. Mas em Brasília, com os dois, três anos, já quatro anos de carreira, é nítido quem manda. Em, em pequeno gesto por exemplo, Pequenos gestos. banho de sol no presídio federal. Tem dez caras no banho de sol só. É outra realidade, né? O Marcola tá andando por um lado e por outro, sozinho. Ninguém vai falar com ele. De repente vem um, fica andando do lado dele conversando. Os outros estão do outro lado. Esse sai, vem outro e anda com ele. E fica conversando ali. Cara, tá nítido. Ninguém incomoda o cara. Ninguém incomoda. Até pra incomodar é com todo o respeito do mundo. E né? para, e para do lado dele, cada um no seu momento. Ele fica na dele. E é assim, qualquer reivindicação que vai ter e que corre o risco do polícia... Não aceitar ou dar uma prensa. Reivindicação, ah, senhor, meu requerimento e qualquer coisa. Meu advogado, quem é que fala? Não é ele. Por quê? Porque ele não quer tomar ou não. Tem um outro para encher o saco dentro do sistema ali e tal. E ele usa a estrutura de advogado para representar o que ele quer. Ele é muito não vai. Legal, assim, porque isso. É... Estou te interrompendo, não. Não, por favor. Pode falar. Essa estrutura, ela é montada desde que eu entrei. Em, 90, em, em 97. Tem 27 anos, né? Parece que é outra, outra década. Outra, outra vida. Porque tem gente que não tem essa idade, né? Que tá, com certeza tem gente assistindo esse programa aqui que não tem a idade. O, o cara que realmente é o bandido perigoso, ele realmente ele não tem o um menor. Interesse de te incomodar em nada. Ele não te pergunta nada. Ele não te mete, não se mete em nada. Ele não te pede nada. Se deixar, ele não se dirige, não dirige a palavra a você. Tem pessoas para falar assim: "Ô oh, meu chefe, gostaria de, disso. Eu acho que a gente tem que fazer isso". Não é nem falsa liderança. É só um porta-voz mesmo. O cara se deixar, ele é, ele é totalmente enquadrado. Ele não levanta a voz. Ele bota o braço para trás para falar. Totalmente respeitoso. Se deixar, você fica um ano no lugar e você não sabe quem é que manda. Se você não tiver, no mínimo, Sei. sagacidade, alguém te mostrar. Porque ele vai passar ali de maneira totalmente desapercebida e não é falso, não. Ele, ó, é postura do cara, pô. É uma situação que você aprende. Obrigado. É uma situação que você aprende com o dia a dia. E o cara. Esse cara é o tal de Fulano. É. Se o cara for novinho, esse é o Fulano como se fosse uma coisa fantástica. Mas o cara não vai trazer problema nenhum. Da mesma forma que vão existir pessoas que vão ser colocadas no teu caminho só para procurar o problema e forjar esse problema. Né? Que aqui no Rio a gente chama de robô. O cara robô. é robô, é robô. Ele é. Colocado só para fazer aquele problema ali. Ou ele vai assumir uma morte, ou ele vai assumir alguém que bateu, que fez alguma coisa, ou ele vai na tua direção para provocar um problema diretamente com você. Esse é o robô. É o, os caras contrataram ele para fazer aquilo ali. Ele só vai assumir. É um cara que geralmente tem muita cadeia e não vai sair com 30 anos mesmo. Então assumir mais cadeia ou menos cadeia não faz diferença nenhuma. Então ele vai ser bancado na cadeia pela facção. Então ele já tem. Uma pena já grande, então não vai mudar nada a vida e dele. Esses problemas. Mais 5, mais 10, mais 20. Ele vai assumir Assume tudo. É o mesmo robô. Tudo o que acontece na cadeia foi ele que fez. Então isso aí é uma situação que acontece na parte dos faccionários, né? Sim. Não sei se a população sabia disso, se não sabia, fica sabendo um Mas é, por que, que o Presídio Federal é um lugar tranquilo para trabalhar? Porque todo mundo que tá ali, em tese. É liderança. Mas esses caras até no presidente federal eu tem certeza forma. que alguém lava a roupa de alguém. É lá não. Não, não acredito que todo mundo tem lava a sua não, própria então, roupa. Não, não, então, isso que eu tô te falando. Lava a sua própria cueca. Olha só, lá Que bangu não era? Não, mas o presidente federal, o estado fornece tudo. Tudo. É maneira e... de falar, sim, né? Sim. Lavar a sua própria cueca é maneira de falar, né? É. E aí tem os caras que que ali na aula e é ele que vai Encheu o saco. É aí todos que vai são iguais, lugar. mediante as suas desigualdades. É. Sim, né? sim. E no caso lá, não, não são todos iguais, não. Tem o sintonia final lá, né os sintonias finais, tem os nomes. Essa é a linguagem do PCC. Isso é, é, do PCC. E, e aí tem os caras que têm uma importância, né? Então vamos botar lá: porra, são nove caras frente do PCC. Porra, cinco desses estão lá em Brasília, um do lado do outro. Quem manda mais? Você vê pelo comportamento. Sim. O Cascudo, o Marcola, que tá lá também, entendeu? Aí, no Presídio Federal, é, lá no, na época que eu tava no plantão, tinha, na, na outra vivência, nós chamamos de vivência, né? Vocês uhum. chamam de ala ou bloco. Tem não lugar sei. que chama. São Paulo é raio, tal, tem Isso. lugar que... Na outra, tá o irmão do Marcola, que também manda. Aí lá é o, o camarada que todo mundo, pô. Educado, vai dar bom dia, vai respeitar as regras, vai pedir por favor, não vai dar estresse. Mas vai ter um outro preso lá que vai ficar enchendo o saco, reclamando, procedimento. Mas emerente, esse cara é não enche o saco. O líder? Normalmente. Zero. Zero? Normalmente esse Zero. cara não enche o saco. E uma um Marcola da vida quando, não ele, é uma regra, quando mas ele vai realmente, reivindicar, né? ele reivindica, porra, não padrão. Pô, senhor, já falei lá, meu advogado, tá ruim, não sei o quê, tem como ver isso aí, por favor? Aí tu vai chegar no presidente estadual, ou no, no ambiente onde o camarada, porra, tá ali para pagar de brabo, e vai ficar, porra, não sei o quê, opressão, caralho, fazendo barulho. Né? É isso. Às vezes acontece, às vezes não acontece, mas assim, em vias de regra, quando você já tá ali com um tempo mais de vivência, os caras mais cascudos, eles também respeitam os policiais mais cascudos. Porque ele já olha para você e já fala assim. Você pode, pode nunca tentar na unidade. Até o olhar é diferente, pô. Na hora que você chega num, num lugar que ele olha para você e fala assim, não, esse aí não, esse aí é polícia antigo. Esse não. Esse é polícia antigo. Então ele também não quer esse confronto com o polícia antigo, porque, independente do que você está fazendo na unidade. Se você está acompanhando uma autoridade, se você está desempenhando uma missão ali na própria unidade, se você está num grupamento, o cara olha para você, ele não quer papo com o polícia antigo. Não que o polícia novo seja diferente. Mas se o preso antigo passou por coisas que o preso novo não passou, o policial antigo também, Sim. por consequência, Sim. passou por coisas que o policial novo não passou. Isso é um fato. Uhum. No meu grupamento teve, tiveram coisas que a galera dos cursos mais recentes não passaram, pô. Isso é um assunto aberto. Isso é falado a amplas redes, entre a gente. Nosso papo de vestiário. Então, assim, aquilo que a gente passou lá no começo, a galera dos cursos mais que são cursados mais recentes, recentes não passaram, pô. Essas trocas de tiro intensa que a gente passou. Dentro da unidade. Eles não passaram. Eles fizeram muita coisa, são extremamente profissionais, têm a mesma formação que a gente. Mas a expertise dessa troca de tiro dentro da cadeia, fato é que eles não passaram. A galera, 2014, 2018, não passou, porra. Que... que não tem mais isso é uma realidade tem que... tem mais existe. essa troca de tiro dentro de cadeia igual favela não tem mais dá a pra... gente trocava tiro dentro de cadeia igual favela dá para relatar uma situação dessa para gente ah, a gente passou várias pô por favor várias pô várias Eu vou relatar mas assim então é só para dizer que essa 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 situação ela não passa mais e, e o que, que vai acontecer a gente vai se aposentar pô e, e o que será que vai acontecer daqui para frente enfim é, tiveram várias circunstâncias, várias, várias que, que foram assim bem graves. Teve essas bango 3 dos fuzis. Teve situações de do colega ser baleado no peito de tiro de fuzil, que pegou de raspão e acabou né, atingindo o colega. Tiveram várias circunstâncias que a gente trocou tiro. Mas eu acho que assim, a troca de tiro mais complicada não foi a que tinha o maior arsenal. Foi do Franco, em 2007, que era um, um, é um caixote, que era um prédio de quatro andares, então a troca de tiro era muito próxima, muito aproximada. Então, do jeito que a gente atirava, a gente também tomava tiro. Então, esse nesse caixote, nesse prédio, que era pequeno, mas a troca de tiro era muito aproximada, era 3, 4, 5 metros de, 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 de distância entre quem atirava dos dois lados. Então nós encurralamos o, esse pessoal na galeria e depois eles acabaram se rendendo, né? Porque quando a gente chegou lá já tinha preso morto, que eles já estavam começando a se matar. Só que foi a primeira vez que a gente foi autorizado para entrar, porque teve aquele massacre de Benfica. Foi a última vez que nós não fomos autorizados a entrar. E teve um massacre em Benfica, uma facção matando a outra na cadeia de Benfica aqui no Rio de Janeiro. Eu não lembro disso, foi. foi como é que foi? 2002 e, e para três. Acho que foi 2003, se eu não me engano. É uma cadeia que tem em Benfica, que depois virou o BEP. Essa cadeia de Benfica, eles eram os presos custodiários que foram, iam direto para lá. E eles tomaram a cadeira e começaram a se matar. E teve, teve uma carnificina violenta lá. Foi uma carnificina violenta. Eles se mataram, assim, de, de maneira absurda. É, futebol com cabeça. Foi um negócio assim, bem bem escroto. Então, assim, foi a última carnificina que houve no estado. Tu ri. depois Depois disso, disso pra vem a... frente. Não aconteceu mais nenhuma. Só um parênteses, depois veio acontecer isso no Rio Grande do Norte, veio acontecer no mas Amazonas. O Rio de Janeiro acabou porque foi criado o JIT e Sim. a gente não dá mais margem a nenhum tipo de circunstância Sim. se perpetuar porque a gente intervém de imediato, porque a gente já tem essa autonomia. Sim. A gente se, tu falou se que... chamou através de telefone, não pode, mas chamou via rádio, ou o alarme tocou, a gente tem autonomia para entrar. Aí tu falou que nessa de Benfica não foi autorizado, teve essa matança toda. Porque e, ainda era do BOP. E o BOP que tinha 72 que chegar horas, lá. As primeiras 72 72 horas. 72 horas era da Polícia Militar. Aí, tu, aí nessa vocês foram acionados. Aí como é que foi essa troca? Tu tava contando. Nós fizemos um parênteses pra falar de Benfica. Falei. Tu encorralou eles no fundo. É, porque nessa de. de, de do Vale Franco. Pô, nós. Foi a primeira vez que nós atuamos de uma maneira assim, muito eficiente, da maneira que, ele, que a gente já chegou, já tinha preso morto. Já tinha preso morto. Então a gente conseguiu evitar que os demais fossem mortos. Porque naquela época existia uma uma ala da unidade que pertencia, eram presos da Polícia Federal. Mas como a Polícia Federal não tinha uma carceragem própria, ela entrou num acordo com o Estado que uma, uma, uma ala de uma galeria, eram presos da Polícia Federal, pô. E, em algum momento, tive, teve algum desacordo que eles decidiram matar um, uma parte desses caras aí. Quando a gente chegou, já tinha um cara morto e eles falando que iam matar mais. Então, a gente precisou intervir e resolver isso aí de, algum, de uma forma que era esperada pelo Estado, porque na época que a gente já estava atuando com equipamentos de menor potencial ofensivo, né? Ah, não, tava com... Com arma letal? A gente sempre tem arma letal. Não, sim, mas nessa. A gente sempre tem. Mesmo a gente atuando com esses equipamentos, a gente sempre tem arma letal. Não, eu digo Por quê? Porque na quando... intervenção. A gente sempre tem arma letal. Por mais que a gente atue nesta forma de intervenção, eu sempre vou ter arma letal. Porque a graduação sou eu que escolho. Se dá para eu enfrentar com esse equipamento aqui, ok. Se já. Vou direto para esse tipo de confronto aqui, eu já pego meu equipamento direto para cá e já confronto direto aqui. Então a gente entra, tem até fuzil, pô. Nossa equipe tem fuzil, pô. No Rio de Janeiro, entrou na unidade prisional, tem fuzil. Todos têm pistola. Então, todos têm arma letal. Só que o nosso confronto imediato é com armamento de menor poder ser ofensivo. Mas a gente tem aqui, é colete balístico, proteção 7.62 na frente e atrás, é capacete balístico, é escudo balístico, é fuzil 7 A gente tem tudo, só que o nosso primeiro confronto é de calibre 12, com munição de elastômero. A graduação vai de acordo com, com a circunstância. E o sabendo? remédio... É de acordo com o paciente, pô. E sabendo da possibilidade se chegar, de ter arma. De se ter eu chegar numa e tal, unidade e o cara meter a mão na pistola, eu tenho um armamento para poder utilizar. E dependendo da circunstância, eu não vou nem trocar de armamento. Com elastômero eu resolvo. Dependendo da distância, com um armamento de menor potencial, menor potencial ofensivo, eu resolvo, pô. A solução do problema é de acordo com a circunstância, não é de acordo com a variação. Então. Se o cara estiver com arma de fogo, a curta distância eu resolvo, porque a arma, o, o menor potencial ofensivo, ele só é de menor potencial ofensivo de acordo com a circunstância. A curta distância ele é tal também. Então tudo depende. Você tem que saber de e Nós somos extremamente treinados para utilizar isso nessas circunstâncias, né? Então, cada caso é um caso. Então, assim, a pior circunstância não foi explosivo. Eu já peguei duas vezes com explosivo, uma vez foi o bango 3, outra vez foi o bango 4. Os caras com explosivo para detonar o muro. Não foi a pior, essa situação do fuzil não foi a pior, porque nessa época a gente também atirava de fuzil. Então o cara atirava de fuzil lá, estava de cá e... e ficou troca de tiro de fuzil para caramba até que tudo se resolveu. Mas quando a gente já atuava nessa situação do menor potencial ofensivo, dessa troca de tiros a curta distância. Eu acho que essa foi a mais complicada. Foi Água Santa em 2007. Eu acho que foi a pior. Ah, teve uma vez também que estacaram uma granada no meio do time tático, isso aí também foi ruim. A gente subindo numa rampa, era era rampas, né? Para ganhar o prédio era rampas. Jogaram uma granada no meio do time. A Pô. sorte é que era uma granada que podia estourar. É, eu ia falar porra foda, né? Uma granada dentro do presídio. Só que a gente pegou muitas granadas Mas já antigamente. Já falou de fuzil, por que que é uma granada, né? Só que essa Eita aí fuzil. foi que eles acessaram o KTO, que era o um kit tático operacional que tinha da Condor, no gabinete de diretor, eles tomaram a cadeia toda e a sorte é que foi aquela granada ali, né? Se fosse a granada antigamente, que não era ofensiva, era defensiva, fudeu. Aí explodia todo mundo, acabava o time tático, tinha que mandar outro. A sorte é que era um... Era uma, uma defensiva e aí passou. Irmão, é... acho que tu não falou ainda da estrutura... Na estrut... verdade, é ofensiva, né? Tu não falou da estrutura de Gericenori, de mais famoso, Bangu 1. Aí vai até Bangu, que é 8. Assim, esse, esse, esse esquema, ele, ele, ele falhou. Essa parte da nomenclatura falhou. Porque começou Bangu 1, Bangu 2, Bangu 3, Bangu 4, Bangu 5. Porra, Bangu são 26 unidades. Não tem Bangu 21, 22, 23. Entendi. Começou a não ter tem. nome, né? Então começou a ter nome. Tá. Então aí, aí tem uma hora que botaram Bangu C, Bangu 8. Desculpa. Imagina. Então essa, essa, essa ordem de numeração, ela falhou e ela não serve mais como referência. Você começou a me explicar, eu falei assim: não, irmão, não me conta, não. Me tem conta 26, no ao vivo. Tem 26 unidades, Bangu, contando com três hospitalares. Sim. Aí tu começou a me explicar, poucos, eu falei, ó, preso, não, um me, complexo, não. me conta, não. Me conta no ao vivo pra gente. Eu quero, quero entender junto com o público. Pelo pouco, que você começou a falar pra mim: Bangu 3 é aonde fica a liderança do Comando Vermelho. Liderança do Comando Vermelho. Tá. Aí fala pra mim das outras, das outras unidades. Como é que é está organizado é, o complexo aqui no Rio de Janeiro? E o, como é que tem funcionado hoje o Banco 1, Bangu 3, aí se tem uma outra unidade que é só TCP. Tem algumas. Tem, é, as unidades são divididas basicamente por, por grupos criminosos diferentes. Banco 1, já, que é a cadeia, eu acho que, é, acho que é a mais famosa, né? Do Rio de Janeiro. Não sei se é do Brasil, mas muita gente conhece, né? Que é a famosa que nós acabamos de falar da, daquela guerra lá. Daquela guerra, né? Com o E e Belém. Bangu era uma cadeia para ser. Ela foi construída para que as lideranças permanecessem ali. Hoje em dia, por questão estratégica, não é mais uma cadeia concentradora de lideranças. O que acontece com o Bangu? É uma cadeia que é utilizada pela Vep para cumprimento de RDD, RDD regime disciplinar diferenciado. Então, assim, o cara ele é penalizado pela várias execuções penais, ele vai cumprir em Bangu. Então, assim, o cara vai ficar lá. O tempo que ele vai permanecer lá é a várias execuções penais que vai decidir, não é a Seap. Então, o cara vai ficar ali cumprindo o RDD. Realmente é um regime diferenciado. E você conhece muito bem esse regime. Ele é, é completamente diferenciado. O cara que, de repente, ele cometeu alguma falta disciplinar dentro da SEAP, da ele vai lá cumprir o castigo de 30 dias. O cara que está chegando de uma unidade federal ou vai partir para uma unidade federal. Então o Bangu um 1 hoje virou é, uma unidade de. Permanência transitória, efetivo transitório. Então não tem um efetivo permanente. São presos chegando e saindo, chegando e saindo. Ou vai para a unidade federal, vindo na unidade federal, permanece ali um tempo. O que per perdura mais é o RDD, que vai ficar ali na unidade durante um tempo, enquanto há várias execuções penais decidir que ele deve permanecer lá. Então é um lugar de cadeia, resumindo: cadeia castigo. Pô. Bangu é cadeia, castigo. Sim. castigo. Todo preso gosta de falar o seguinte: eu sou bandido, tiro cadeia em qualquer lugar, mentira, pô, mentira, mentira. Bangu um, nenhum preso quer ficar, quem ainda mais quem já passou. Nenhum preso quer ficar em Bangu porque Bangu 1, para eles é o osso, pô. Então eles são 30 dias de nada sobre nada. O mais temido hoje, o terror do, do, de presos do Rio de Janeiro é Bangu 1. Ah, com certeza é, pô. Com certeza é. Não é cadeia de segurança máxima de facção, é Bangu 1. Então, é uma cadeia pequena, foi construída para menor, menor quantidade de presos. Não é a liderança do Comando Vermelho que está lá em Gabriel Castilho, que a cadeia é pesada. Não é, pô. Gabriel Castilho é Bangu 3. Bangu 3. E como é que é, é Bangu 3? Gabriel Castilho, liderança do Comando Vermelho hoje, como é que é funciona? É uma cadeia grande. Se é uma cadeia grande, tá misturado. Então tem uns presos de alta, de altíssima, que estão lá. Tem uma grande relevância, tem um, alguns presos de relevância, tem. Mas tem uma porrada de preso misturado lá que não tem relevância nenhuma. Que está ali servindo esses. esses Porra, líderes. A cadeia tem uma capacidade de tanto. Vai deixar essa cadeia superlotada e essa daqui vazia? Todo problemático do comando vermelho se joga para lá, pô. O cara arrumou problema dentro do sistema, vai para lá. Ele não tem relevância na facção. Ele deu problema no comando vermelho, vai para lá, pô. É uma cadeia que tem um, um sistema de vigilância alto, é automatizada. Tem um sistema de vigilância mais elaborado. Então, pro cara lá Tem uma tensão tentar... maior no estado. Tem. O estado lá funciona de maneira diferenciada. Aí pro cara tá ali. Então, tem vaga? Bota o cara lá, pô. Não é porque o cara tá lá que ele tem uma relevância. Todos têm a mesma relevância? Impossível. Todos são iguais perante, perante as suas desigualdades, né? Porra. Esse cara aqui é... Porra, realmente é relevante. Esse cara aqui é dono dessa área aqui. Esse cara aqui é gerente da área tal. Esse aqui não. Esse aqui era só problemático. Era... De repente esse cara arrumou um problema dentro do sistema já... É de facção do comando vermelho, joga pra lá. Então começa a se misturar. Então chega o lavador de cueca, pô. Tem cara que vai lavar a cueca dos outros lá, pô. Sim. Porque na fac... na cadeia que você tava, você podia ser uma coisa, mas aqui você não é nada. Entendeu? Então esse tipo de situação Tá. E aí quem é, se nós falamos que o VP já não tá mais ali, Belamar não tá ali, tá tudo tá no presídio federal. As lideranças fortes do Comando Vermelho hoje estão presas, estão presas nesse presídio, Bangu 3. Vicente ou... Pirajibe que é o semiaberto. Que é o VP. Porra, esses caras que já estão presos há muito tempo, por questões jurídicas, eles já estão vencendo o pô Os caras estão presos há muito tempo. Então hoje o Vicente Pirajibe, que é o semi-aberto do Comando Vermelho, é muito mais pesado que a cadeia fechada do Comando Vermelho, pô. Como assim? Porque todas as lideranças já estão vencendo o semi-aberto, pô. É o cara progrediu de regime? Progressão de regime, pô. O cara progride de regime. Os caras estão presos há um montão de anos. Os caras estão presos há uma cacetada de anos. Hoje eles estão onde? Vicente Pirajibe, pô que é o semiaberto do Comando Vermelho, que eles não estão indo para a rua ainda. Isso que eu gente te perguntar, o semiaberto não vai para a rua e volta? Nem todos que estão no semiaberto vão para a rua e volta. Primeiro ele progride de regime. Depois que ele vai para esse... Porque é uma exigência legal, houve a progressão, ele é transferido. Para ele começar a ir para a rua, ele passa por uma série de trâmites... Administrativo junto a várias execuções penais para que ele faça juiz a ida periódica ao lá. Então, nesse momento de nessa ida periódica ao lá, ele vai ele vai passar por uma série de questões administrativas para que ele faça juiz. Então tem a galera que tá no semiaberto, que vai para casa e tem a galera que está no semiaberto que não vai. Às vezes são unidades diferentes e às vezes são na mesma unidade. Depende. Depende da circunstância Então, enquanto esse pessoal aqui, porque tem caras que, assim, hoje em dia até isso está mudando. Antigamente, o cara do Comando Vermelho ele não podia ir para casa e voltar. Era uma ordem da facção. O cara que ganhou o semiaberto, ele é obrigado a ir para casa e não voltar. Ele era obrigado pela facção. Se o cara retornasse para a unidade, ele automaticamente estava proibido de voltar para favela. Se ele morasse no área de favela, como de isso? Atuação direta da facção. Você mora na área de facção, moro. Sua família mora aqui, mora. Então você vai para casa e você é obrigado a não voltar. Não pode voltar para a favela. Não pode voltar para a unidade. Era proibido. E qual é a lógica nisso? Qual é a lógica é o seguinte: se você Queria abandonar o crime, você não pode mais, pô. Se você automaticamente. Você não é foragido, mas você se torna um cara evadido. Sim. Se você é evadido, você tá à margem à lei. Se você tá à margem à lei, você não pode trabalhar, você não pode fazer nada, você vai fazer o quê? Crime. Formar, no que, formar com a gente. Sim. Foi pra rua, é proibido de voltar. Pode voltar pra cadeia? Pode. Você vai ser morto na cadeia? Não, pô. Mas você não pode voltar pra favela. E geralmente esses caras não tem pra onde ir. E se ele for pra outra região, ele, ele se foge. Ele não pode ir pra área do terceiro, não pode ir pra. Me então, olha só como é que era uma é. maneira do de escravizar o cara dentro do tráfico. Sim. comando vermelho era proibido de voltar para a cadeia. Evasão era em torno de quase 100%. Agora isso está diminuindo, pô. Porque eles estão vendo que tá fácil. Tá ficando mais tranquilo. Então agora eles estão até autorizando o cara voltar para a cadeia. Antigamente era quase 100%, era tipo de 80%, 85% de evasão. Saidão do Dia das Mães. Pode se preparar, saiu mil, vai voltar a 200. Que... Era com... desse jeito, pô. E como é que. Porque é? Só voltava aqueles caras que não tinham obrigação de voltar pra favela. Eu vou voltar pra cadeia, quero terminar minha pena de boa. Quando eu terminar minha pena, eu saio de liberdade, não sou obrigado a ir pra favela, porque não poderia ir. Então, tô de boa. Aquele cara que não morava na favela, Podia voltar para cadeia, só terminava a pena dele e ir embora. Quem estava na favela, às vezes até queria voltar, mas não podia. Porque senão ele prejudica ele, prejudica a família. Tá. E tudo isso. É coração na sola do pé. Tudo pô. isso nesse regime semi-aberto, semi que é o presídio Vicente. Como é que é o nome? Vicente Pirajibe. Pirajibe. Vicente Pirajibe. Comando Vermelho. Tá. E aí só as lideranças, por, o, o cara. Cabeça cara ali do Comando Vermelho liderança. os caras mais perigosos hoje em dia estão no Vicente Piragib. Que tô, é o semi-aberto, semi é uma tranquila. Mas eles não estão indo pra rua e voltando, não, né? Não, porque por se conta, botar o pé na rua, não volta mais. Por conta da condição dele. E se botar o pé na, Esses Mas, caras de relevância, se botou pé na rua, não volta O abelha, por exemplo, saiu pela porta da frente. Ele Sim. saiu numa situação dessa, ele tava nesse. Não, o dele foi Alvará. Alvará de soltura. Alvará, pô. Tá, vamos falar da abelha depois. Vamos continuar aqui. É, esses caras que estão no, no, no Vicente Piragibe, semi-aberto do Comando Vermelho, em algum momento eles vão é, ter um comportamento melhor e tal, e a vaga de execução penal vai dizer que tá ok. Já conhecendo a forma do comando vermelho funcionar, você, experiente, 27 anos de sistema, sabe que ele não vai voltar. Esses caras, se botar o pé na rua, não voltam. Tá. E quem deles. são esses caras, essas lideranças antigas que estão ali? São os caras que estão presos desde a década de início dos anos 2000. Depende. Nem todos são tão antigos assim. Nem todos são tão antigos. Mas independente de quem seja a liderança e quem não seja, nenhum deles que botar. Que for liderança, que botar o pé na rua, volta. Sabe por quê? Porque o cara vive numa incidência de crime eterna. Então, assim, a cada momento vai caindo crimes novos, sentenças novas, paradas que aconteceram de rua, que ainda não foi condenado, e vai pipocando cadeias novas e coisas de cadeia. Se o cara tem mais um ano para tirar, se ele puder ir para rua e não voltar, ele não volta. Qual é a pior coisa que pode acontecer? Ele voltar e tirar esse um ano, pô. Eu tinha mais um ano de cadeia para tirar. Deixaram ele pra casa agora. O cara simplesmente não volta, pô. Ué? E você vai ficar à margem da crimin... Vai ficar à margem da lei? Pô, pô. Se eu for preso, eu tiro mais esse um ano e depois eu, eu obrigado a botar em liberdade, pô. A cadeia dele não aumenta porque ele deixou de voltar. Sim. A cadeia não aumenta. Então, ué. Por que, que eu volto? Se eu podia voltar daqui a um ano, eu vou ficar em casa e agora, pô. E se der merda, eu volto e fico mais um ano. O mesmo que eu já ia ficar. Porra, eu já ia ficar, porra. Tô me fudendo em quê? Me ajuda, Brasilzão! Porra, como é que muda essa parada? Como é que fica o negócio é uma... funcionando? É legislação e não fui eu que fiz. Foda, né? A situação é jurídica e não sou eu que mando. Mas é você que paga o preço, é você que é cobrado pelo seu. Nós sociedade. todos pagamos o preço, Sim? porque nós todos somos da mesma sociedade. Sim. Porra. Agora, deixa eu te falar uma coisa, irmão. É, de que forma. Essas lideranças progredindo, eles não vão sair. E você já disse que se sair não volta. Mas ele já progrediu. O que que muda a cadeia dele de Bangu 3 para essa essa unidade semiaberto? O que, que muda de regra, de, de visita, de coisa? Como é que qual é a diferença? O cara progrediu, o que que mudou? A diferença a nível de benefício é nenhuma. Eu tenho mais direito agora do que eu tinha antes. Ele não tem mais direito. Ele tem o mesmo direito. Ele tem a mesma o, o rigor é que é diferente. Então se ele estava trancado 24 horas por dia, sair algemado da cela para ser conduzido para outro lugar algemado. No sistema semiaberto não tem esse rigor todo. Porque não exige-se esse rigor todo. O grande benefício é o quê? Eu já estou pronto para ir para a rua. A diferença é que se eu vou para a rua hoje, ou daqui a um ano, um ano e meio, é como o ordenamento jurídico vai fazer eu preencher esses requisitos para poder botar o pé na rua. Então, dali, existe uma cultura de que, pô, se esse cara já está pronto para botar o pé na rua, ele não quer fugir. Existe essa cultura. Não estou falando que é partindo de alguém especificamente. Existe essa cultura difundida de uma maneira geral nas massas carcerárias, das administrações públicas. Não estou falando de Rio de Janeiro. Estou falando de uma maneira geral. Pô, se o cara está já do semi aberto, já está que a gente chama de último cadeado, é só esperar eu abrir a porta para ele pela porta da frente, porque ele vai tentar fugir. O cara já está para ir seis meses, daqui a um ano ele vai embora. Daqui a três meses, pode ser daqui a uma semana. O que, que esse cara vai tentar fugir? Então, existe o pensamento de alguns, que não é da administração pública, que esse cara ele não quer fugir. Então, todo mundo acha que trabalhar no sistema semiaberto é mais tranquilo, é mais fácil, não tem problema. Aqui nada acontece. E tudo acontece. Inclusive fuga. Sim. Entendeu? Então, existe um esse equívoco por parte de alguns policiais penais tá. dizendo que não, eu vou trabalhar na... Você me aberto que está tudo certo. Aqui aqui nada acontece. Acontece tudo. Tudo que acontece nas outras cadeias acontece lá. Tá. Segunda pergunta, irmão. Se o cara progrediu de regime, ele está próximo de, da liberdade dele. Né? O famoso paguei minhas contas com a justiça. Não devo nada. Devo nada, meu chefe. É o porta da frente. Estou limpo, meu chefe. Saí pela porta da frente. Beleza. Só que nós estamos falando de liderança. Que ficou um tempo preso e que ele vai pra rua, ele quer o espaço dele. Yeah. E na rua tem alguém que tá feliz que ele tá preso. Por mais que o cara bate a cabeça para ele ali e tal. Mas quem tá mandando é ele, quem tá com poder é ele. E quando esse cara sai em liberdade, o romantismo da legislação, para quem acredita que esses caras são ressocializáveis, em tese, ele vai ser trabalhador e ganhar R$ 1.200 por mês. Mas o cara é líder de facção, dono de morro. Esse cara vai voltar e vai ser o quê? Ele vai ter o um enfrentamento com aquele terreno que era dele. E se o cara não ceder, não quiser dar o espaço, o que acontece em Rio de Janeiro? Guerra. guerra. O que que... A evolução dessas cadeias tem influenciado na guerra que está tendo na rua em disputa de território. Na hora que você aparta, você reconhece a diferença e a possibilidade que eles têm de oferecerem qualquer tipo de problema entre eles. Antigamente era o que? Terceiro comando, comando vermelho. Depois criou-se o ADA. Aí depois começa. TCP, porra. Até tem terceiro comando. Não, terceiro comando puro. Aí teve o... Terceiro comando jovem. Aí teve o comando vermelho jovem. Teve, teve algumas situações que não proliferaram. Não, não, não... Não, não, fru, não frutificaram. Mas ó, o TCP ficou, porra. Então tiveram algumas ramificações ali que realmente... O que, que significa isso? A insatisfação da rua de manter o cara que teoricamente está mandando preso, pô. Quer dizer então que você, você, você criou a facção, beleza? Tranquilo, você é o cara. Você está onde? Está preso. Aí quer dizer, eu estou roubando, eu estou traficando, eu faço tudo, eu tenho que ficar mandando dinheiro para você? Toma cu, porra. Você que se vire é a resposta do tráfico para o próprio tráfico, pô. A dissidência das facções criminosas é exatamente isso, pô. Quer dizer, então que eu tô na rua, você roubou, tu curtiu, tu cheirou, tu fudeu, tu fez tudo que você quis fazer. Aí tu rodou. Aí eu tô na rua e eu tenho que sustentar você porque você foi incompetente de ficar na rua. Só que eu tô na rua ainda. O competente é você e o subordinado sou eu. Então é nada mais é do que a insatisfação do tráfico de forne alimentar essa cadeia. Então começou a ter as dissidências e tal, papá. Na verdade, a rua só faz, só alimenta esse circuito porque é obrigada, pô. E quando esses caras vão de liberdade, o que, que acontece? Geralmente. O cara tem que estar tá podendo demais para voltar. Quando o cara fica na rua, fica preso tempo demais, o cara tem que poder muito para voltar. Tem que poder muito voltar. Porque normalmente esse cara morre. Uma grande parte dos caras que saíram de liberdade morreram. Pô. Passa um ano, seis meses, oito meses. O cara renda a parte dele, o cara já renda a parte dele na rua. Preso. O cara está preso. A parte da rua dele, ele renda É como se ele fosse dono de um terreno. Então ele arrenda para o cara ali explorar aquele, aquela área dele ali. E aí o quando cara o tem cara que pagar vai de um liber... pedaço para ele. É, quando um cara vai de liberdade, ele não vai lá pegar a favela dele de volta. Ele só fica recebendo aquele dinheiro ali. Esse cara é queima de arquivo. Nenhum cara gosta de ninguém que saiba demais. Os novinhos têm medo dos antigos, porra. Seja na polícia, seja no tráfico. O novinho tem medo do antigo. Tem medo. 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 Esse cara viveu coisas que eu não vivi. Esse cara faz coisas que eu nunca fiz. Esse cara vai me arrepiar daqui a pouco. Então é melhor passar logo ele, que esse cara tá velho. Mais um... Eu sou o cara, tô com fuzil aqui, vou, vou matar ele. Então, ele geralmente mata. Mata. Mas, alguns caras voltam pra rua pesados. Então, isso não, não acontece. Mas uma grande, uma grande parte, só saiu da cadeia, passou seis meses, fingiu que tava bem, o cara ô, ali trabalhando com táxi, o outro tinha uma rede de táxi, o outro tinha uma loja não sei o que, o outro não sei o que. Tudo fingindo que agora sou empresário. Tudo morto. Passou um tempinho, nego, matou lavando carro. Mas o carro. morto matou. então, porque o novinho não respeita o antigo. O, e... o antigo tem medo do novinho então. Ele só não tem mais o força. O novinho tem medo do antigo e o antigo ele acha que o antigo tá tá ali não pô, o cara tá sem soldado nenhum. melhor matar esse cara logo esse cara daqui a pouco vai vir aqui vai tomar essa parada da gente pô essa parada é toda dele pô daqui a pouco ele vem e fala assim me dá tudo de volta pô. é meu é meu tudo aqui é meu que eles não perdem a favela eles só rendam os caras antigos não perdem favela nenhuma pô. só se perde favela de facção se a facção determinar Ei, você, perdeu a favela, pra falando de tal, entrega. Comando vermelho não toma a favela de comando vermelho. Você perde pra outra facção. Agora, se o cara falar assim, ei, você, entrega a tua favela para ele, agora é dele. É a facção que manda. Tá me entendendo? Sim. Então. As facções roubam uma da outra. E a facção. Que eu pertenço, pode virar para mim, já que eu não sou mais relevante, fala assim, entrega da favela para ele. Uma coisa é eu estar tá preso, estar tá arrendado, e o dinheiro tá vindo. Outra coisa é eu mandar as favela sendo minha, na rua, o dinheiro tá vindo. Outra coisa é eu começar a perder a expressão, aí vira você que manda mais do que eu e fala assim, entrega a favela para ele. Eu tenho que falar assim, ó, tranquilo, pô, não posso reclamar. Não posso dizer que não. E quem é que que manda a ponto de falar, ó, integra a favela para ele? Tem uma liderança única? Tem blocos de liderança? Como é que é isso? Sempre tem uma liderança maior e tem um bloco, aí, aquela hierarquia, né? Porque sempre tem um nome e depois vão vindo aqueles aqueles blocos de lideranças. Então, o Comando Vermelho tem um nome, PCC tem um nome toda facção tem um nome. A única bosta é o terceiro comando, pô. O terceiro comando é uma bosta. Eles falam que não tem liderança. É todo mundo ali, não, a gente não tem liderança. Pois é, quem é o nome do terceiro comando? O existe pô, O terceiro comando é desse jeito, pô. Eles se organizam para ser um grupo. Eles se organizam para ser não ter um nome. Mas é o que cada favela que tem. Que nada, na verdade, foi um jeito inteligente de ninguém ser responsabilizado. Você atravessa quem do, do terceiro comando em função de um problema da cadeia, cadeia de terceiro comando? Eu só vou ser responsabilizado do que acontece na minha favela. Eu só sou responsável do que acontece na minha favela, pô. Não, aconteceu na favela do, do amigo ali, do irmão. A responsabilidade não é minha, pô. Deu um problema na minha favela. Eu respondo. Na favela de fulano. Não tem nada a ver com isso. Se eu sou de uma comunidade A, agora se eu na comunidade B, eu não vou para o um Presídio Federal. Não, não. É, as lideranças do Terceiro Comando não tem nada a ver comigo, pô. Não existe liderança do Terceiro Comando. O Comando Vermelho, o, o Terceiro Comando não reconhece lideranças. Só que nós sabemos edificar quem é que tem o poder de falar no meio da isso massa. Isso dentro né? do Presídio. Dentro agora. A área do, do terceiro comando, mano, volta, pesquisa na internet aí, por favor. É, aquele que é chamado hoje de complexo de Israel, que é cidade alta, três bocas, cinco bocas, como é que é o nome? É o nome é esquisito. É, é, Vigário, né? Vigário. Oi? Acho que Lucas também, né? Lucas, é. Parada de Lucas, é. cidade alta e tal. Então ali tem um peixão, ali é terceiro comando. O peixão é Percebeu o carro mais. A nomenclatura forte. é diferente? É terceiro comando. É terceiro comando ou é, ou é Israel? É, eles se denominam eles mais já Israel. Tão, já estão se denominando diferente, pô. Terceiro comando é terceiro comando. Eles já estão se denominando diferente. Na cadeia povo de Israel. E lá já é, é alguma coisa de Israel, não é isso, ô mano? Complexo de Israel. Complexo de Israel. Complexo de Israel, pô. Já é diferente, pô. Como é que nenhuma cadeia de terceiro se chama de complexo de Israel? Olha aí, mano, volta o que na TV, ó. Vigário Geral Parada de Lucas, cidade alta, cinco bocas. Eu tirei duas bocas, né? Falei três bocas. <laughs> é, porque é... você misturou com a situação do, do, da milícia ah o três pontes ponte. não é cinco bocas e pica -pau. pica pau então isso tudo aí agora é o complexo de Israel, Israel. né é o complexo de Israel e, e Israel porque tem uma questão religiosa aí do peixão e tal e aí também ficou famoso porque expulsaram todas as religiões daí de matriz africana candomblé uhum, uhum. cubana, essas paradas. E, e aí a mídia atacou né chamou a atenção disso mas tudo isso aí é TCP Olha a quantidade de, de, de casinhas aí, meu irmão, em volta disso aí, meu irmão. E aí, o TCP também tem o Chapadão, acho que é TCP. E do outro lado, é. Chapadão, Pedreira. Pedreira. Que é Chapadão é comando vermelho e Pedreira é. Mano, volta é rápido, ele já tá achando, eu tenho certeza. Certo terceiro, né? Pedreira terceiro e, e Chapadão. Meu irmão, é um complexo de um lado, o é um complexo do outro, que é pesadíssimo, né? Ali é pesadíssimo, né? E pra roubo de carga é a desgraça, né? Agora, o que eu quero dizer é o seguinte, cara, eu, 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 eu é... chamo muita atenção é o seguinte, quando o cara bota uma nomenclatura diferente no crime, nada é por acaso. Não, é o complexo de Israel. Pô, nenhum lugar é completo Israel. Já começa... Se não é dissidência, será. Porque já estão se vendo diferentes dos demais. E estão se vendo forte a ponto de falar, meu irmão, aqui quem cura sou eu, é. não, não vem influenciar aqui não. Já é diferente, pô. Se você mudou o nome do que é normal para todos, acabou, pô. Sim. Todo mundo é polícia. Você, não, eu não sou polícia. Eu sou um mega power. Eu sou como assim. Como é que você é mega power? Todo mundo é polícia, pô. Não, não. Nós aqui somos mega power, pô. Você é mais polícia? Não, não. Não sou mais polícia, não. Eu sou igualzinho vocês. Eu só sou mega power. Pô, desculpa, pô. Tu tá, tu tá prontão na pirocada pra dar em alguém, pô. Tá. Então, olha só, irmão. O Rio de Janeiro tem muitos complexos. Muitos. Tanto do TCP, nós acabamos de falar. Complexo Sim. da pedreira. Complexo Israel. É, são complexos, né? E aí, Mano Volta, como é rápido... Fala, Mano Volta, quer participar? Não, não, não encontrei aqui. Eu estou encontrando muitos mapas, mas não encontrei a área de atuação do TCP. Então, pesquisa é Complexo no Rio de Janeiro. E o Comando Vermelho, normalmente, quem Alemão manda... Alemão e Maré são bem, bem Mareta, pesados. perfeito. Aí, Terceiro Comando tem... Acho que tem... são os mais pesados é Alemão e Maré, né? Isso. Aí, no Terceiro Comando, também está na Maré, né? Que é Vila do João... Aí é coisa pra caralho, é muita... Ali é muita terceiro, fazenda. né? É, é. E Vila do Pinheiro. É, mas tem Aí muita vai gente. ter Nova Holanda do Comando Vermelho, Parque União, tudo isso, né? Então, na Maré tem tanto Comando Vermelho quanto TCP. É uma zona. Mas aí é, nós é estamos falando... Do, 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 volta aquela situação do cachorro quente. É, nós estamos falando das lideranças. Essas lideranças, quando eles vão pra rua, o cara que era dono do Complexo Alemão... Ele vai voltar, tem que ser dono do complexo. Ele quer ser dono do complexo alemão novamente. E o mais recente, o nome mais recente é o, é o Abelha. Tanto é que o governador ontem falou o nome dele. Vamos atrás, vou dar o um nome: Zinho, Tandela e Abelha. E Abelha. O que, que ele fez ali? Ele nomeou outro, verde, a, a prioridade: O Abelha pelo comando vermelho, Zinho e Tandela na milícia. Então o estado do Rio de Janeiro disse, ó. Estamos atrás, estamos em guerra e o alvo não vamos parar enquanto não pegar o abelha. Então o que, que ele disse ali? O líder do Comando Vermelho hoje é o abelha. Exatamente. Ele botou que na rua, quem está trazendo problema, eu tenho que prender esse cara, pô. Hoje. Ele vai tentar prender o abelha, pô. Eu vi o abelha preso em Magum. Era as, as pseudo lideranças. Do comando vermelho tentando tirar o abelha de Bangu, um porque ele estava lá cumprindo o, o, aquele período de, de, de intercessão para né, voltar para a unidade. Eu percebi que as lideranças antigas estavam marcando para o abelha, pô. os caras antigos antigos comando vermelho falando assim, pô, tem que trazer o, o Abelha, pô. O Abelha tá em Bangu, pô. Chegou da Federal, tem que trazer ele para cá, pô. Não, ele vai vir, mas não agora, porque depende da VEP. Não, só tem que trazer, só tem que trazer, só tem que trazer. Eu vi os caras antigos de facção barcando pro Abelha, pô. Que em tese tem mais poder que ele. Não vou dizer mais poder, mas eles tem me sinalizaram nome. que esse cara tinha uma relevância que eu não tinha entendido ainda, pô. Eu não tinha entendido a relevância do Abelho, pô. Eu tenho que saber ler. Você é um cara foda. Você é um cara foda. Você é, você é o Glauber, porra. Você representa a facção do Fala Glauber, pô. Mano, volta o gerente. Porra, ele é, ele é o cara, meu irmão. <laughs> ele tá aqui, formado contigo, pô. Mas você é uma facção de relevância no seu nicho, pô. Sim. Na sua... Existem outras facções que estão, né, Bem ali, menores. Né? Mas você é o, é o topo da cadeia alimentar da comunicação. Sim. Então, se você vira para mim e fala assim: "Pô, Oliveira, tu já viu fulano?" Eu vou falar: "Pô, não vi não", mas eu vou procurar saber quem é, pô, porque você sabe, você você é desse mercado. Sim. Se você me falar assim: "Pô, Oliveira, você já viu fulano de tal, do canal tal?" Eu vou parar e vou consultar porque você tá me mostrando que eu tenho que saber alguma coisa. Sim. Eu dei quando, relevância para os outro. caras. Na época eu estava acompanhando uma autoridade que estavam tentando dissuadir essa autoridade a liberar o abelha para ir para a unidade que eles estavam, que é das da liderança das facções. Falei cara, como é que eu não sei quem é esse cara? Esse cara tem relevância no crime. Tanto que agora está na rua. Porra, é o nome, pô. É o nome, O governador não está jogando conversa fora. É o nome que está na rua. Ele não manda na facção, mas é o cara que está na rua que tem relevância no crime e o crime respeita, pô. Então esse abelha é o cara a ser preso, pô. Ou ele vai ser preso ou no confronto ele pode ser morto. Mas, ele... mas o confronto vai ver. Isso aí é questão de tempo e é questão de é um fato. Só que numa estrutura que ele tem. Né? Se ele tem esse respeito das lideranças antigas. E, e num de um complexo do Alemão, com tudo que tem ali, esse confronto Tudo que aquilo representa ali é Tudo complicado. que aquilo representa é muito difícil esse confronto chegar nele. É difícil, mas não é impossível, sabe o que eu Sim, já percebi? Mas se fosse fácil Esses caras rodam, sabe aonde? Porque eles a... não rodam na favela. É porque esses caras, porque lá eles é são difícil. vaidosos. Eles são vaidosos. Eles não são meticulosos, eles são vaidosos. Então esse cara, ele não roda lá no complexo do alemão não, pô. Ele não vai ser preso no complexo do alemão. Esse cara é preso em Cabo Frio, Búzios. Esse cara é preso a, num carro em Rio Bonito, pô. Num motel com a piranha. E geralmente quem dá é outra mulher, pô. Esses caras são presos por causa de mulher. É assim que esses caras são presos? Não, o polícia teve uma informação e vai aquela equipe lá prende o cara sem dar um tiro. Tu então, acha que foi o quê? Escuta, nunca foi escuta, nunca foi escuta. A escuta descobre que ele vai sair da favela tal e vai para favela tal. Aí aquele bonde lá é troca de tiro... pô. Na hora que vai entrar na favela, vai sair da favela, vai pegar na curva tal é troca de tiro, pô. O cara que quando prende o cara no num motel, numa casa de lá em Cabo Frio, Búzios, sei lá onde for. Porra, é tudo dado, pô. Sempre foi dado por outra mulher. O o cara só é preso porque outra mulher deu. Porque eles falam assim: "Não, quem me deu foi aquela piranha". Então, Porra, a inteligência, ela vai até a página 2. Então, mas aí se esse cara fica lá dentro do complexo. E esses caras vão ser presos assim. Olha cara. só, sempre foram. O complexo alemão, alguém falou aqui no chat, eu lembrei, ou, eu tava esquecendo. Desculpa, o ou ferido, o ferido. O cara é ferido, não não morre, aí ele vai preso. Sim. Aí o cara fica ferido e não morre, vai preso. Então, mas olha só, no complexo é o pezão, ele tá preso? Que fim levou o pezão? Pezão, não sei. Tá. Eh, o abelha pegou o alvará e foi pra rua. Tá na rua. Aí nós falamos do peixão. Uhum. Porra, que é, é o que é essa porra um zoológico? abelha, tem peixe, peixão. Tem, tem peixe, tem peixão, são... Tem de tudo, né? É, tem. Tá. E aí o peixão tá no complexo de Israel. A polícia sabe que a liderança ali é o peixão. Se fosse fácil pegar o cara, simples, pô. pô se fosse fácil Monta... prender ninguém estaria solto. Né? Como é que é? Se fosse fácil prender, ninguém estaria solto. É, sim. Quem então, é que manda alugar? Vamos pegar. Quem exatamente, manda lugar? Vamos pegar. É isso que eu quero dizer. Então, assim, tem a liderança. Só que do jeito que o Estado deixou chegar, vai lá no Complexo Salamão faz uma operação. Teve recente, morreram 27. Mas não chega nos caras. Porque tem 500 para morrer antes dele, pô. E quando acontece isso, amor? É, depois que acontece uma resposta dessa, o que que tem acontecido? Estou é, sendo assim, mais objetivo. Quando você entra num complexo desse, você mata 27. O que acontece depois disso? Ah, pressão, mídia, pressão, mídia, inibe a próxima operação. Foi entrevistado perguntando para o entrevistador. Porra, é uma né? vacilação essa Pô, porra. uma vacilação, foi mó é aí, Mano. Desculpa, nunca mais faça isso. Então, o que acontece? É a proibição, porra. Sim. Vira e mexe, passa de tempos em tempos é você ser proibido de fazer alguma coisa. Então, aí entra lá. Aí, ó, A partir de agora, não pode. A cor está proibida de entrar, de sair do. Tem que ficar quartelada. O BOPE está quartelado. Aí fica quartelando, aí fica 30 dias. Aí tem ordem judicial para fulano, Beltrano e Ciclano não sair, em hipótese alguma. E fica nessa nessa é, remoendo coisas dessas operações que acontecem, pô. E fica uma covardia com os operacionais que não tem culpa nenhuma de nada. E fica essa grande covardia. Então, quer dizer, a cada resposta do Estado para uma circunstância que já aconteceu, fica o grupamento todo acortelado. Sim, sim. Vira e mexe, tá virando uma, uma coisa rotineira já, então. com a com o Bope. Ó, agora o, o Bope não tá podendo sair. Agora a Colley não pode mais sair. A gente tá, já tem 30 dias que a gente não pode fazer operação nenhuma. Já tem, 30, já tem 20 dias que o Bope não sai. Aí daqui a pouco dá merda, chama o Bope chama Core. E fica nesse de covardia com covardia, né? Sim. É, e foi o que eu te falei. É, tem tem uns nomes, mas a polícia não consegue alcançar por esses problemas também, né? Deve ter outros que nós não temos conhecimento. ficar perto, nego, não para, para. Mas para. aí o camarada falou aqui no chat, um outro animal, um outro bicho, que é o urso. Que esse, também é no complexo salemão Esse urso eu nem, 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 nem sabia desse urso. Então, aí tem a, o urso, a abelha, o peixão e tem o peixe que, um peixe. que foi preso, que é lá Sim. da zona oeste. É não é isso? O peixe está preso. O peixe está preso. E por aí vai. Por exemplo, falando da liderança mais uma vez aí. Lá do outro lado da poça. Tem mais bicho, mas assim, né? Tem mais legal bicho. Falei, pô. <laughs> Tem, tem uns apelidos que eles mesmos dão que é, é eles complicado. Eles gostam, o nome deles. Ninguém é. tá ofendendo ninguém aqui não, né, cara? Ué, cara não é o cara não é o nome dele? Tem. Qual o nome do outro? <laughs> tem a ver. <laughs> tu, vai, mano tu, nosso, tu quer por mesmo por que por eu diga? Mano. Tu quer mesmo que eu diga? Com certeza. Porra, tem, tem cu de mitinga, tem cu de bunda, tem um monte de... E geralmente é tudo relacionado a cu, entendeu? Mas pô. esse aí é o nome que, que o polícia dá para ele, igual Não, é o nome pô. dele, né? Nome do que vagabundo lida com vagabundo eles se tratam com esse nome, pô. Cu de mitiga? É pô. É o vulgo dele. É pô. <laughs> e tem muita coisa, geralmente relacionada a cu, tudo cu alguma coisa, cu alguma coisa. Tem um monte, um monte. E caras Mas, que, Que é. são caras que Mas com contexto no já crime. Já via com contexto. É cu com contexto. Caralho, Davi. mano. Quem é o dono do morro? É o, é o, é o cu com o quê? É. Pô, pão com ovo. <laughs> é, pão com ovo é um clássico aí da infância de todo mundo, né? pão, pão com, com ovo. ovo a apigueiro do pão com ovo. Pão com ovo, pô. É, pão com ovo. Porra. Caralho, isso é ridículo. Não, qual, é, qual é a ameaça <laughs> que o cara tem? Não, pô, pão com ovo. Porra, <laughs> meu irmão. Tá de <laughs> sacanagem. Mas não é pior do que o, o cu de mitinga, né? É, pô, mas tem coisa pior. Tem, inclusive, tem coisa pior, mas eu não vou caralho, falar. Caralho, mano. mano. É, pão com ovo, pô. Pão com ovo é o cara Porra, tinha até uma certa relevância no crime lá, do, lado da, do outro lado da poça. É, bom, pão com ovo. É ameaçador como um pão com ovo. Só vai lá e come, porra. Não, cara, na boa. Cuid mentira é o melhor. Cuid mentira cu é dono de como, mano? <laughs> Caralho, Bosta meu irmão. Caralho, meu chefe, meu chefe! Protege o cu de vitia! <laughs> Tão querendo pegar o cu! Caralho, oh. mano, imagina o governador, nosso alvo. Nosso alvo. Não vamos parar enquanto não pegar o cu de vitiga, meu irmão. É foda. Imagina, tu governador do estado dando a entrevista. Tem uns caras que tem, um, tem uns vulgos esquisitos, mesmo. Tá. Tem. Mas olha só, irmão, vamos lá. Tem a mudança de facção lá do outro lado da poça. Tinha um camarada que era do Comando Vermelho, 2N. 2N ficou preso aqui? No, no Rio? Assim, eu já tomei. É, é... Pode ser que você não estava ali Porque nesse momento. Tem, tem caras, como eu já te falei, a gente conversou em off lá, tem caras que eles são já, já foram presos, só que eles não têm relevância nenhuma. De repente, os caras toma uma relevância e você não sabe que o cara foi preso. E o cara já foi preso. Entendeu? Então, assim, uma coisa é o cara ter sido preso e outra coisa é ele ter sido preso com relevância. Então, assim, um cara que é. Só foi preso. Sim. Aí o cara vai pra rua, toma uma relevância. Quando ele volta, pô, fulano de tal. Pô, fulano de tal? Não, fulano de tal foi preso nosso. Pô, não lembro. Pô, tu não lembra? Aquele cara que. Pô, não lembro, meu irmão. Você só vai lembrar do cara que tem relevância. Entendeu? Naquele momento, às vezes o cara vai ter uma relevância maior depois. Na eu... com 3 mil presos, é. você vai lembrar de todo mundo? É. Vai, pô. Se o cara não tiver uma relevância no crime, você não vai lembrar. Entendeu? Então, assim. E quem dá relevância? Quem dá relevância é a imprensa, é o Estado, quando nomeia, quando bota. Tô te falando, ó, às a, vezes quem o faz. O valor alto. Quem faz, às vezes, o crime é, é a mídia, pô. É. Alguém cisma que aquele cara tem que ser famoso. E nego fica dando aquela notoriedade pro cara, ele vai se tornar famoso. E ele vai adquirir uma relevância no crime por causa daquilo ali, pô. Sim. Mas eu ia falar, cara, do, do 2N, que ele mudou de facção, virou 3N, não é isso, mano? Volto? Mano, Volta sabe, é lá do outro lado da poça. Fala aí, mano, Volta. Isso, sou E o camarada aí agora inclusive falou que esteve no canal comentando, né? Que ele não deixava em paz, né? Foi esse? Foi não? Como assim, mano? Não foi, o camarada. Tu sabe que, que isso? Isso é relacionado à facção criminosa, né? Dois e três, isso, isso. é Sim. tudo dois, tudo três, Sim. né? Sim. Então, e, e, o número dois e o número 3 é extremamente relacionado à facção criminosa, né? Se o cara tiver em outra facção, ele não pode ser mais dois ou não isso, pode ser mais três. Isso, por isso que ele mudou pra 3N. Aí, Mas o que que tá falando, mano, Vó? Não, eu confundi com o outro, o outro camarada aí que foi solto. tal. Confundi. Não, mano, não. isso aí é, é... É o moleque do Alemão lá, que é toda toda. Qual o nome dele, porra? O negão, Mr. Game, Meu Irmão, olha só. Mister Eu M entendo M que o mundo M tem muito maconheiro, mas o Fala Globo não aceita maconheiro trabalhando aqui, tá, mano? Então, porra, vamos parar com essas paradas aí, irmão. Entendeu? Olha só. Aí, só que é o seguinte. É que de repente o público não sabe que tem um negócio de. Tá tudo dois, é, tá tudo três. Isso, isso aí é, é coisa de facção criminosa. E aí, esse camarada mudou de facção, mudou o nome. Acho que ele morreu, pô. Trezeiro morreu, mano. Volta Tem que ele ser sumiu. mais dinâmico, parceiro. Ele Vai sumiu. no Google aí. Acha ele... Ele... ele sumiu. Não morreu? Ninguém sabe, ele é. sumiu. Acha que ele tá morto, né? Só que o, o cara que tava no Presídio Federal, que também mudou de regime, e foi posto em liberdade, que é o Rabicó, uhum. o Coroa, Rabicó, que mandava no complexo do Salgueiro. E ele tá solto e tá lá também. E manda. E manda e manda muito. Tava no presidente federal também, naquela né? época lá, junto com, com, com o Marcinho. É, e esses caras estão lá. Então, assim, tem um complexo lá que tem o Rabicó. O complexo Almeida é muito Cor forte. O foi faccionado a vida inteira. Ele foi da facção a vida inteira. Ele foi da facção a vida inteira. Aí, no final, ele não é mais facção, não. Virou uma moda. Qual é o problema dos caras de, de, que vieram de milícia? Nenhum deles tinha facção, pô. Nenhum deles tinha facção. Nenhum deles tinha facção. Nenhum deles. Facção? Não, não tem. É, não sei, Não tem. Porque eles achavam... É, eles acham que eles não devem falar que... Fazer nenhum tipo de relação com nenhum tipo de situação criminosa que vai ser melhor para que eles possam ganhar um... Uma progressão mais rápida, entendeu? E... Porra, se o Rabicó pulou, pulou de mentira, pô. Que ele foi, voltou, bancou a etapa maneira lá na Penitenciária Federal, voltou de Bangu, foi pra facção e já pronto pra ir pra rua, saiu da facção. Ele sai de mentira, pô sai de mentira, pô. Mas não é um caso daqueles de líder que vai pra rua e perde o espaço. É, porque eu não sei como é que tava a situação dele na rua. Não sei. Porque é, é, se a gente falar que a gente acompanha tudo, mentira. Sim. Tem coisas que a gente não consegue acompanhar. Pô. Não dá pra armazenar tudo igual um HD. Não dá. Tem que estar tá uma trapaceadinha na cola ali. Eu não, não... Mas, mas são caras de mais de 50 anos. Pô, Rabicó é, é antigão, pô. Era é problemático de... pra caramba, arrumou um milhão de problemas é. no sistema. Aí depois ficou velho, ficou velho, todo empenado. Aí, pô, meu chefe, agora a tranquilidade. Pô, foi um cara problemático no sistema pra caramba. Arrumou um milhão de problemas no sistema. Rabicó foi extremamente problemático. Aí quando voltou da Federal, já tava velho. Aí, Mas era liderança. Era, pô. Sempre Problema... foi, pô. Sempre, Sempre foi. foi pô. E problemático. E problemático. Que tem cara um que um é liderança e não é problemático. Né? É. Tem cara que é liderança tranquilo tem cara que é liderança problemático. Ele era problemático. Eu peguei esses caras, porra, Isaías Borel. tem uns caras que tinham relevância que poderiam, né, fazer um. tratar de uma maneira melhor essa relação entre polícia e, e facção. Então, irmão, agora, um camarada de mais de 50 anos, normalmente os caras morrem bem mais cedo, né? E volta pra rua com contexto ainda, porque esses caras realmente faz parte da história do, do, do crime e realmente eles têm um papel importante. Sim. Então, pô, pô o, o abelha é bem mais novo. Abelha é outra geração. Esses caras são geração. novos, peixão é novo. Outra geração. Agora, rabicó... E Marcinho e Celcinho da Vila Vintém são cascudão velhão. E quando vão pra rua, continua mandando. Não vão ser taxistas. Não. Teve um que comprou uma rede de táxis e ficou ali em madureira, né? O cara quer fingir que não. É. Teve outro que ali na, na mangueira e fingiu que não estava não mais na facção. Aí mataram ele no Lava Jato. Assim, tem uns caras que quer fingir que não, não estão mais na facção Porra, e morrem assim, assim rápido. O que, que eu posso dizer, assim, que eu percebo? É um, um, um grande teatro, né? Da parte do cara quando fala que tô fora, não tenho mais nada a ver, eu agora só só sou um cara que pô, banquei minha etapa, tô de rua, tô de liberdade. Pô, se fosse isso, o cara, porra, meti o pé daqui, pô, ia ficar aqui para quê? Já sabe que vai ser o próximo a morrer, pô? Qualquer cara que bancar 15, 20 anos de cadeia, se for de liberdade e não estiver no crime, ele vai matar, pô. Qualquer um, estou afirmando, qualquer um. Vai morrer, pô. E eles sabem disso. Aí o cara sai daqui, se o cara for da Mangueira, vai continuar na Mangueira? Não tenho nada a ver. Só vou ficar aqui, na Mangueira. Não vai morrer. Já morreu, pô. E por, já morreu. E por que que já morre? Morreu, pô? E por que, que morre? Porque ele não tem o que fazer lá, pô. O cara novinho ele fica intimidado com esse cara ali, pô. Ele tem algum tipo de relação ali, tá azufluindo de alguma coisa... Ganhando dinheiro com alguma coisa. Porque o cara vai querer ficar ali se não tem mais nada a ver com crime? O cara que foi rico ganhou dinheiro pra caramba com crime. Vai querer ficar lá pra quê se não for pra ganhar mais dinheiro? Ele é ameaça, no caso. Né? Lógico que é uma ameaça. Pô, esse cara aqui, meu irmão, ele tem contato com a. Uma... Porra, o cara tava ali na liderança durante 15 anos. Agora ele não tem nada a ver. Foi de liberdade e acabou. Se esse cara der um telefonema, ele passa quem ele quiser, pô. É. Que só se passa com autorização. Esse cara consegue autorização para matar qualquer um. Esse cara vai dar um telefonema, vai me passar e vai pegar meu lugar, pô. Ou a facção vai falar, ei, fulano, atende o telefone aí. Toca o teu telefone. Aí vira Glauber. Não tem a tua favela? Tem, pô. Entrega pra Oliveira. Pô, qual Como qual assim, pô? Foi, mano? Qual foi, pô? Aqui. Com, Qual foi, Forte, pô? Qual foi, pô? Entrega pra ele, Mas é assim que funciona Porra. pra eles. Pra eles é assim que funciona, porra. pô. Mas vamos usar outro exemplo aí, pô. Vamos falar do Mano Walter, pô. Mano Walter, passa o seu computador pra ele. Porra, aí sim, né, cara? Porra, Mano Walter, o cara tá na tua sombra porra. aí, tá aí, tá aqui né tua barba. É, porra. Mas é assim que eles fazem. Aí às vezes tem essas paradas que o cara tenta segurar e não consegue segurar, pô. Caralho, mandaram. Porra, se, o cara, se a facção mandou entregar. O cara tem que ter muita força para ele segurar sozinho a favela dele contra a facção inteira. Ou ele vai ter que pular para outra facção, só que não vai dar tempo. Então assim, é uma situação muito complicada. Muitas vezes o cara perde a favela só porque o outro mandou, pô. Então assim, às vezes tem uns caras que tem um nome, mas já perderam as favelas. O cara às vezes tá preso, mas tá fudido já. Ah, fulano só tem o um nome. Já perdeu as favelas quase todas. Da dentro a gente sabe. Não, só tem a favelazinha tal e a favelazinha tal, só pra dar um dinheirinho pra ele, só pra não ficar fudido. O cara já perdeu, só tem o um nome. Esses caras que já estão fudidos, só tem o um nome. Quando vai de Roneco, mata, pô. Que é ameaça, né? Mata pô. antes. Ah, tá. Não vai na deixar rua. crescer. Não vai deixar crescer. Já que tá fudido. Porque ele tem o respeito, ele tem crime, ele tem contexto. Porque ele tem acesso aos caras que mandam. Então vamos matar logo? Antes que, que cresça, porque vai morder a gente. Então, mata logo. Isso aí é certo. Dois e dois são, sempre vão ser quatro. Entendeu? É isso aí, irmão. E aí, mano, Volta, Qual foi do mapa aí que tu providenciou? Aí, ó. Tá na tela aí, ó. Quem tá em casa tá conseguindo ver? Coloca naquele esquema lá, mano, volte. Se... Dá pra ver quem tá em casa? Depois vamos falar Globo. Glob vou aumentar é aqui, Globo é chato. Globo não é chato. Globo gosta de qualidade, irmão. Cadê? eu olhando assim, eu não tô vendo não, mano. Dá pra ver não, mano. Volta. Vamos lá. Trabalha direitinho, senão tu vai tomar um golpe de estado, irmão. Porra. Então vamos lá, vamos, tu vamos vai por essa aqui. Pô, mano, volta. Mano, Bom... mano, volta, ó, ó. Tem coisa, cara, que só o sol humano tem, parceiro. Que é filha, é sagacidade. Cadê? Vamos pro, pro... Complexo da Maré. Ilha do Governador, um aviãozinho ali, isso quer dizer o quê? O Aeroporto, Aeroporto. Internacional do Rio de Janeiro. Seja bem-vindo à cidade maravilhosa. Olha o que, que você vê quando chega na cidade maravilhosa. Favela para Parabéns, sorte. governadores da década de 70 até 2023. Vamos. Cadê? Aí mostra 12% da, da. Teu microfone tá ligado? Assim. Que falaram aqui no chat que tu esqueceu, não tá não. né? Não, aí, pisou aí. E... Ah. Complexo da maré. Esse, essas duas comunidades aqui tem. são da milícia, né? 12% da população. Devagar, mano, por Mais favor. Abaixo. Volta lá, mano. Por favor, volta lá pra gente poder participar. Praia de Ramos, famoso piscinão de ramos, Roquete Pinto, certo? Isso. Em amarelo, tu falou que é o quê? Milícia também. Tá, tá aqui, ó. Milícia. Isso. 12,7%. Vai, não. Parque União também tá em amarelo ali, então não é milícia, né? Não, Sobe, mano. Não. é... É facção. No... Já o comando vermelho. Aqui abaixo, comando vermelho. 38% da população, né? local, né? Uhum. E mais para baixo tem o terceiro, terceiro comando, comando, que é a que maior é... parte. Sim. Até a Nova Maré, viu? Que é bem grande, né? Tá, irmão, então vamos lá. É... Pelo que eu entendi do mapa, essa linha roxa não tem nada a ver. Ela é está delimitando, só delimitando, o, delimitando complexo. o complexo da maré. Isso, perfeito. Certo? E o nome aonde está o nome? Azulzinho, é terceiro comando. Terceiro comando. Então, 48% da população do complexo da maré está sob o domínio do terceiro comando. Perfeito. TCP, no caso, né? Isso. Terceiro comando puro. Aí subindo ali, ó, Nova Holanda, Parque União, que são as mais famosas, né? É, é comando vermelho e lá em cima é milícia. Que é um, um, um pedacinho bem pequeno, né? Tá. Isso aí mostra como é que o negócio aqui é complexo, né? É extremamente complexo. No nome e nas observações, né? Você vê, é uma Babilônia, né? Você vê um complexo que é uma Babilônia, né? Você tem aí Milícia, terceiro comando e comando vermelho, tudo junto. Pô. Quantas favelas eram divididas por uma torre? Daqui sobe aqui é terceiro comando. Da torre pra cá desce é comando vermelho. Quantas. Quantas, quantas situações eram definidas assim? Você vê, Rocinha. A parte alta, a parte baixa. Pô, mas como é que uma favela só pode ter duas facções? Pô, vai lá e explica para eles, pô. Que era é. pra ser uma só. E a guerra é histórica. A e guerra a guerra é histórica. A Rocinha é um Rocinha desses é casos pô. de guerra histórica. O que, que aconteceu? O Nem foi preso em 2011, eu acho, alguma coisa assim. E aí ficou uma situação ridícula, nego tirando foto dele como se fosse um artista, lembra? É. Porra. É. Que ele tava na mala do carro e tal, né? Mas aí depois teve guerra na Rocinha e a mais recente agora foi Rogério um 57 com. Sim, tô falando do 57. Tá. O 57 foi tirando foto com ele na delegacia, o caralho. Ah, sim. Que até o policial civil tirou foto com ele, foi punido e o caralho. Sim, sim. É porque o, o, o NEM, quando foi preso, teve um todo. um Uma coisa também que a, a, a polícia entrou na roça. A primeira vez, né? A primeira vez, Isso. né? Isso. Que na verdade o NEM foi negócio do Troia, né? O 57 foi o. Foi preso, né? O NEM tava saindo da Rocinha dentro de um carro, dentro da mala do carro. Aí pegaram ele embaixo. Fizeram uma rap, uma blitz. Sim. Pegaram o Ney Eu acho que é isso. Se eu não me engano, um 57 foi preso no talento mesmo. O NEM foi morto, né? Não, o NEM tá preso. Tá não. no presidente Federal. O NEM foi preso a primeira vez. Só que o NEM é o dono da favela. Vamos lá, no contexto ali. Favela do NEM. Aí o Rogério 57 não respeitou a ordem. Foi, é isso, que eles estão tamam na divergência, E né? bateu de frente. É Eu tô confundindo. E bateu de frente. Só que o contexto do NEM é o Johnny Bravo, que é o dono da Rocinha. E aí teve aquela guerra. É isso, Mano Volte? Google. Já, já tô começando. Mano a Volte. volte tem muita coisa, mano né? Volte assessorado pelo Google. Fala aí, Mano Volte. Ou então o chat. Cadê? Então, vamos lá. O ah. ninguém... da Rocinha? Cara, eu não lembro de, de, de. Não sei não. Eu acho que. Fala, mano, volta. Ajuda tô, a gente. Tô, tô pesquisando aqui o NEM e como eu pesquisei anteriormente, sempre tá aparecendo aqui, apareceu o Genro dele, não tem o, esse contexto de qual ele foi preso. Tem é uma, uma. O Genro? Uma, é, o Genro dele, é, é gerente lá. Foi preso esse ano. Aí as, as, últimas, as últimas. O Google tá te derrubando, né, mano? É, Paulo? são as últimas informações com as palavras-chave que você acaba. Pesquisando, né? É, acaba, acabaram aqui. Tem uma, tem uma, outra notícia aqui, mas não, não, tem informações. É só ele se arrependendo aqui de, de dizendo que se arrependeu, né? Contou ter... Jesus. É, é tipo isso, né? Glória a Deus. <laughs> mano, volta, vamos lá, mano. Eu vou ter que, porra, não tem nada nesse Google falando sobre polícia. Polícia, qual, qual foi o número do polícia morto que nós te pediu? Cento e 115 policiais. Não, não, ah, não tem. Não tem, tem muito mais que isso, infelizmente. Sabe o que acontece? O jornalismo não dá atenção para essas coisas. Sim. De vez em quando eles vão lá, faz um barulhinho, aí faz um sensacionalismo ali com crime, com a polícia e tal. E não produz conteúdo, não tem matéria. Não tem matéria mostrando ali, ó, oh, o Rio de Janeiro está dividido entre. TCP, entre comando vermelho, entre milícia, quem manda aqui é isso. Não tem esse trabalho investigativo do crime jogando uma pressão no Estado. Fica todo mundo. E depois de segurança presente, então, está todo mundo. Depois, é. no país da maravilha. Um monte de polícia parado na rua, está tudo bem. E esquecem, pô. Aí não produz conhecimento. A gente quer falar aqui. A gente não sabe. Mano, volta e tá quatro horas com o Google aberto e não consegue achar. A culpa de quem, mano? É sua. É da imprensa, mano. Volta. Não, então. Fala, câmera em tu. Vamos lá. O que acontece? Nessa pesquisa que eu fiz, eu até mandei aqui no chat que quando você bota morte de policiais, por essas palavras-chave, no Rio de Janeiro em 2022, 2021, 2020, o Google ele, ele, ele entende sempre como a taxa de letalidade das operações policiais. Então, eles sempre, a informação é quando você vai buscar, mortes policiais no Rio de Janeiro de 2018, vai, passar, vai mostrar aqui a taxa de letalidade. Eu mandei isso aqui no chat, mandei informação para a galera aqui. E é, é só para a galera ficar a par, porque às vezes fica um pouco complicado de pesquisar e jogar na tela e, e todas essas coisas. Isso quer dizer, a culpa não é do Google, a culpa é que tem muito, muita notícia, muita informação. Perfeito, perfeito. Sobre a letalidade policial quando o polícia mata, mas eu acho que era 147. Eu acho que é 170, alguma coisa 60. cara. Eu, eu achei informações só que é, é compartilhada. Acaba passando a informação, não um, sei, É um número 176. alto. Cara. O negócio é... eu, achei dois. Eu já vi esse número. 176, pode ser. pode ser. 176, mas aí como eu não. A, a, a... Ah, não consegui achar uma, uma fonte confiável, confiável, acabei não falando, entendeu? Mas eu achei esses números: 115 e 15, é, 556 é, policiais baixados, né? Feridos em combate. É, achei também 147 e 176. É, Acho que é mas, por aí. Foi uma sim. coisa assim, bem absurda mesmo. Então, aí, como eu não, não, não encontrei uma fonte confiável, eu preferi não falando. Botei que eu tinha achado ali que era um portal mais confiável menos, é, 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 menos contraditório né digamos assim Entendi. mais confiável e acabei botando ele no chat botei essa informação pedi Pô, desculpa tá o cara, à galera meu irmão. porque realmente quando eu pesquisei sobre policiais eu hoje é mortos é muito não irmão é tá o cara meu, meu irmão eu quando acho que é tá o cara meu irmão quando eu, eu pesquisei sobre é, mortos, policiais mortos apareceu muita reportagem justamente sobre a letalidade policial e aí passa de centenas de, de pessoas vitimadas, né? Mano Volta, tu enrolou, enrolou, mas não falou sobre a roceira. Mano Volta, tu já fez curso na Miclorins? Não. <laughs> não. Os mais é, antigos isso vão isso aí entender. É mais, isso é antigo. Eu vou pagar é um possível. curso pro Mano Volta é da Miclorins. Gostou existe dessa, ainda, Existe né? ainda? Deve existir, não sei lá. Não, mano. Não, cara. Nós não. da geração, assim, barba branca, Old school. Oh, é. Quando a gente tinha uns 15 gente. anos, Porra. os nossos pais pagavam um curso... De informática pra gente aí, eu aprendi a fazer busca no Google. Tu nunca fez essa porra, não? Mano Volta? Não, na época não tinha nem Google, tinha porra, nem tinha Google, pô. mano. Volta, mano. Volta pra tu achar tem um problema da imprensa, mas também tem que fazer a pergunta certa. É, às vezes o problema tá entre o, o a cadeira e o teclado, mano. Né? Volta micro-linhos, cara que, que tu acha, porra, o bagulho é antigo, né? Faz o pior, pior que existiu e eu fiz, mas olha só, mano. Volta, ó, é guerra na. Rocinha. É, em agosto de 2017 um racha no tráfico local levou a Rocinha semana de churoteio Rogério 157, Rogério Avelino da Silva Rogério 157 foi o pivô do conflito até então era abraço direito de Antônio Francisco Bonfim Lopes o NEM da Rocinha uhum. principal líder da facção ADA certo? então Porra, não sei, não sei porque só o Mano volta e não acha essa porra. Rogério 57 cooptou parte dos traficantes da favela e migrou para o CV. Uhum. Então, ele era braço direito do NEM, mas um pulou. Agora eu sou CV. Como é que é tudo dois? Mudou de lado e vou tomar essa porra. Porque ele já estava ali, ele era ADA e estava tava dominando, né? Porque era contexto do NEM. É, com a perda de território, a facção ADA se associou ao TCP para reivindicar a ação do CV. Então, porra, a ADA ficou fragilizada, falou, TCP, inimigo. Como é que é? O inimigo, o inimigo, inimigo do, do meu, do inimigo, meu inimigo. inimigo é meu amigo. É, isso aí. E eu sou amigo do teu inimigo. Eu sou inimigo do teu inimigo. Exatamente. Então logo eu sou teu amigo. Vem comigo. É, vem comigo. Né? Então foi isso. É... Então foi isso que aconteceu, irmão. Foi o Rogério, em 57, foi para o Comando Vermelho, tentou se estabelecer ali. O NEM se fortaleceu com o TCP e, e teve toda a guerra. É, mesmo preso desde 2001, 2011, como eu tinha falado, nem patrocinou uma guerra pela retomada da Rocinha com o apoio dos traficantes do Complexo do São Carlos, que é, que é TCP. Mas acabou derrotada. A mudança de comando do tráfico de uma das mais rentáveis favelas carioca provocou uma série de outros conflitos nos últimos anos. Foi o caso do complexo do São Carlos no Estácio. Mesma coisa. É, a tentativa de, de invasão deu origem até a um proibidão é, conhecido com apologia ao tráfico nas redes sociais. O MC ainda fala de outras favelas como Cidade Alta, Vigário Geral e tal aí muda o assunto pra, pro Morro de São Carlos, eu tô ao vivo eu tô na frente da câmera, Mano Volta que tá ali nos bastidores, eu poderia pincelar essa porra pra gente, né Mano Volta eu conheço a carinha dele a carinha é o dele. foda da Rocinha ah. vai Mano Volta, quem é o foda porra, da Rocinha? é caralho. o Johnny Bravo foda pra caralho e zona dinheiro pra caramba é, cadê, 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 cadê? A mudança não foi aceita, contudo, por todos os membros da quadrilha, fazendo com que o traficante de lá se associasse a Rogério 157 e buscasse refúgio no morro do Falé Fogueteiro, a área de comando vermelho. Então, expulsaram o Rogério 157, o Falé Fogueteiro. É, e aí, mano, volta. Já, te, já ganhou tempo aí? Agora me ajuda. Bota a câmera e povo vê essa tua carente sem graça. Vai. Então, vamos lá. É... Não é minha, não, guerreiro, é vamos sua, lá, vai. É... Em, sua, em sua defesa, tem que ver onde você parou aí na leitura aí, né? Mas não, é outra nem... reportagem já, pô, não? Não, é a mesma. Pô, por que tu abriu a mesma, mano? É a mesmo. mesma, eu tô lendo já, cara. Ué, você pediu pra eu dar continuidade, tem que dar continuidade, né, guerreiro? Não, mano, dar continuidade ao é assunto. Esquece essa porra, ninguém mais quer saber. Fora se a Rocinha, fora-se 157, Johnny, o caralho, deve. nem caralho e foda-se. Vai, mano, volta, tem o um superchat aí, vai. Vamos lá. O Rodrigo Silveira, boa noite a todos. Uma questão: é, devido a tudo que aconteceu ontem no Rio, será que não está na hora de juntar a PM, a Polícia Civil, Exército, Marinha e tomar conta? Por quê? E, e a política a polícia é galáctica também, pô. Os pode mega... tem que juntar todo mundo, pô. Isso aí não tem a menor dúvida. Porra, você sempre tem que estar tá todo mundo junto. Quando qualquer força não está em sintonia, pode ser que alguma coisa não dê certo. Se na opinião de alguém essas forças ainda não estão juntas, significa que alguma coisa ainda não está funcionando como poderia estar. Então, concordo com. com é, Rodrigo, né? Isso. Eu concordo com o Rodrigo de que essa união tem que ser mais evidente e permanente. Mas eu tenho certeza que as forças já estão unidas nesse projeto. Mas talvez poderia haver algum detalhe que ficasse mais claro para a opinião pública que essa união já existe. Perfeito. Por que, que tem essa, essa omissão assim de, de não deixar claro? Eu acho que talvez exista a, a opinião equivocada de que quando você levanta uma bandeira, quando a outra bandeira levanta, essa bandeira tem que abaixar. Eu acho que existe uma. Eu acho que existe uma certa falsa ou inadequada opinião a respeito de que. Só existe salsicha ou linguiça, porra. É a porra do cachorro quente de volta. Ou você é salsicha ou você é linguiça. Se você faz parte do governo A, não pode fazer parte do governo B. Se você entende que A está certo, então B tem que estar errado. Então, se você entende que o policial agiu certo, então quer dizer que você está contra a criminalidade. E se você der algum tipo de oportunidade para quem está na comunidade, você é contra a polícia. É sempre a contra o b. É, a controvérsia é o que manda. porra, não existe união em lugar nenhum. Então eu acho que existe, eu acho que é fomentado isso. Eu acho que é muito interessante quando existe dois lados. Pô, se todo mundo for do mesmo lado, a gente vai ver de quê? Do que que a gente vai conversar aqui? Se tudo for uma coisa só? Então na verdade sou eu, você e eles são a mesma coisa. Então, no final das contas, eu acho que perde-se tempo. Se todo mundo for uma coisa só, acho que perde o interesse. Eu, na minha opinião é essa. Acho que perde o interesse. Isso aí, irmão. Beleza. Respondido. Fala, mano, volta. Qual é o próximo? O Rodrigo Silveira também. Ele me perguntou aqui se tem na cela do presídio tem algum... Tem algum presídio que pode ter TV, ventilador, alguma mordomia? Como é que funciona o, o sistema prisional? Televisão o interno, né? Televisão tem, cela coletiva tem uma televisão, dois televisores, né, para a cela coletiva e o ventilador tem também. E isso é, existe um ordenamento de acordo com a quantidade de presos na cela, a quantidade que é autorizado ter na cela. Né? Então, existe em algumas unidades o ventilador e a televisão sim, e é autorizado. É autorizado porque é, existe uma coisa que é o direito e outra coisa que é o benefício. Então, uma coisa o benefício pode ser retirado, o direito não. Então, em algumas circunstâncias, existe o ventilador, existe o, a televisão, é prevista essa possibilidade de ter isso. Então, a maior parte das celas coletivas tem ventilador e tem televisão. Sim. E a televisão, o, o controle do que vai ser assistido, o acesso à programação, como é que funciona? Livre? Está lá no final da cela, está lá para cá, assiste quem quem vai mandar o que vai ser assistido lá. Isso não é uma coisa que compete a nós. A televisão está lá, a programação vai ser escolhida porque quem está dentro da cela. O que, que vai passar lá dentro? Não faço a menor ideia. Passa fala Globo podcast lá, irmão? Provavelmente não, porque, porque lá não tem não internet. internet. Sacar. Eu acho um absurdo. Eu acho que a próxima reivindicação da população vai ser o fala Globo nas unidades prisionais. É. Que eles vão aprender muita coisa que eles não sabem ainda. Será? Eu acho que sim. Eu demorei, muita, demorei muito tempo para aprender. Aí quando tu passa lá, coisas. tu fala assim, ó... Oh, eu tenho certeza preso. que eu sei coisas que o preso não aprendeu ainda, pô. Porque você vai aprendendo as coisas de acordo com... A... Aqui na, na unidade você aprende uma coisa. E de acordo com as esferas que você vai frequentando, você vai aprendendo outras, pô. Então, de acordo com as pessoas que eu acompanhei, eu fui aprendendo coisas que eu não tinha aprendido. Então, ainda tenho muita coisa para aprender. Mas eu aprendi coisas que eu... Demorei muito tempo para aprender porque eu tive a oportunidade de ver outras circunstâncias. Então, irmão, mas olha só, o cara tem a TV lá e ele assiste o jornal, ele acompanha tudo o que está acontecendo aqui fora. Pode ver até da Maria Braga para vender receita. É com ele mesmo. Está é, lá autorizado. A que, televisão exemplo, está lá para ele poder ver o que ele quiser. Ó, hoje é dia 24 de outubro, né? Já virou 25 já passou da meia-noite. Mas imagina a população carcelária no Rio de Janeiro assistindo que estavam tacando fogo em ônibus e o cacete, tudo isso, guerra no morro tal, o jornalismo falando sobre liderança, fulano de tal, o que que tá acontecendo, que a polícia tá fazendo uma Eles operação. Eles estão vendo tudo? Eles tão vendo tudo? Tudo. Que isso, cara? Tudo. Só bangum que não tá vendo. Só Bangun que não tá vendo. Por que isso, cara? Porque legislação permite. Porque a legislação permite. Se a legislação permite, acontece. Não é só no Rio, em outros estados também. É porque a legislação permite. Tá. Aí voltamos para um outro assunto que não compete a... É legislação, pô. É, mas dá pra falar, né? Não compete dá, a gente, dá, dá, mas pô. dá pra gente refletir. Falar dá, pô. Falar dá. Dá pra pô. gente refletir. Vamos eu só lá. Não, eu só não posso impedir como policial penal. Sim. Mas refletir, eu é. faço a reflexão todos os dias. Não, porque é o seguinte, cara: qual sentido faz, né? Vamos no mundo hipotético. O mano Walter, ele é chefe do TCP, tá preso, tá em Bangu. E ele manda ali na, na área da maré. Aí ele tá ali assistindo no jornal. Opera... Flávio Dino, ministro da Justiça, mandando apoio da Força Nacional, Cláudio Castro, governador do Rio de Janeiro, falando, todo mundo junto, num esforço de mil homens numa operação na maré. E, uhum. eu, e o cara que é, o Mano Volta, no caso, porque eu não quero me incluir nessa parada aí, né? o cara é, que né? é o líder que tá preso é, lá, né? vendo tudo no jornal. Exatamente. Não que não impedisse de três dias depois, uma semana depois, quando a gente tivesse visita, alguém contar para ele. O advogado contar para ele. Mas precisa ser online, online, meu irmão. Ele vê online. Ele vê online. Tá errado isso aí, meu chefe. Tá, Eu não? acho que não precisava <laughs> ser dessa forma. Que isso? Eu acho que a parte de distração social podia ser de uma maneira diferente. Eu passo um filme lá, Lagoa Azul, cara, alguma coisa assim, porra, né, cara? Um é filme... Gunis, né? Gunis, porra. É mas... uma parada assim, bem atual, né? A é ter, acesso lá... à televisão, a notícia, tudo. O cara vê a cotação do dólar, porra. Eu tô fiz um negócio aí. A cocaína ficou mais cara hoje que o dólar tá alto. Tudo isso. Exatamente. Mais uns cursinhos que o Estado dá de contabilidade, né, para ter progressão de regime, o cara escolhe, o cara se forma em direito. Administração. Administração de empresas. Exatamente, pô. É uma grande empresa. Caraca então, aí, assim, né? o cara vai. Hoje em dia está baixa. Sabe o que está que embaixo? Curso de pedreiro, eletricista, isso aí está embaixo, pô. Garçom. Isso está embaixo. Tem ainda. Tem ainda esses cursos, mas está embaixo. É só para quem quer sair da, do tráfico. Aí fica meio sem graça. Tem de curso de garçom, curso de hotelaria. existe esses cursos que, para quem quer arrumar novos, novos caminhos de. Mas é minoria, né? Tem, e, e tem o de logística também, né, cara? Cara, que bagulho sem sentido você tá numa, numa cadeia que tem líder do tráfico que traz droga de um lugar para o outro. E o Estado fornece pra ele um curso de logística. Logística, guerreiro. Esse nem eu sabia, isso aí é lá na Federal, hein? Tem, então. porra. Na feira... tem. Curso de logística? Ué, o cara pede, porra. meu irmão. Eu queria aprender Porque... sobre logística. Legislação, curso de logística. Transporte. Cadeia de produção Cadeia de produção. Hum. O cara vira quase engenheiro de produção, então. O cara sai formado. Porra! Não, essa é da televisão, cara. Não, eu, televisão eu, olha é Olha só, fora. televisão no Presídio Federal? A televisão é foda. Lá tem? Tem, mas assim, tem tempo que eu não vejo. Lá em Campo Grande eu vi logo quando eu entrei. Não sei o que, que mudou, eu não sei dizer. Mas, no domingo, botava um filme velho lá, o Charles assistia, no pátio de sol, na fora da tem. grade. Na cela não tem? Não, na cela só tem um cara só, pô. Aí tirava essa televisão, cara, via lá. Lagoa Azul, cara. Ficava lá os dez presos lá, bonitinho um do lado do outro, vendo Lagoa Azul. Porra, maneiro. Acabou, tira a televisão e acabou, porra. É mesmo? Ué? Maneiro. Eu tô rindo, não, não é? é Você porque... Tá rindo porque lá é normal. Eu tô rindo e aqui de desespero, cara. Porra. O cara ficar preso assistindo, porra, jornal nacional, debate de político. É... Porra. A, foto, o... dele. a, a fo... foto dele. A foto Quando dele. A foto dele, tem uma situação, aparece a foto dele, pô. Eu tô Ele rindo de foda, meu irmão. irmão. Isso não faz menor sentido, faz é. sentido para quem, cara? Porque é o seguinte, irmão, qual é a pena do cara? Privação de liberdade, já entendi isso. Ninguém tá questionando isso aqui, não tem nenhum sanguinário não. O cara tá preso. Só que você Sabe a ficha do cara, o que o cara representa lá fora. Esse cara tem direito à defesa? Tem, porra. Estamos no Brasil, legislação, cacete. Ele tem um processo criminal para se defender. O advogado dele, com ampla defesa e contraditório, Exatamente. vai fazer o trabalho jurídico dele. Agora, o Estado vai progredir de regime, dando curso para ele de logística, porra, administração de o cara é dono de uma rede, porra, de fachada de, de empresa, de não sei o que, de pra lavagem ele... de dinheiro. Vai oferecer para ele fazer o curso que Eletricista? É... é, cara, é controverso. Talvez eu, eu não esteja Construção com a razão, civil. realmente. função civil? Entendeu? Não, talvez... Ele tudo. Ele não tem interesse. Sim, e assim, o, o Estado também não entra nessa subjetividade. Mas o que eu quero dizer é o seguinte, porra, rapaziada. Esse cara vai se capacitar dentro da cadeia. Sim. E assim seria muito bonito se ele se regenerasse, se ele montasse uma pequena empresa, pagasse imposto pra cacete, quebrasse 90% de chance de quebrar. Pagar funcionário tomar processo trabalhista seria maneiro. Sim. se Ele usar o curso de administração de empresa esse igual Esse processos trabalhistas, como e é que ia pô... é é ser? Como é que, ele... como é que esse cara é... tá rindo de que, mano? Valter. Como é que quer resolver os problemas trabalhistas dele? Como tá rindo de que, mano? É. é do jeito dele, adorei mano. esse cara, meu irmão. É. Ele é bom demais, Entendeu? eu Não preciso falar nada. Eu Olha aí o Mano Walter o Manuval tem o direito de entrar com processo trabalhista. Tem. Tem. Mas na empresa do sujeito, ó, não lá pode, não ser pode, não outra parada. Não pode não, mano. mano ia mano. ser bem, bem cara, bacana, né, meu irmão? Não, que não constrangimento, pode. o cara é dentro da cela pelo estado vendo o jornalista, o governador, todo mundo falando dele, pô, com a foto dele lá, dizendo que ele ordenou. Porque acontece isso muito, ordens partindo de dentro do presídio, da liderança tal para fazer a guerra tal, e o cara tá lá de dentro assistindo. Tá lá de dentro, tá vendo lá. E eu não falei isso, não, pô. Porra, nem falei isso. Falei outra parada. E é desse jeito, pô. É. E às vezes, você tá lá dentro e você vê que tem situações que não são noticiadas que o cara fala assim: Porra, isso não tem nada a ver, meu chefe. Eu não fiz nada disso. Fiz outra coisa. E o cara fala, pô. O cara fala, pô. Não, não fiz isso, não. Isso aí, tão querendo. Isso aí, não. Isso aí é covardia, pô. Fiz isso, não. Não foi eu, não. Foi Fulano. E o cara fala, pô. E o cara fala, pior que o cara fala. É. É. E pra fechar, nessa do, do ladrão falar, porra, aquela reportagem do Fantástico. Mano, volta, procura aí, policiais civis escoltando carga de, de cocaína. O ladrão falou. Caralho, que vagabundagem, meu irmão. Eu perdi 500 quilos de cocaína, entregaram só 220, me roubaram 280. <laughs> chamou a polícia de ladrão. O ladrão. Traficante de cocaína vendo a reportagem. Ele falou, pô, me roubaram. O pô. Polícia, a Polícia Civil, esses policiais, não a instituição, apresentaram 220 quilos. A carga que estava sendo monitorada pela PF e pela PRF era de 500. Aí, ó, tomaram no cu, bem feito. Cadê, mano, volta? Fala aí, mano, volta. Fala no, no microfone, conta pra gente o que, que foi isso. Exclusivo, policiais apreendiam. Não, porra, eu sei ler, cara. Ah, então, pô. É pra tu contextualizar a gente, os, pá, os policiais... quais são as palavras. Os policiais estavam fazendo escolta, né? Ah. Do, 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 do Da, da carga né? de, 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 de. de. De drogas e sendo que eles estavam sendo observados, né? Eles não sabiam. E que as câmeras mostraram que os policiais escoltando o carregamento de maconha depois de negociar com a maior facção carioca. Então, ou seja. Só chegou, foi desviado, que, né? Que pica, né, meu Que pica que, que pica dá até pica pra falar, né? sentou nessa. Repo dia 22 a reportagem, hoje é dia 24. Antes de ontem. Tem é, dois foi, dias. Ah. É recente. E aí, mano Volta, o que, que você tem? O que, que você acha disso? É, cara, primeiramente não são, não são policiais, né? Bom, na minha opinião. São Ficaba... pô, tinha viatura, caracterizada, fardada, é, tudo irmão, isso. Mas aí o cara Quando é... o voto gostou, foi do processo trabalhista. Cara... É. Tu <laughs> viu a risada? <laughs> Porra, ele, ele explodiu. É. Ele explodiu de felicidade. É porque, é. pô, os caras fazem a regra deles, né? Então é. já viu, né? Tá certo. Meu irmão, e aí, tu viu essa reportagem? Fala aí, teu convidado. Porra, de boa. Porra, isso aí é uma coisa inaceitável pra quem acredita na profissão da polícia. Porra, isso daí não tem diferença nenhuma. O cara que rouba a droga do, do vagabundo, ele, ele fez o quê? Ele cheirou? Ele é viciado? Ele roubou 200 quilos de cocaína pra cheirar? esta base. Pra cheirar? Não, pô, ele vendeu para o vagabundo. Ele é outro traficante, pô. Ele é outro traficante. Se eu compro lá na Bolívia. Ou se eu roubo aqui na favela e vendo aqui na, no Complexo da Maré, faz diferença nenhuma, eu sou traficante, pô. Eu compro cocaína para vender, pô. Eu roubo cocaína para vender, eu mas eu vendo cocaína. É tráfico de drogas eu vendo cocaína. Se eu não vendo no varejo, vendo no atacado, que diferença faz? Na minha opinião. Para mim não tem diferença nenhuma, é traficante. Tá respondido não? Tá respondido. Bem direto. Sim. Mais claro impossível? Eu acho que não pode ser diferente, então, entendeu? Na minha opinião, é isso aí. Ó, o, o contexto disso, para quem não sabe, polícia civil, policiais do roubo de carga, escoltando um caminhão. Foi abordado pela PRF. Posto da PRF, abordagem, aí pararam o policial civil, porque estavam monitorando, né? Aí o polícia, carga está prendida, estamos escoltando para levar para a cidade da polícia. Foi tudo monitorado levaram para a cidade da polícia. Depois sai o caminhão vazio e vai embora. A droga foi desfeita, não, não necessariamente na sala da polícia. Negociaram, Mas o da droga negociaram a droga, apresentaram, né? 220 quilos e negociaram o restante por 300 mil. Sumiu a droga. Pá. O caminhão voltou. Vazio. Foi parado novamente aonde? Na PRF. Ué, esse caminhão não tava prendido, o cara tá preso. O mesmo caminhão, mesma placa, o mesmo motorista. Aí fizeram o trabalho todo de investigação e... Senta. E aí, aí na mesma reportagem ainda mostraram o áudio do ladrão falando. Caralho, cambala de filha da puta, a carga carrega de 500. Só apresentaram 220, me roubou 280. tá que pare, eu não Que queria. constrangimento, eu não irmão. Que constrangimento. É isso. Agora, uma coisa que eu questiono, que na minha cabeça está me questionando: por que, que essas notícias estão saindo tudo agora em bloco? Eu acho que tem algum motivo. As últimas três semanas voltou a estar tá na cena as merdas do Rio de Janeiro. Só tá dando Rio de Janeiro agora. É, é pô, exatamente. Rio de Janeiro virou a cidade maravilhosa. Cara, quantas pra as notícias, vezes? Mais notícias. Irmão, maravilhosa de notícias. Quantas vezes esse, esses camaradas aí que tomaram cana já não devem ter feito esse, esse mesmo esqueminha aí? Interceptar a carga, levar o cara, liberar o cara, vender pro tráfico. Ou foi a primeira vez, a Fingir única vez, nos últimos 20 anos que Fingir aconteceu que isso? que estava interceptado, mas na verdade estava só escutando na carga. Pode ser? sei, né? então, pode ser. Então, vai tendo algumas coisas assim, cara em bloco, e, e vão fazendo notícia, e a política vai se mexendo. pô né? Aí muda, muda comando, muda isso, muda aquilo, ano que vem tem eleição. E, porra, se isso aí fosse só na semana mas será que se tiver eleição que será as coisas vão mudar não será que pode ser diferente eu quero dizer o seguinte irmão esse trabalho tem que ter toda semana porque toda semana tem isso toda semana ininterruptamente o ano todo toda semana derruba um diuturnamente né? tem tem quantos polícia na é Sacanais? seis prendeu seis semana que vem prendeu e seis na outra semana prendeu e seis quantos traficantes peixão tá onde Vai lá esse... Tem pouca gente? Exército? Chama, chama os fuzileiros. É uma coisa chama que os muita... Faz tudo. Mas não ser... fazem. Eu te... tenho visto muito pessoal ser preso. Eu tenho visto muita gente sendo presa. Principalmente na parte da polícia. Principalmente na parte. E às vezes eu acho que a população tem uma visão distorcida a respeito disso. Porra, mas. Porra, a polícia sendo presa direto. Porra, se a polícia está sendo preso quer dizer que está sendo investigada. Então, se tá sendo investigado, tá sendo preso, significa que tá tendo atuação nisso daí. Então, é a única reserva que eu peço, é que quando a polícia estiver sendo presa, porra, não acha que a polícia é toda corrupta. Não é, porque tá sendo presa, porra. Sim. Porque se a polícia for corrupta, você pode fazer o que você quiser que nada acontece. Então, é a única reserva que eu peço. De resto... É isso, irmão. É isso. E... e... Que fique claro que assim, é... essas sacanagens não pertencem à grande maioria. Não pertencem à não polícia, é claro. Não e na verdade. E na verdade, isso quando acontece é o que vai sustentando esta merda do jeito que é, pô. Entendeu? Os fatos isolados a gente. Os vezes fatos isolados. Criam mais repercussão, mas não são maioria, né? Não, a repercussão, irmão. Ela mancha a, a polícia perante a sociedade. Sim. Porque quando dá. O que, que é. Nós falamos, né? O cara que tem contexto, que tem referência. É o cara que. deram esse destaque para ele. Né? Então, isso quando sai no Fantástico, o cara que está em casa lá, o trabalhador assistindo. 30 milhões de pessoas num domingo em casa assistindo o Fantástico. Aí você bota 15 minutos de uma reportagem dessa. Você formou opinião Você vê, a gente em sabe? relação à imagem da polícia. Só que eu não tenho problema nenhum com isso, porque os caras realmente vagabundo, tá lá as imagens, não há o que contestar, não tem que passar pano. Uhum. Tá lá, os caras escoltaram a carga, apresentaram menos, tal, tá a polícia, a PRF e a PF estavam acompanhando, beleza. Só irmão, que essa sacanagens acontece há anos. Tanto dos mais policiais, quanto do miliciano, do traficante, e tava um momento de paz onde não mostravam nada. Exatamente. Parecia que o Rio de Janeiro estava tudo azul, cara. Segurança presente e tal, a guerra, não sei o Normal. A guerra comendo, comando vermelho, facção todo mundo. Facção, morrendo todo mundo e... Morreram onde não podia morrer. Na Barra da Tijuca, no quiosque, infelizmente, três médicos. Bum. Operação de mil homens, CDD, maré, complexo. Você falou numa parada assim, eu acho bem bacana, porque assim, as políticas elas vão acontecendo, né? Então, assim, a gente vai acontecendo. As políticas públicas vão acontecendo, as decisões vão acontecendo, as pessoas vão sendo colocadas em pontos específicos. Eu, eu quero falar de uma pessoa especificamente, não, não tem nada a ver com, com política. Tem uma pessoa que o coordenador geral do SAMU, Coronel Sarmento, é do Bombeiro, por acaso é meu amigo, o cara faz um trabalho es... porra, bacana pra caramba lá, porra, ajudou a gente, né, a gente tá com curso agora, ajudou a gente, mais de uma vez, mas é o cara que ele conseguiu de uma maneira tranquila, sem alarde, sem polêmica, porra, fazer uma revolução no, no SAMU, meu irmão, que, porra, eu acho bacana pra caramba. Quem ganha com isso? A sociedade, pô. Mas é tipo o seguro do seu carro. Você jamais vai elogiar a sua, a sua seguradora, pô. A não ser que você precise, pô. Quem é que fala bem do SAMU? Só mete pau, pô. É. Só mete pau. Porra, precisa de uma ambulância, não tinha. Precisa disso, não tinha. Hoje em dia, você não tá escutando falar do SAMU. Então eu queria aproveitar essa oportunidade para falar. Pô, Sarmento, tá fazendo um trabalho espetacular. Você não ouve mais falar do Samu. Pô, que o cara tá fazendo um bom trabalho lá. Então, assim, a gente tá aqui falando sobre diversas coisas, mas, assim, aproveitei pra dar essa introduzida porque eu acho que tem certas coisas que valem a pena. Entendeu? Tem certas coisas que valem a pena para você, valem a pena para mim, valem a pena para a sociedade, pô. A gente... Nós não somos feitos só de pancada, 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 pancada. Tem horas que, porra... Vamos matar essa bolinha no peito aqui? Vou fazer um golzinho, pô. Nem toda. toda Nem toda bola entra no gol, pô. Não é, não é irmão. E assim, esses problemas que tem de legislação, como nós falamos, pô, nós falamos de alguns absurdos aqui, absurdos ilegais. né? O cara progride de regime, o cara vai embora, o cara não volta. O, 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 a televisão, o cara assistindo um jornal. Tudo isso. Legal, o ordenamento jurídico permite. Ordenamento jurídico, e aí, cara, é, o policial ele tem que trabalhar. Pedais, o policial ele tem que trabalhar com todos esses obstáculos e ainda com o um mau policial que se envolve na sacanagem. O policial aqui no Rio, meu irmão, é herói. Porque está tudo contra. É muito ladrão, muito crime, muita liderança, muita arma, muito traficante. É uma legislação que, que não ajuda. É. Dentro da polícia, vagabundo junto, misturado. Meu irmão, e, o, e os, os bons policiais conseguem ainda manter isso aqui no nível que está todo mundo convivendo? E a gente tá tenta todo mundo manter os níveis do aceitável. É. A tá, gente tenta manter, né? Não tá, bem, é, não tá tão aceitável. Tenta manter. A gente é... tenta manter. Isso. Um lado tenta manter e o outro lado tenta desestruturar, né? Sim. Mas e aí? Tentam, né? E aí, assim, é, eu, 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 eu vou fechar esse assunto, cara, é, e vou repercutir o que falaram aqui no chat. O Rio voltou o debate. A Bahia fez muito barulho. E agora o barulho voltou pro Rio. O Rio de Janeiro tá em voga. Mas não tava. Não tá O Rio não. de Janeiro só voltou. Estava abandonado. Depois pô. da morte dos médicos, e repercutiu demais. Mas a Bahia está tendo guerra. O policial federal morreu lá. É, foi para lá, Comando Vermelho tá em peso lá, e eu sei porque eu tenho conversado com muitos policiais da Bahia. Uhum, uhum. E aí Salvador tá bem complicado, né? E aí a Bahia, Salvador tá, é, não tô lá, mas tenho ouvido os relatos. A Bahia tava tudo isso, e agora a cena voltou pro Rio novamente. Só que o que eu quero dar destaque, o Rio nunca esteve bom, só não tava sendo notificado, noticiado. Exatamente. E não estava tendo esse apego do poder público federal, junto com o estadual, de combater de essa tá merda. Pior. Rio de Janeiro está pior do que estava? Não. Há um mês atrás, tá cinco mesmo... meses atrás, seis meses é. atrás? Para gente que mora aqui, tá pior? a mesma coisa. Já estava ruim. Eu ando com o meu colete para cima e para baixo, com placa 762 na frente, no peito e nas costas, pô. Para cima e para baixo, desde que eu recebi. Porque... Porque é sempre desse jeito, pô. É. Há muito a tempo. única coisa é que agora, de repente, estão noticiando, achando que tá melhor, tá pior. Pô, tá do mesmo jeito, pô. Com certeza tá do mesmo jeito. Agora, a diferença é quando você pode tentar fazer algum trabalho a favor de alguma coisa. Então, pode ser que agora a gente esteja conseguindo trabalhar? Pode ser, pô. Então a gente pode conseguir trabalhar de alguma forma? Pode, pô. Agora. Parece que o governo está apoiando? Parece. Agora, eu não sou especialista político, né? Então, só parece. É isso aí, irmão. É, Mano, volta. Tem mais pergunta? Não, tem só a interação aqui do Superchat. Então vai, Mano, volta. Fala aí. Beleza, vamos lá. O Tiago Thiago Cudo, amigo, amigo seu. Porra, Cudo. Gente Cudo. fina de São Paulo. É, boa noite, é, Tiago aqui. Grande honra, general. Fala do resgate dos cursos. Grande abraço. Resgate dos. Resgate e dos cursos. Fala um dos abraço. resgate e do curso. O resgate deve ser de tentativo de resgate preso que eu passei, né? Porque ele sabe dessa parada. É que já teve uma situação que nós vimos em três na Rio Manilha ali e houve uma tentativa de resgate preso né, de, na viatura que a gente estava, né? Então, foi uma situação bem complicada. Uma situação que... Foi uma covardia muito grande. Foi uma situação. Devia ser em torno de 20 a, 25... 20 a 25 caras armados de fuzil. Foi uma situação bem grave. bem Foi muito noticiada na época. Deve ter em torno de. Deve ter uns oito anos isso, nove, não sei. Para o Estado foi uma. Pra secretaria foi uma situação que foi espetacular. Pô, vem essa quantidade de caras. Três homens na viatura, não resgataram ninguém. Porra. O Estado foi foda, né? Mas nessa o Estado hora, não foi foda. Nessa hora o Estado abraça dizendo, pô, o Estado foi foda. É, mas foda, o Estado né? não foi foda, pô. Porque um dos caras morreu, pô. Um dos colegas que estavam com a gente morreu, pô. Um dos policiais. Então é, um dos policiais. Gente... Nós éramos três. Beleza. Dois sobreviveram. Eram 11 presos, não resgataram ninguém. Porra, para Estado foi foda, porra. Mas para gente não foi. Para mim, pelo menos, não foi. Para mim, não foi. Não sei exatamente o que o outro colega pensa, mas para mim, não foi. Eu não vou ficar falando por ele. Para mim, não não foi um sucesso. O sucesso é aquilo que começa e termina com todo mundo bem. Tem que ser um sucesso para todo mundo. Sucesso para mim. Eu sento aqui para fazer uma entrevista com você. Se pra mim foi bom, mas para você não foi, foi sucesso, pô. Pensa da mesma forma. Não, foi não pode ser bom só para mim. Não foi sucesso. Tem que ganhar ganhando. Aí você, teu programa foi espetacular. Eu me arrombei de alguma coisa. É. Foi sucesso. Verdade. Então, assim. Porra, mas como é você... que foi esse contexto aí, irmão? Deixa, deixa, como é que foi essa dinâmica, na verdade? Porra, é, a dinâmica deixa eu história porque... pra quem tá em casa. Vocês estavam no só? Nós estávamos fazendo um transporte de presos vindo Por... da Via Lagos. Por que 11 presos e vindo... só 3 polícias, mano? É o padrão? Não, o padrão era dois. A gente pediu um reforço foi três. Na época era dois. Que isso. Então, a gente veio trazendo da região dos lagos para... voltando para para o centro do Rio. Na estrada, eles fecharam a estrada. E. E eles fecharam a estrada como se se passaram por policiais, entendeu? Então eles fecharam a estrada, o ambiente era totalmente controlado. Aquela falsa não tinha blitz, ninguém. né? Não é falsa blitz, porque a falsa blitz é se as pessoas estão passando. Eles fecharam a via mesmo. É, Rio Manilha, ali, né? BR-101, né? Sei, pô, São assados. Então eles pegaram ali na altura do Garadim, fecharam ali e fingiram que tinha um problema mais à frente. Pô, não vai não, porque tá tendo problema lá, então fica por aqui, que aqui tá tranquilo tava todo mundo à vontade pô as pessoas estavam fora do carro olhando lá para frente eu ainda via aquele espaço criando na via os últimos as lanternas indo embora e criou naquele vão aquele aquele vácuo e eu já joguei meu corpo lá de fora e começou a discussão na da viatura né o que que é o que que não é tal e se foi um acidente se é... Porra, mas criou aquele mal-estar para gente né pô tem alguma coisa errada aí que não está batendo e tal então, quando a nossa viatura parou, a gente já desembarcou. A gente não ficou dentro da viatura. Eles vieram como se fossem policiais, aquele. Porra, ali são quatro faixas. Canteiro central, canteiro do canto, mais as três faixas, assim, vem aquele grupo de três, quatro em cada faixa, assim, mais o canteiro do acostamento, mais o canteiro central. Na conta rápida, assim, passa de uns 24, 26, 28, assim, fácil. Pela, pela conta do que tinha, né? Mais de 20 assim, fácil. E começou aquela discussão que, não, nós somos policiais, pode abaixar as armas, é porque houve um problema ali na frente e a gente não abaixou, né? Até que o momento que eles se cansaram e falaram, porra, não adianta, porque a é tentativa de. Quando começaram a frase, que era tentativa de resgate, que era pra gente se render, nós éramos três. O tiroteio já começou automaticamente, né? Eles não acreditaram. Mas nesse momento eles ficaram verbalizando, vocês abrigados. Eles estavam, eles estavam, a gente estava abrigado, né? Sim. Na em viatura. Em torno da viatura, lá de fora, né? Sim. Tinham dois atrás da viatura e eu na caída no chão do lado aqui do, de outro carro. E eles me perderam de vista. Eles não acreditaram que três homens pudessem não se render. Eles não acreditaram que aquela quantidade de vagabundo armado de fuzil eles sequer tiveram um, um, um porra e se os caras não se render o que, que a gente faz eles acharam que tinha uma escuta e o pior é isso o pior é isso eu ouvi falar que tinha uma escuta da polícia civil já desse cara que quando ele fosse para a rua, ele falando, é para tentar me resgatar, pô. É para me buscar. E quando a gente foi levar o cara na próxima ida dele ao fórum, e na próxima dele ao fórum, a gente levou e ninguém falou pra gente, pô. Então assim, eu posso falar porque minha vida não é videogame, pô. A do Pereira não é videogame. O Pereira morreu. Então esse videogame não valeu. Então, assim, quando aconteceu essa situação aí, eles eram o quê? Rende os caras, eles vão se render, abre o xadrez, depois que me pegar, executa todos da equipe. Esse é a escuta, falava isso, que era para executar todo mundo. Só que o motorista ele não levava a chave do xadrez junto com a chave da viatura. Ele desembarcou, mas a chave do xadrez ficava com ele, pô. E ele não foi um dos caras que morreu. O motorista e eu sobrevivemos. A gente trocou tiro, a gente se movimentou. O outro colega, infelizmente, tentou, mas não conseguiu. Morreu atrás da viatura. A gente trocou tiro do que a gente pôde, da maneira que a gente pôde. Eles, infelizmente, conseguiram chegar na, na viatura, mas eles não conseguiram abrir, pô. Vai abrir como a viatura? A chave não estava lá? Sim. E a troca de tiro ali não conseguiram nos executar todos. Nós não nos rendemos como eles imaginavam que a gente ia se render. E o plano foi pro caralho, porque eles não conseguiram imaginar como é que eles iam abrir a porra da porta da viatura, pô. Vai explodir? Vai dar tiro igual filme. Buscar lá dentro. ele tinha que pegar o cara, pô, não pode atirar lá. Então, a situação foi tiro pra caralho, foi muito tiro, foi muito tiro mesmo. Foi uma coisa absurda a quantidade de tiro. Meio saco de gelo só de cápsula. Então, assim, foi uma coisa absurda mesmo. A viatura ficou toda furada, foi um negócio assim, absurdo. Só um preso que ficou ferido, que foi eles mesmo que balearam. Então, assim, é uma coisa assim que não dá para esquecer. Não dá para aquela, aquela sensação de heroísmo, apesar de todo mundo querer saber como é que foi. Para o Estado foi uma coisa assim, fantástica. Porra, eu tenho os caras foda, três seguraram vinte e poucos e o, e o preso não foi resgatado. Mas na verdade não foi bem assim, né? Porque o colega não voltou para casa. Então, para mim, não foi um sucesso. Caraca, irmão. E então, assim, tinha uma escuta. Tinha um alerta já. Tinha um alerta que esse cara, quando fosse pro fórum, era pra tentar ajudar tudo. Aí ele, pô. esse cara vai pro fórum e colocam só três caras. A advogada caras nas... foi presa depois, pô. A advogada dele foi presa depois. Porque ela estava na porta da unidade. Quem falou que nós éramos três em vez de dois foi a advogada que estava na porta do fórum, pô. Ela foi presa depois, pô. Ela foi presa. Ela foi presa, a advogada foi presa. Que bom. Mas já foi solta já, pô. Brasil, né, cara? É rápido. Brasil. Pô. Então, assim. Mas aí, cara, é... Porra, três para levar palha... um cara que já tá com alerta. Mas esse cara. Era o um, procedimento da um... época. Era o um procedimento da época. E quem é o cara? Dá para falar? Dá, pô. Quem é? Lindo Omar de Oliveira Brandes, conhecido como Dodô. Dodô, Dodô pô. Dodô da reta. Do, do, da treva de do, do Itaboraí. Da reta, da reta de Itaboraí. Ele tava no federal, pô, eu lembro dele. Lindo Omar de Oliveira Brandes. Porra, meu irmão, não sabia disso, cara. É. Isso foi em 2013, né? Achei que é uma reportagem. É, é. é, crise, né? é já tem 10 anos, então? Já? Sim. Eu falei 7, 8, mas eu perdi a referência. É, Itabuaí, pô. Ele é isso, liderança pô. forte lá. É, ele pô. foi presidente federal depois tá disso. Na B7, então pô, Tá na B7, pô. É isso? Ele tá no B7, que é a galeria de liderança do, do Gabriel Castilho lá no Então, porque ele já foi presidente federal. Em 2017 foi, ele tava em Campo Grande. Foi, porque depois Mato disso Brasil. ele foi, depois ele voltou. Que merda, irmão. E tu yeah, passou esse esses... bosta aí. Cara, é. E aí, cara? Tinha, tinha muitos populares aí, né? Como é que foi o. Tinha. O, o saldo aí dessa. Depois disso, vocês se movimentaram, se abrigaram. O, o colega, infelizmente, perdeu a vida. Inferi... E eles recuaram. Assim, o, o Não, porque. Como o cenário não ficou favorável pra eles levarem esse cara, eles tiveram que ir embora, pô. Porque. Já tinham policiais chegando aqui. Por mais que aqui tivesse engarrafado, uma equipe do nós já estava chegando. Duas equipes do nós estavam chegando. E tinham policiais militares chegando pelo lado de cá. Então, apesar da intensa troca de tiro, que eu nem sei se esses policiais militares estavam chegando. Nem sei. Vai chegar. Vai chegar. Os caras do nós eu sei que estavam vindo mesmo. RF. O PRF eu sei que estava chegando. Eles largaram as viaturas lá e vieram a pé pelo acostamento, pô. Se esses caras, se a gente consegue sustentar um pouco mais, ou se os caras decidem ficar um pouco mais, ou se eles chegam um pouco antes, a guerra ficava boa, porque chegou oito caras do nós, pô. Nós éramos dois. Se nós dois seguramos esses caras, pelo menos para não resgatar, com mais oito do nós, a gente tinha é feito uma guerra, pô. A gente tinha é feito uma guerra, pô. E ganhava um monte deles. A gente tinha é feito uma guerra. A gente conseguiu balear uns caras ali, maneiro. Infelizmente perdemos o colega. Mas a gente baleou. Nós baleamos uns caras ali. Só que todos os caras baleados, eles pegaram e levaram, pô. Depois alguns caras foram presos. Não, tranquilo, pô. Mas nós baleamos os caras. Só que não ficou ninguém porque eles eram muitos, eles conseguiam pegar e levar agora dois caras, vivos, vão segurar 20 porrada porra, só se fosse aquele bagulhinho de, de, de filme, né, é, de filme irmão. segura, né agora, irmão, eles eles avançaram até a viatura para tentar tirar, cercaram a viatura e a gente começou a trocar como tiro que você, e recuar aqui. isso, pô. como que vocês conseguiram movimentação, movimentação aqui em volta das viaturas aqui porque eles tentaram cercar a gente, a gente trocando tiro. E a gente foi baleando e a gente não foi baleado. Só que infelizmente o colega, ele teve um problema no fuzil, e ele tentou safar a pane do fuzil e ele parou de se movimentar e conseguiram cercar ele, matar ele atrás da viatura. Nessas movimentações que Sim. a gente fez de atire se movimenta, atire se movimenta, ele deu uma pane no fuzil dele ele ficou tentando safar a pane e parou de se movimentar. Infelizmente, ele foi cercado e foi covardemente assassinado pelas costas, como o vagabundo gosta de fazer, de maneira é, covarde. Exato. Foi isso que aconteceu. E nós continuamos nos movimentando, atirando, nos movimentando até que... Eles decidiram ir embora porque eles não conseguiram acessar a viatura porque não tinha como abrir a, a, a caçapa. Irmão, e essa é uma dor e essa é uma situação que, de todos os policiais, o policial penal passa e o Estado não dá estrutura para ele. Como você disse, esse camarada que, que planejou esse ataque está preso, custodiado com os colegas do Pereira, que morreu. Exatamente. Aí você tem que olhar pra cara daquele verme lá e saber que ele, porra, matou o teu irmão e toda a legislação e o policial penal tem que ter o equilíbrio de lidar Exatamente, com isso. Exatamente, ser profissional No presídio federal, isso. o, o Soriano foi condenado agora no julho, então dá para falar que com toda certeza foi ele que ele já tá condenado. Mandou matar os policiais. Tá lá custodiado. normal igual qualquer preso o cara te mata não é segue normal né e eu tô aqui tem me dar bom dia se tu mandar ele tomar no rabo você responde tortura é mesmo não tô dando exemplo não também é isso tá a ventilação é essa existe a tortura física a tortura psicológica é, qualquer certeza. coisa pode se enquadrar então não você certeza. tem que ser profissional e olhar para aquele cara ali e dar bom dia para ele ou você não precisa dar bom dia mas eu tô dizendo para quem tá em casa entender. De maneira né? filosófica, né? Porque assim, o PM vai lá, Pô, o chagas do gato são foda do BOP, eles vão lá, trocam o por volta para casa, tá dentro do quartel, não tá vendo. Hum. Não tem que conviver com essa. Não a tá Flávia. convivendo com essa. Não essas... eterniza aquele momento. Exato, porra. Agora, você sabe de tudo isso, esse chá que tocou o tio com o que tentou tirar a tua vida que tirou a vida do colega, tá custodiado lá. Sim. E a vida segue normalmente para ele, como se nada tivesse acontecido. Exato. É pesado. Não é para qualquer um, não. Né? E o cara vira e fala. Na... Eu, eu... eu fui no juízo, né? E aí, você consegue... você consegue afirmar que isso daí foi uma tentativa de resgate para ele? Pô, não, Excelência. Vou mentir? Não, pô. Mas como é que você sabe que é para ele? Porque era o único cara de relevância da viatura. O senhor consegue afirmar que era para ele? E não, o áudio? Excelência. E o áudio é escuta? Agora dizem que tem alguma escuta aí, mas eu não sei. Eu ouvi falar, mas ah. é só ouvir falar. Eu não chutei esse áudio não. Ah, tá. Vou providenciar para ver. E ficou Fica por, por isso, isso mesmo. até hoje. É foda. Aí vamos lá. Aí você fala. Eu só falei. Ouvi dizer. Não. Eu não sei. Aí que qual foi a pergunta? Você consegue afirmar? Aí você eu, eu, eu acredito que sim, entendo que sim. Mas então você está afirmando que foi isso? Aí você fala, sim. O senhor sabe que você pode responder em juízo por falta de afirmação de crime, o cacete. <laughs> aí o polícia mesmo com aí. essa pica eu não, não consigo. Não toma seguro. outra. Tomou motivo quase morreu, perdeu o colega e tal. Mas você não pode, em juízo, falar algo que você não pode provar. Exatamente. Mais uma coisa que vai favorecendo pro bom advogado. É, andando pisando em bosta. Tal, não sei quê. Aí é o Andando e pisando em Aí bosta. ninguém entende porque quando, quando, quando viraliza esses vídeos de polícia em audiência, o polícia tá... Oprimido. Pô. Oprimido ali, meu irmão. Acanhado, tem até medo de falar. E o ladrão? Cheio de marra. E o polícia, envergonhado, com medo, e o polícia fala, se senhor me respeite, o cacete toma esporro, pô. É o que o Brasil oferece pro polícia. Vai, mano, volta. Qual é o próximo? Viva é o Brasil. Isso aí. O nosso amigo Hélio, ele já havia falado lá, tinha mandado um superchat para falar da mãe do Zinho, né? Já foi falado aqui. E o George Patriota, boa noite, Glauber. Chama o Correia, Glauber. Temos que dar visibilidade ao cara novamente. Já tá querendo ir Correia novamente, de novo. Cara, Correia. Olha só, rapaziada. Eu. Tá aí dois podcasts sobre o Correia. Correia é sensacional. Tô com ele, tô preocupado com ele. Quero fazer o que eu posso para proteger ele, para ajudar ele. Então, nós fizemos o primeiro podcast. Foi, foi, porra, um fenômeno. O público adorou ele. Tu chegou a ver o Correia, yeah. o policial baiano yeah. aqui? Não tem. Acho que não tem ninguém, ninguém da área que não tenha visto. Pois é. Não tem... Não vi na íntegra, porque não, não consegui, não tive tempo. São dois podcast sete horas. Não né? consegui é, na íntegra. É mas eu vi muitos cortes a respeito sim. dele. É um cara que... Porra, é admirável o que ele falou. Admirável. Mas tão admirável quanto ele ter falado o que ele falou, é ele passar por problemas em função do que ele falou. Isso também é admirável. sim. Parece que ele está com algumas dificuldades. Isso, né? exatamente. São as coisas que ele falou, né? E aí, irmão, quando o moleque veio aqui, mano, volta Walter testemunha, acabou o podcast. Eu falei, meu irmão, cara, eu acho que esse esse ponto vai passar uma perda, irmão. Mas ele é muito consciente, inclusive, o principal ponto onde ele está respondendo, o padre, é que ele fez uma fala sobre o Dino. E nessa fala, inclusive, ficou até engraçado que ele falou. Você tá mandando eu segurar, né? Porque eu faço isso, a câmera agora tá em mim. Mas quando a câmera tá no convidado, eu, meu irmão, segura. Porque eu tenho uma dimensão ali, né? Comunicando aqui, por ser servidor, por ter estudado um pouquinho, eu sei aonde Entendi. o negócio pode bater forte. Mas beleza, aí veio o segundo podcast, cara e um podcast muito bom, cara. Eu não tem nada para falar do correio. Eu sei que eu ele teve o dá... segundo podcast também. Oi. Só, teve o segundo né? podcast. E aí, cara, estão batendo no moleque por conta dessa fala que ele citou o nome da autoridade, né? Que é o ministro da Justiça. É Brasil, né, irmão? E por e por outras falas dele. Né? Essa eu sabia que era da merda, irmão. Que inclusive eu tentei segurar ele. e até fala assim, porra. Tomara que isso dê um corte. que o moleque tava falando do coração da alma, irmão. bagulho veio de emoção, né? O do coração, né? E é o que muita gente. Né? É o que a gente precisa. Que é, Todo, mundo que ouvir, né? Todo mundo quer ouvir, que né? Que Todo mundo o ouvir, moleque... são as vozes do coração. Por isso né? que o moleque é o que é. Porque ele falou que muitos, porra, não conseguem falar. Muitos agem na prudência e tal, não sei o quê, né? E aí, meu irmão, eu tô preocupadão com ele. A pergunta é quando que ele vem aqui novamente, é isso? É, falando para você chamá-lo novamente. Eu tô preocupadão com o Correia. Já botei, pô, toda a estrutura que eu tenho para para poder ajudar ele. Falei inclusive que ele tem emprego garantido aqui no canal, se ele quiser. Só que ele que tá na Bahia, que, que inclusive é um cara que eu um dia gostaria de conhecer pessoalmente, pô. Pois é, irmão. Eu recebi, digo aqui publicamente, digo aqui publicamente pelo pouco que eu vi, seria uma honra te conhecer pessoalmente, viu, Correia? Pois é, irmão. E eu recebi telefonemas de cascudões igual você, sim, com o mesmo sentimento. Pô, meu irmão, quero conhecer esse moleque, esse moleque é eu foda. Eu vou tentar entrar em contato contigo pela internet, viu? E o moleque tá aí, meu irmão. O Brasil abraçou ele, o nosso público abraçou ele, todo mundo só fala em Correia. E eu tô preocupado. Sobre ele vir aqui, sábado eu liguei para ele. Bom, foi, foi sexta-feira que ele deu a notícia que chegou o PAD. Aí a PM, né, tem um regulamento pronto ali para trabalhar, é claro para empurrar e botar na rua, né? Pegou a arma, a farda e, e afastado e não sei exatamente como funciona o regulamento deles, mas respondendo pai de pai da demissão, né? Sim. Então, tem uma chance dele ser demitido é enorme. E essa porra tem tirado meu sono, irmão, porque o cara foi aqui Lá é no meu canal. Mas é disciplinar, não é não, que chama? É, mas vai, aí... Eu é são lá. três oficiais superiores Sim. que julgam e tal. Acho que é conselho disciplinar lá. Então, assim, irmão, tudo isso foi aqui no canal, né, cara? A gente quer entregar conteúdo de qualidade, quer deixar uma marca na sociedade. Informação, né? Quer deixar uma marca de reflexão, né? Quer mostrar o quanto é difícil ser policial no Brasil, mas eu, o preço disso não pode ser nenhum policial perder a farda. A gente não quer isso, né, cara? Então, é, tamo todo mundo aí fazendo cada um no que pode. Bom, eu posso falar por mim, né? Eu falo diretamente com ele. Então, no, no sábado eu liguei para ele. Falei, meu irmão, cara, tu, tu não me deixa sem informação não, cara. Eu tô aqui preocupado contigo. Ofereci ajuda para ele e convidei ele para vir aqui no canal. Aí ele falou que não dava para vir essa semana e tal. Então, quando que o Correia volta aqui? Tô tentando. Porque eu sei que é bom pra ele. Né? Eu sei que é bom pra ele. Ele tá lá no Instagram, tá fazendo as lives dele. Quem quiser seguir o Correia, é, eu sempre esqueço, é DPG. DPDG. DPDG Diego. Diego. DPDG Diego. E aí eu falei, irmão, vem pra cá. Porra, já tô seguindo esse cara, brother. É ele, porra. É ele. DPDG Diego, pô. Nome, tá feio também, do pô. nome feio também. Cara, caralho, nome feio que era ele, pô. Eu falei pra ele mudar essa porra, mas ele não me escutou. Porra, DPDG... tinha que ser soldado o Correia, mas acho que o soldado também não pode a PM bate em cima. DPDG Resumindo, Diego. Resumindo, irmão, mano. Correia veio aqui no segundo podcast. O público, meu irmão, ficou todo mundo tentando ajudar o Correia. Ofereceram, porra, do, fazer uma ajuda a ele, do Apix pix e tal. Ele não aceitou. Aí, o que, que eu pude fazer naquele momento? Rapaziada, todo superchat é do Correia. Bombou de superchat, irmão. Boa, Bateu maneira. todos os recordes do canal, eu nunca vi tanto Baleiro. dinheiro de superchat. Maneiro. Pegamos o superchat, eu peguei o superchat, toma, Correia, vai pra casa. Só que isso, perto de um camarada correr o risco de perder o emprego, é o quê? Não é nada. Então eu falei, irmão, volta ao canal, o público do canal já te abraçou. Se tu puder vir, o canal tá de porta aberta. Aí falei pra ele, ó, quer vir quinta-feira? Eu banco a passagem, tu vem, em cima da hora mesmo. Aí ele falou, porra, Globo, calma aí, minha cabeça tá, porra, não sei o que e tal. E aí ele não vem essa semana. Falei, ó, o público vai, porra, te ajudar, vai vai, vai mandar o pix, você vai ter a oportunidade de explicar, de contar. E eu também quero, meu irmão, fechar esse capítulo. Eu quero te receber novamente. Nem que seja, meu irmão, pra você se defender da, da, das coisas que você tá passando, né, com assessoria jurídica e tal. Porque, sim, meu irmão, teve o capítulo 1, que ele, porra, falou do, do Dino. Teve o episódio 2, que foi, porra, melhor e mais forte, mais impactante do é que mesmo? o primeiro. O moleque é fenômeno, mano. Ele é. Ele fala bem. Só né? que, que, cara, de coração, depois né? desses dois episódios, a notícia que chegou o Glauber e o público é que o moleque foi empenado. E eu quero ele de novo aqui para tentar fazer mais, porque eu não quero ficar com a sensação que ele veio aqui duas vezes e se atrasou, pô, entendeu? Entendi. E eu tô com ele, irmão. E eu quero receber o correio aqui. Eu já falei direto com ele, mas respondendo. Espero que ele venha aqui. Acho até que ele não deve estar com tempo agora. Mas é. gostaria de conhecer, viu, É porque cara? também, meu irmão, o nosso, qual é o nosso problema? O, a gente tá em outro estado, né, cara? O cara tem que vir aqui, né? Tem que ficar um dia fora de casa. Aí o cara, porra, de repente, né? É, uma coisa é, pô, você, porra, próximo vem aqui, tá aqui. Agora o cara tem que pegar a passagem, um avião. Até pro canal é ruim, né? para passagem em cima entendi. da hora é caríssimo. Mas é isso. Eu espero que o Correia venha pra gente ajudar ele. O máximo, e eu falei pra ele, irmão, ó. Eu sei que não paga, mas eu, eu, eu não sou o dono da polícia. Eu não posso né, te dar um emprego de polícia. Mas o canal fala que tem Mano Volta, agora tem Mano Volta em Correia. Dificuldade tu não vai passar, cabe mais um. E Mano Volta dá um remolho do caralho, dá um golpe de estado no Mano Volta, <laughs> e toma o lugar do Mano <laughs> Volta. Mais um, golpe, um emprego, irmão. Emprego tu tem. Eu sei que nem se compara, né? mas tu fica no canal com a gente. E é isso, irmão. Isso tudo é muito... Hoje é terça, isso foi sábado. Então, estamos esperando. Assim que der, vou trazer o Correia novamente, se ele puder vir e quiser vir. E é isso, meu irmão. E tô aqui com o coração apertado, e preocupado certo. com ele, e vai irmão. vai dar certo. Tenho certeza que vai dar certo. É, irmão. O moleque é... é... O moleque é... é diferente. A gente tem que cuidar dele. A gente tem que todo mundo... E, porra, você é sabe o quanto isso é sensível, né? Sim. Porque o que der nele dá na gente também. Mas já na sexta-feira eu postei lá e falando, irmão, tô contigo. E a gente sabe qual é o poder da covardia, né? Qual é o objetivo da covardia? É, do mesmo Não jeito. É que... puxar a orelha dele, né? Cara, do mesmo jeito que podem mas... machucar o Correia, é o jeito que vão machucar o Globo também, porque eu também sou servidor, também tenho matrícula. Tá entendendo? Tu também, mas no caso, né, com o Correia, era eu e ele, né? Sim, claro. Então, meu irmão, agora. Tô com ele. Tô com ele. O canal tá aqui. Se ele precisar vir aqui 10 vezes, ele vai vir aqui 10 vezes. Se eu precisar pagar a passagem dele 10 vezes, eu vou pagar as 10. E no que eu puder fazer nos bastidores o que tiver ao meu alcance, ajudar com, com dinheiro, com, com é, aconselhamento, com advogado, eu vou fazer. Sozinho não vai ficar. Certíssimo. Parabéns. É isso, irmão. Parabéns pela postura. Mas eu tô bolado. Esse canal tem 305 episódios contigo. Não tem ninguém que se empenou aqui. A gente tem responsabilidade na hora de fazer o corte, a gente toma cuidado. Eu vi uma outra crítica isolada, assim, que eu falei que, porra, postei preocupado com ele, e alguém falou assim, porra, estranho vindo de alguém que que foi quem provocou tudo isso. Não, pô, não provoquei tudo isso. O cara veio num canal, canal grande, tem visibilidade, que tem público, repercutiu. Mas ninguém provocou isso, né? Não, acho que não, pô. Entendeu? Mas eu sei que isso são críticas isoladas, mas que, que me deixa chateado, porque eu não quero que ninguém se machuque, irmão. Entendeu? Eu quero que todo mundo venha aqui seja exaltado. Que a sociedade dê mais valor para o policial. Fazer informação, né? Que entenda o que é ser policial no Brasil. Que o policial carrega as dores da sociedade junto com ele. Que a isso, merda que é. Que isso prejudica a família dele. Que o policial muitas das vezes perde a família. Perde a, o psicológico. Pô, deixa eu falar uma parada em relação a isso. Vida, por Posso por falar uma parada em relação a isso? Legal pro teu público aí. Cara, impressionante como as ordens se invertem, pô. As ordens se inverteram. Pode pegar esse outro copo que tá aí também, por favor. As ordens se inverteram. Tem minha filha aí, ó, de 14 anos, tá aí. Eu sempre, filha, quando chegar me avisa, quando isso me avisa. Ela sempre, eu sempre me preocupei muito com ela e sempre foi eu que, pô, filha, me avisa quando chegar, quando chegar na escola, quando chegar na escola, quando subir o prédio, chegar lá em cima você me avisa. Sabe o que eu percebi? Que eu só me dei conta agora há pouco tempo. Que já tem um tempo que ela vira pra mim, pai, eu deixo ela em casa. Pai, quando você chegar em casa, você me avisa? É, mano. A ordem se inverteu, pô. Porra, irmão, deixa eu te falar. Um... Já tem algum tempo que eu já fazia isso, eu não tinha percebido. E todos os dias que eu deixo ela em casa, pai, assim que você chegar em casa, você me avisa? Pô, eu aviso. E eu ontem eu esqueci, né, filha? Por causa da correria de outras coisas que aconteceram. Mas eu sempre aviso. Eu agora, eu sou a criança e ela é que toma conta de mim, pô. Porque ela tem. ela Hoje em dia, ela já tem consciência do que é ser polícia no Rio de Janeiro, pô. Ela sabe que eu posso deixar ela em casa e não chegar em casa. É pô. foda, mano. E eu, por respeito a ela, sempre aviso. Pai, ô filha, já tô em casa, tá? Já tô em casa. Filha, já tô em casa. <laughs> Nesse caso. Porra, eu tenho que dar satisfação, pô. Não importa se ela é minha filha. Lógico. Porque é a tranquilidade dela, porque Porra. ela tem perfeita consciência da merda que a gente já se envolveu, pô. É, mano. Imagina o peso pra ela com 14 anos. Porque ela viu a quantidade de cagada que já aconteceu na minha vida, pô. Mano, é foda. E assim, é... Isso, esse fardo não é só do polícia, mano. É da família, é da toda. família toda. É da família toda. Era é a tua menina de 14 anos. O Correia. filhota. Ó, oh, é, cara. Pra isso aí. sempre, viu? E isso é muito bom, cara. Quando o polícia tá forte assim com a família, eu fico mais aliviado. Porque isso dá sentido na vida, mano. O problema é quando o polícia tá, porra, brigado em casa, se separando, porra, com mulher na rua. Aquela carnaval todo que a gente sabe como é que é a vida do, do, do polícia que não tá conduzindo tá as coisas. Tá meio desorientado certo. ali, tá meio perdido Esse polícia carnaval, daqui é. a pouco se mata, esse polícia faz merda na rua, enfim. Mas voltando nesse ponto, a menina do Correia tem 12 anos. Voltando a falar do Correia, fechando o assunto Correia. E aqui no podcast, mano, volta Walter lembra? O público que assistiu vai lembrar? Ele viu a mensagem da filha dele mandando assim: 12 aninhos, mano. Pai, toma cuidado com o que você tá falando. Hoje na internet tem muito cancelamento e muita perseguição a responsabilidade a consciência de uma criança de 12 anos preocupada com o um pai que é polícia que sabe que o pai sofre, Está meu irmão. querendo cuidar, pô. Hoje em dia nossos filhos querem cuidar da gente. E a sociedade e as é autoridades não. Eu só agradeço ela querer cuidar de mim, porque é. a tendência é que ela continue fazendo isso e daqui a pouco eu vou precisar mesmo. Então, é por isso, enquanto irmão. é só para atender. É isso, irmão. É foda. Tamo junto, irmão. Meu irmão, estaremos aqui enquanto Deus permitir. Enquanto esse canal existir, nós vamos, aos pouquinhos, conscientizando. E você me permite te fazer uma surpresa? Permito, pô, pô. Queria te entregar uma parada. Ah, show de bola. Pode Qual ser? parada? Pô, uma parada aí. Porra, não... Ah, Obrigado, presentinho, pô. pô. Aí sim, mano. Não é... Não, eu sei que não, você não encerrou nada. Porra. Mas eu acho que é pertinente. Cadê, pô, eu mano? Eu queria te, te entregar essas... É do meu grupamento, o brevi, a manicaca e a bolacha Porra, que a gente chama meu irmão. do grupamento do agora eu vou te fazer tática, a... GIT. agora eu vou te é fazer um, uma um um presente meu para você, meu irmão muito obrigado cara eu vou te falar uma coisa meu irmão você me, tor... me tornou um cara feliz hoje viu que bom gostei irmão. fique à vontade meu irmão gostou mesmo gostei mesmo tá eu vendo aí, tenso, aí mano Paulo. e tava aqui tenso, ó, parceiro, ó aí mano olha aqui tava irmão. Tenso, hein. ó Tô arrepiado ou não tô? Tô arrepiado, ó. Lá ele, tá? Tô arrepiado <laughs> com outro homem aqui, mas é irmandade. Meu irmão, o maior valor desse podcast, para mim é isso. Eu tô falando total de coração. É brother. Por que, cara? Porra, de coração, foi bom eu, pra caralho. Meu eu, irmão. meu irmão, eu quero que meu convidado saia daqui, cara, e leve a gente no coração como amigo. Isso aqui que tá acontecendo, a tua menina tá aqui ao vivo hoje junto com a gente, né? Ela tá ali olhinho, brilhando, o orgulho do pai. Tua família. É só para isso que serve. Seus amigos. As pessoas que vão te assistir, que não te conheciam e vão te encontrar na rua e vão falar: porra, meu irmão, obrigado. Aquilo que a gente nunca teve, mano. A gente não, eu nem me incluo nessa porra, eu cheguei agora. E Nem mereço. Mas tu pega um sub de polícia, meu irmão. Sub bom, 30 anos de polícia. Anda na rua. Ninguém valoriza, meu irmão, tudo que o cara é, fez. Sim, muita gente pediu, porra, manda um abraço. Pô, se eu for mandar abraço pra todo mundo, eu vou esquecer de alguém. Não o você cara, nem viu. meu irmão. Porra, meus amigos catingueiros, meus amigos de curso. Porra, manda um abraço lá, pro, porra, pro SEAC. Porra, valeu, SEAC. Pô, primeiro SEAC. Pô, fui lá na PM do Rio Grande do Norte, tem uns amigos lá foda, Pô, meu irmão. E os tu então são tem um abraço eterno, pro Brasil irmão. todo, cara. Tem abraço pra caramba, tem muito curso aí, os a galera do coespe porra, meu irmão, é muita gente para dar abraço. Porra, todo mundo do Brasil inteiro sinta-se abraçado, de todos os estados, todo mundo, porra, de todos os estados me deram esse abraço hoje pela, pelas redes sociais, porque sabia que eu vim aqui porque você é um cara extremamente conceituado no meio da rapaziada da polícia. Que bom, irmão. Então assim, eu tenho essa porra, preocupação eu que também eu vim aqui, todo mundo, caralho, meu irmão, você tá indo num lugar, porra, um abraço para ele. Parece até que. Porra, top, meu irmão. Top oh, demais. Teve uma vez Todos eu... estão abraçados, viu? Ó, oh, teve uma vez que eu liguei para a polícia, uma, uma colega, né? Policial feminina. Aí eu falei, pô, parceira, tudo bem? É o Globo, cara. Não sei se você conhece o trabalho, mas queria te convidar para lá no podcast. Como eu não conheço? Eu tô falando com o Jô Soares da polícia. <laughs> o Jô Soares da polícia. Porra, o Jô Soares. Tipo assim, o Jô Soares é um velhinho gordinho, né? Mas assim, eu, eu entendi o carinho, foi a Pamela, no caso, né? A Pamela da PRF. Eu achei isso do caralho, irmão. Pô, tipo assim, do... porque o Jô Soares é referência em entrevista, né, porque, cara? O Jô Soares assim, é, é, é uma bacana, autoridade. É muito bacana quando a gente consegue ser convidado pra conversar com alguém que a gente já admira o trabalho. É. Entendeu? Porra, eu tive, tive essa mesma felicidade. Eu só fui mais comedido, por. Porque você ser convidado para conversar com uma pessoa que você já admira o trabalho, que Fico você feliz, vê que tanta irmão. gente que você admira também conversou com essa pessoa. Pô meu irmão, só faltava a gente se conhecer, pô. É isso aí. Irmão. A diferença é que dessa vez foi ao vivo, pô. Tá Muito sendo bom. ao vivo e um ao vivo que vai ficar registrado aí. Agora, a porra toda que a gente falou. Agora eu vou te aí, falar porra. uma parada que eu lembrei agora. Ih, caralho, fodeu E que de repente... É aí que eu me fudo? De repente, você Porra. tava nesse grupo aqui, nesse, no JIT, eu vou te contar um caso, eu novinho, no, no, no presídio federal, aí nós fomos fazer uma escolta, aí tinha uma força de tarefa, FTIP, no mesmo, no mesmo aeroporto, e, e tinha os guerreiros do JIT. Meu irmão, eu olhei pra que, aqueles caras, eu paguei um pau do cara, eu falei, meu irmão, que maluco padrão, cara. Nosso nosso grupo é diferenciado Os caras foda é diferenciado, nosso mano. Nosso grupo é extremamente diferenciado. Que que eu fiz naquele momento? 300 pessoas, se tiver dois ali, você vai olhar para os e... dois os caras Meu são diferentes. Meu irmão, olha não só. Não tá exagerando não. Não tá não. É desse jeito mesmo. Talvez você até podia estar tá lá. Isso foi no em Manaus. Meu irmão, nós a gente estava no, no avião da FAB, né? E aí tinha a tropa lá de vários estados. Eu olhei aquele irmão com o do GIT, cara. Falei, meu irmão, os caras são muito padrão. É, e, diferenciado tipo assim, pra caralho. Os caras são é igual você, assim e tal. E eu era um menino, porra, 2017. Fala meu irmão, você os pode caras ficar são foda. Horas, o cara não perde a concentração, que que eu fiz? ele fica ali concentrado o tempo que, que ficar necessário. Eu, eu, porra, eu, porra. O cara finge que não tá cansado, finge, que, o não federal, pagar, né, finge que não Eu sou federal, né, irmão? Eu federal, a oh, nossa, né? Aí eu quietinho ali que não novinho, eu. novinho ali, né, porra. Cheio de vontade de ir lá pra falar com os caras, né? Mas fiquei na minha, né? Não falei. Então, o que eu quero te dizer? Admirei demais os caras, mas nunca tinha tido contato com os caras. E hoje eu tô aqui contigo, tu me rendendo a sua homenagem. E, pô, eu desde sempre admirava vocês por, por aquele momento que eu tive a oportunidade lá atrás. Então, para mim, receber isso aqui do JIT me, me remete àquele moleque novo que tinha acabado de chegar, que hoje, pô, eu já não vou mais fazer pegar carreira, porque eu tô aqui num podcast. E o porto? Cara, foi lá em Manaus essa Ana, parada, né? eu não sei o nome, porque tava tendo aqueles problemas lá em Pedrinhas e não sei ah, aonde. Tá. E aí nós fomos nós da, do presídio federal, a nossa escolta era para levar a liderança pro presídio federal. Entendi. E vocês eram para intervir lá no, no presídio. Entendi. Essa não tava não. É. Tio uns maluco, porra, muito padrão, cara. Então, cara, fico muito feliz. Porra, um abração para todo mundo do JIT aí do Rio de Janeiro. E é isso. Eu estava falando de uma outra coisa, cara, que eu esqueci. Ah, sobre o valor dos convidados. Então, meu irmão, estou muito feliz, cara, especialmente pelo teu carinho, pelo conteúdo que tu entregou aqui, pela excelente oportunidade de conversar contigo. Esse canal. Tem que ter essa energia diferente, meu irmão. É o que eu mais. Pra mim, foi bom pra caramba. É o que eu mais valorizo. É o que eu cobro desse moleque aí, mano. Volta fala que todo dia que é final de Libertadores, final de Copa do Mundo, a gente tem que vibrar, tem que fazer um conteúdo diferente. Com todo o respeito aos outros colegas dos outros podcasts. Você é um camarada que já foi em outros podcasts. E eu faço questão de seguinte: que aqui seja diferente. Né? Não estou dizendo que a gente é melhor, nada disso. Mas aqui tem que ser diferente. Para que o nosso público que te assistiu lá. Assiste aqui também. E quando ele assistir aqui, ele vai falar: Caramba, meu irmão, teve um. O, o, o Oliveira, o general. Porra, eu me amarrei lá e aqui me amarrei mais ainda. O cara é mais do que aquilo que eu já tinha assistido no outro. Então, essa é a nossa vibe, irmão. Então, eu acho que a missão foi cumprida. Mais uma porra. vez, vamos rasgar vamos cedo caralho. aqui, que eu porra, tô feliz. Valeu. Tu, valeu, é meu, tu é meu irmão de polícia penal. Então, essa parada aí, é, Oliveira, faz o golpe pagar 10 de punho cerrado. Porra, só 10, guerreiro? Caralho. Me respeita, porra. Oh, só 10? 10 é pouco, 10 paga o Mano Volta, porra. Aqui é na vibração, <laughs> meu irmão. A terra vai tremer. Nós vamos movimentar a terra aqui quando eu cair de punho cerrado, oh, porra. É fazer o planeta girar, porra. Planeta girar, é isso aí. É, mano, volta, acabamos? Fechamos? Tá bom, fechamos, fechamos sim. Irmãozão, essa câmera tua com esse olhar aí, meu irmão, sincero, manda suas palavras aqui para quem tá assistindo a gente. Eu queria agradecer, porra, não só a equipe, não só o Glauber, não só essa. Porra, a equipe aqui é foda, tá? Vocês que não sabem, a equipe aqui é muito foda. Agradecer minha filha que veio comigo e tá aqui. Agradecer a vocês que tiveram essa oportunidade, tiveram essa paciência de ficar aqui escutando a gente, trocando essa ideia de amigos. Porra, queria, não tenho como deixar de agradecer. por Fabão da Arte que me presenteou com essa blusa bacana. Vocês que gostam, porra, Fabão da Arte Mil lá no Complexo Bangu, essas camisas transadíssimas que sempre me dá esse apoio. Não tenho como deixar o Diego da Mainardes, equipamentos táticos que porra me dá um apoio e dá um apoio absurdo para para a galera que trabalha nessa parte tática e precisa de um equipamento de qualidade. Hugo da Arroio, Arroio Calçados, pô, turnos de extrema qualidade. Não, Nunca vou deixar de falar desses caras, porque apoiam não só as polícias, todos os cursos que eu vou, eles estão sempre apoiando os cursos que eu tô indo. E muito obrigado a todos. Galera, boa noite. Espero que vocês tenham curtido o conteúdo e tenha acrescentado de alguma forma na vida de vocês. Muito obrigado, minha boa noite e até a próxima. E e honra. Meu irmão, muito bom. Tu falou da camisa aí dos camaradas que te dão apoio. Quem quiser comprar essa camisa aí, compra onde, irmão? Você sabe dizer qual o site? Eu eu recebi do Fabão da Arte Mil, né? Arte Mil, então. Arte ó. Mil em Bangu. Dá moral aí pro, pro camarada, né? Camisa maneiríssima. E olha isso, camisa top, brother. Porra. Muito bom. E olha só, irmão, tu falou de. Eu falei isso contigo mais cedo. Isso não é o mais importante. O mais importante é o conteúdo. Sim. Mas pra te. Ti, tipo, todas as deferências e, e com a forma de prestígio pra você, são quase duas horas da manhã e, e a gente que tá isso, com brother? quase mil pessoas assistindo a gente ainda. Tá de quase duas horas da Essa manhã. Nessa hora? Exatamente. Porra, legal. Mérito todo seu, irmão. Porque foi o teu conteúdo, a tua experiência que fez isso aí. Pô, valeu, então, galera. Brigado. Vai pra casa com mais esse sentimento bom de alegria, porque porra, o conteúdo foi sensacional, o canal abraçou, todo mundo tá feliz. Porra, valeu, galera. E até agora, com quase mil pessoas, não é todo dia. Então, meu irmão, parabéns. E é isso aí, meu irmão. Sorriso no rosto, sempre. Mas tem dia que esse sorriso tá mais, mais vibrante, né? E principalmente. Com um convidado com tanto carinho com o canal, apesar das nossas preocupações, como eu falei com o Soldado Correia, é preocupação minha, é preocupação do canal. É... Eu já estou ficando um pouco mais acostumado, porque eu, a gente vai passando, nós estamos aqui cinco episódios, e eu sei que tudo vai passar, que a gente tem que pô, seguir, e enquanto eu estiver vivo, enquanto eu estiver com o canal funcionando, os polícias vão brilhar aqui, é minha missão. Eu não poderia fazer 10% na minha carreira do que eu posso fazer aqui no canal. Sei que quem se incomoda tem isso em mente, que é mais fácil de repente acabar com o canal, automaticamente acaba com, com, com os policiais aqui tendo esse prestígio de quase uma hora da manhã Puta que quase pariu, duas horas, horas da manhã tem mil pessoas. Porra. Então, essa é a força do nosso canal precisamos de vocês, continuem firme com a gente, porque nós continuamos firme desde o primeiro dia, com os mesmos princípios, com os mesmos valores, honrando os nossos heróis, tratando com respeito, proporcionando uma noite agradável, para que no mínimo, no mínimo, a família dele saiba exatamente quem é o pai, o irmão, o filho. A gente faz isso aqui. E a sociedade, através do nosso público, reconhecendo isso também... Nossa batalha está sendo vencida. A guerra é muito maior do que isso, mas a gente está vencendo a cada dia as nossas pequenas batalhas. Então hoje foi o episódio 305. Globo, cala a boca, quero dormir, vai dormir, eu também vou. Eu sou o Fala Globo. Você tá no Fala Globo Podcast. Tamo junto e fala Globe!